Fala, galera! Esse é o Charla Podcast aí. Tranquilidade, beleza? Tudo certo, irmão? Faz o seguinte, ó. Já tá ligado que para cada resenha aqui você só chega dando o like, né, meu parceiro? Então, ó, voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver, para mais gente aparece. A nossa resenha de hoje promete, irmão. Já rolou um programa aqui antes. Eu <laughs> vou ter botado no ar, meu parceiro. É o seguinte, ó. Voadora no, no peito do like. Seguinte, vá mandando o seu comentário também. Eu tento ler vários comentários aqui, mas vou te dar uma dica na moral, meu parceirinho. Seguinte, ó. Manda o chat tá? Mandou o superchat ali todos, qualquer valor, mandou o superchat agora. Eu tô lendo aqui no ar. E outra parada, você ainda ajuda o canal, né, cara? Não é de graça essa parada aqui, então manda o superchat aí para você dar uma moral pra gente, beleza? Seguinte, siga o Charla Podcast nas redes sociais, arroba Charla Podcast no Instagram, arroba Charla Podcast também no Twitter. E mais, estamos atrás aí dos 100 mil inscritos. Quando a gente ganha 100 mil inscritos, o seu João YouTube manda uma plaquinha pra gente que a gente quer botar aqui no cenário. É, irmão, é. Então é o seguinte, ó, já estamos chegando. Se inscreva no canal e ative o sininho para você receber as notificações. Se inscreve aí, não custa nada, meu parceiro. Eu sou Bruno Cantarelli, cola lá no Instagram ou no Twitter, arroba Cantarelli Bruno. No meu lado meu parceiro Betão Beto Júnior aí, Betão. Exatamente. Qual é o seu Insta, irmão? Meu Insta, o Nossa, arroba charla <laughs> Underline Beto arroba charla underline Beto Jr. Tu veste a camisa, guerreiro. Eu vesto a camisa, só isso isso. Que charla, hein? Porra! A Charla off tava bombando é. aqui. Isso. Nossa. Nosso Miguelzinho era um dos principais Os... atores é, aqui da parada, irmão. O dos protagonistas, né? <laughs> é, é muita não. história, cara. O garoto Pô. é muita história. Então, é. assim, aguarde, porque essa charla aqui a gente vai. É deixa deixar o Maxilar dolorido de tanta gargalhada. No... <laughs> a gente vai daqui, porque o cara é muito autastral, irmão. É. Isso aí é do caralho. Show de bola, galera. Ó, de novo, like, voadora no peito do like. Chegou na live, já dá o like aí. Se inscreve no canal. Beleza? Certinho? Tamo junto, cara. Seguinte, hoje com a gente aqui, cara da ativa, Guerreiro. Exatamente. Vai estar tá aí, né? Daqui a pouco ele vai falar um pouco Tem mais sobre o ano 2022, que vem, vem para cima. Vem que vem. E o seguinte, cara, atuou num dos melhores times da história do Fluminense, campeão brasileiro. Vamos falar muito pô. sobre isso aqui, campeão brasileiro, finalista de Libertadores. Libertadores da América. cara é fera, habilidoso e ainda Gente boa demais, Pô, irmão. Irreverência, que, que falta no futebol, né? A tá falando sobre isso aqui é. antes de entrar no ar. É. Vamos falar em On também isso. sobre essa irreverência que, por exemplo, o Michael tem representado hoje, aí, Isso né? aí, cara. Palmas pro Tartar que tá aqui Não com <laughs> Resenha ele... monstra. E aí, Tá, beleza, irmão? Uma honra pra gente receber você aqui, cara. Porra, Tamo junto. A honra é toda minha, amigo. Porra, a gente já, já tava nessa entrevista aqui. Podia já tá dessa mas... no ar, já, já, né? Já podia continuar. <laughs> é só continuar esse bate-papo é. aí. Eu tô agradecido mesmo aí por ter me prestigiado, né? O Miguel já tinha falado comigo. Eu tô bastante contente pra gente poder desenrolar esse papo. Pô, oh, com certeza. Já, Como já é que tu Fala aí, Betão? qual é o objetivo da parada aqui? O objetivo da gente é, porra, <laughs> soltar pra galera que é inscrita do canal, que tá acompanhando agora o podcast, essas histórias de bastidor, né, é. cara? E principalmente. Sempre o um grande jogo, sempre a grande conquista, por trás é o mais interessante, são as histórias que construíram aquela conquista, ou às vezes até uma derrota, como para a LDU. Tem muita Sim. história. É, a gente aqui, trouxe aqui o doutor Celso Barros, contou histórias daquele momento, daquele ambiente. Todo grande jogo, todo grande momento tem histórias incríveis e a gente tem esse interesse. Né? E tem dado certo, né? É, a galera, a galera tem falado muita coisa aí. Exato. Já tem gente chegando aqui, ó. Um abraço pro Bernardo Rodrigues. Boa. O João Vitor também já tá na área. Leandro Ricardo, mó galera elogiando o Tartá, que volta pro Fusão, Tartá jogou demais na época. Era Coringa do Flu, pô, pô brabo demais, joga muito. O João Vitor tá falando, o Bernardo Rodrigues também. O Leandro Ricardo, Leonardo Soares, a Luana Oliveira, Vanessa Soares também. O Pedro Henrique, cara, muita gente já chegando, vai mandando o seu comentário que eu vou lendo todos, vão aparecendo aqui no meu celular. Eu vou lendo aqui. Mandou um super chat agora, eu tô lendo, beleza? Tamo junto na área. Agora tá tá para começar a resenha. É o seguinte, irmão, tu veio ah. de Xerém na parada. E cara, é um bagulho impressionante que o Fluminense revela de jogador desde a sua época e continua é. ainda, né, cara? Por que isso? Tem água diferente lá na parada com é, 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 é do bagulho? É, quando, chega em... <laughs> quando chega em Xerém Quando em Cheren as coisas mudam, né? São os profissionais, né? Profissionais muito capacitados que tem lá. E digo não somente na parte técnica, parte de campo, todo um staff que tem lá, um cuidado muito grande. Já na minha época, e agora eu vejo que evoluiu ainda muito mais. Uhum. Então isso só faz com que o cara, quando chega ao profissional, ele chegue preparado, chegue é. pronto para poder render, né? Porque talento o Brasil tem demais, né? Exato. E aí esse talento, quando vai sendo moldado, poutado ali. Em Xerém, com esse na mão desses profissionais, as coisas dão certo. Pô, mas é muito maneiro isso, né, cara? O Fluminense não para de revelar. Acho que o Fluminense Santos, assim, que é, agora o Flamengo também tá é. revelando muita gente, mas é, tradicionalmente, né, cara, você bota um moleque no time do Fluminense, o cara parece que já joga no, no profissional tempão, no Santos também é a A coisa transição parece é. mais confortável é. no Fluminense, né? É, é, é exatamente isso, né? Eu acho que encherem o profissional prepara o cara para quando ele chegar lá, ele já. Tá jogar pronto. Ele tá pronto. Pode colocar ele na posição Sim. que ele vai saber fazer. E, e isso faz com que seja um diferencial né? dentro do clube. Né? E, e desde Carlos Alberto, é. né? que vamos dizer assim, foi, foi o primeiro assim que abriu a porta mesmo né? para é. todos depois, né? Vim, a confiança só vem aumentando. Sim. Porque todo mundo que chega lá mostra é. um bom trabalho e a porta continua aberta para que outros continuem. É. Tendo oportunidade. Tu já estive lá, porra. Aí tem um mural lá, assim, né? pô, um painel. Vingô, né? porra, aí tá lá, Marcelo, né? Aí tem a né? Aí você olha, porra, uma galera, né, cara? Ele falou Carlos Alberto. Carlos Alberto, Alberto né? Antônio Carlos, Antônio Carlos. Antônio Carlos, é, zagueiro, enfim, ai, né? Agora recente é, uma uma aí. Galera, é, uma galera muito Gerson, é, Gerson, Pedro, Kennedy, Pedro. Pedro que é, é, porra. Ih, vamos ficar aqui falando <laughs> é. pô, de que podcast. É? João, João Pedro, João Pedro, né? João Pedro, Biro, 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 é. Biro. Alain, Michael Bolt. Alan Michael Boult, Digão. Digão, é. é. O Digão, há pouco tempo, quando eu estava aí no Fluminense, ele era o capitão. do... Sim. Muitas vezes, nos né, é. jogos, né? Isso é, isso é legal, né? Porque era alguém que, que é. é da casa mesmo, né? Sim, raiz dele. O Fernando Henrique, né? Fernando Henrique, Pô, mas assim, tá, tá. A gente falou do Gerson, até é. te perguntar. Geralmente, essa galera de Xeren, já ouvi vários, tem sempre uma história assim, de superação, como é que era. Eu tô o... lembrando aqui vários ainda. O Wellington Silva. Sim. <laughs> é, o Elton Ney. Wellington Ney. O Wellington Ney. É. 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 É gente, mano. De você, o Gerson, o pai do Gerson, o Marcão, conta, Sim. né? Tipo, oh, a gente ia andando pra xerém. Pô, aquela coisa de... Pô, vou, vou passar por isso aqui, vamos superar essa. Você morava próximo? Não imagino eu, que não, né? Eu, eu acho que a distância de Cheren também ajuda, né? Porque o cara tem que estar tá querendo muito. Querendo muito, a né? Lá é. tá no Pia da Serra. Pô, já né? supera uma missão, o cara, né? O cara tem que estar tá querendo muito jogar futebol mesmo. Porque é. realmente todo mundo geralmente vem de comunidade. Até para quem mora na Zona Sul, fica longe, de é. Então, assim, você tem que sair muito cedo de casa, é. então tem toda essa dificuldade. Eu mesmo. Sou morador de de Pina, eu ia te perguntar isso. Sou é. morador de de Fica registrado aqui, sou de de <laughs> é. O pessoal lá me cobra. Vem é. e me cobra. Tipo, pô, você não fala que é de Pina, Porque é. muita gente acaba não conhecendo Pina, Aí eu acabo falando da Penha, né? Que é um bairro mais, é, mais, mais conhecido. conhecido. E ali do lado também, né? Uhum. Enfim, vinha de Pina, ia pra Caxias. É. De Caxias pegava um ônibus, ou então ia pra Vila Brasil. Então, assim, é um sacrifício, cara. É. É. Eu saía cedinho. Eu não morro. Desde quantos anos? Não morei, isso com 12 anos que eu fui para lá. Uhum. Caraca. E quando eu fui para lá, isso fica registrado. Eu fiz o teste mesmo. A peneira. É. Ah. Eu fui usado. foi indicado, porque... não, né? Não, eu fui ousado. É. Eu fui lá e tal. Uhum. O mestre Paulão, um amigo que na época que eu jogava no futebol de salão, tinha um filho dele lá e. Negócio de samba, né? Até é legal é. eu contar essa história aqui. Porque hoje é dia internacional do samba. Isso. E eu sempre gostei de samba, porque eu andava muito com os mais velhos, e aí eu ia no ônibus, né? Era lá no Mackenzie, que eu jogava futebol de salão no Meia. Aí eu, ele, ele levava o filho dele. Meu pai me levava três vezes. Se aprendeu, aprendeu. Depois era <laughs> pra passar Não. do ponto. <laughs> ele estava falando: pô, é. pô era aí o cara esperto, pô, vem aqui pro Meia e tal. E aí o negócio de samba, ele gostava, eu cantava também. Ele falou, pô, tem que sair do negócio de salão, cara. Tem que jogar campo. Eu falei, pô, mas nem, nem sei. Não, eu vou falar com os caras lá, e vai precisar pagar a taxa, não, e. Uhum. Mas aí eu fui, participei, fiz a peneira. Peneirada. Peneirada, fui com a chuteira apertada, rapaz. Muita ah, gente? Com <laughs> um sol enche... o sol de xerém. ah Olha, o sol de xerém é inesquecível. É. É. Quem já passou por lá? <laughs> quem tem mais pretinho era mais clarinho. É. é mais alto, né? Você é mais perto. Cara. É. cara, eu fui, passei pela peneira, né? E aí fui o professor, depois eu fui fazer o teste com o um grupo, né? O professor Alexandre Gama, né? Que, ele, que na época lá era Mirim. Que comandava isso e acabou me federando. Pô, foi um dia mega feliz, pô, né? Quando cheguei fera. em casa com aquela papelada, tô federado. Eu falei, aí, <laughs> mãe tal, pô. Uh, passei, pô. pô. Só é... assinar. É a primeira <laughs> sensação, assim, de que, pô, tô no caminho certo, assim, cara. Cara, ah, sem pô. dúvida, foi, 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 essa, foi essa vez, né? Porque eu não. não eu só participava em clubes de, de, de futebol de salão. Uhum. né? Eu já tinha. Comecei lá no, no futebol, do Bras de Pina, do <laughs> Club. Eu sou daí. Tudo isso. certo. É. Depois eu fui pro Botafogo, né? Joguei futebol ah, de salão mano. no Botafogo. Uh -huh. Cara, tem uma história do Botafogo, que é legal contar aqui. Uh -huh. eu, fui, eu fui primeiro no Botafogo. Uh -huh. Uh -huh. Pô, eu fui lá fazer um teste lá. Pô, Mas no campo no, no campo? no campo, né? Fui lá fazer um teste, né? Pra ver se... Eu tava no salão? Tava no salão. Rapaz, saí de lá com o um olho roxo... Cara, <laughs> sentaram a porrada. Foi só porrada, porque eles faziam um teste lá contra, contra a galera que já era federada. Sim. Uhum. Pô, então era uma, uma discrepância, né? É. Os caras cara já estavam desenvolvidos né? né? Sim, pô, era os caras bem mais velhos. Os cara arrepiava e podia mesmo, né? É. Já entrou jogando na frente? Tipo, é, já de atacante, já tá né? O cara era atacante mesmo, aí. <laughs> jogava com dois, um não, seu travante e aquele rapidinho. Isso, rapidinho. É. Era é. Esse. Era você. Ah, o cara é o salcerando. Aqui não. Só Aqui não, né? não, não. <laughs> E aí depois, depois, no outro ano, eu fui fazer o teste em Cheren né? Graças uhum. a Deus eu acabei ficando. Porra, tá foi, foi, foi a primeira sensação, assim, né? Pô, conseguir uhum. realmente tudo no caminho certo. E é isso que eu quero. E da galera da sua geração, assim, galera que vingou aqui. Quem é, que que você pode falar? Eu sou da geração de 8 9 né? E é. essa galera de 8 9 é o Alain, centroavante. Ah, tá na China, né? Tá na China. O Léo Itaperuna ah, também é Itapiro, subiu comigo. Não. Ele tá no Cascavel. Aham, tá... lá no Paraná. No Paraná. O Klever, o goleiro Kleber. É, ah, Até tive pouco tava tempo Boa também na né? Boa Vista é. com ele. É... O Dieguinho. Dieguinho lateral. E lateral esquerdo, uh -huh. e Também. E a outra galera é 90, né? Que Aí, é, é é João Paulo, Maicon Bolt. Dalton. Dalton. Uh -huh. Zangueiro, Zangueiro. Jogou. Marinho. Uh -huh. Marinho. Marinho. Marinho, Marinho. Né? Marinho, Marinho é. sabia Marinho, não. Marinho, né? é, é. É, Jogou no Flu. É. É. Pode Marinho, crer, mano. Marinho também. Uh -huh. né? Dessa galera toda. Então, vem, vem essa rapaziada, né? Essa rapaziada. O Léo, principalmente, foi. Nós dois subimos primeiros, né? É, é. Nessa geração. No dia que eu fiz o, o primeiro gol, ele também fez. Foi uma história <laughs> até interessante, né? Nós fomos pro, pro jogo contra o Figueirense. Aham. Uhum. Brasileirão. Aí, isso. E foi um jogo que tinha um clima, assim, meio hostil, porque o Fluminense tinha acabado de ser campeão. Lá, né? Lá, do Roger, Lá, Lá. Rádio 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 Rádio. Então, foi o primeiro jogo depois daquele, Sim. daquela partida. Então, tava um, um uhum. jogo bastante tenso. Renato, né? Renato... É. Papai não, Renato, não. né? Papai. Um beijo, né, Renato? Se chegar é. até ele... Ele te subiu. Vai né? chegar, ele subiu é. um subiu profissional. Obrigado, Renato. <laughs> ele sempre dizia, pega uma foto, coloca lá no santinho, e reza por <risos> <risos> E Mas eu continuo fazendo isso até hoje, né? Que é. fique registrado deu é, é. Ele me Deu oportunidade. Me deu oportunidade, isso realmente é inesquecível. É, quem, é. quem nos dá a oportunidade, gratidão. E aí, no intervalo do jogo, ele me colocou. Eu tive a oportunidade de fazer o gol, fiz um a zero, o 1x0, o Léo entrou... O seu primeiro jogo, do já... primeiro jogo do profissional. Cacete. Entrou e fez o gol também. Então, Aham. foi uma noite de xerém, né? É, uma noite coroada. É. Pô, nós podemos exaltar o nome de xerém, né? Porque é. eram dois meninos que fizeram a sua estreia e é. fizeram o, o gol. O gol, né? E saíram os <laughs> Jogo de Série A, é, né? É, é é. Feliz, e aí, foi tu citou bacana. dois caras, já que eu vou ter que abordar, irmão. Primeiro, cara, Marinho foi... Eu não lembrava disso. <laughs> Marinho. Né? Agora eu sou... que... Mano, tem alguma resenha com o, Maurinho, com o Marinho na época de. Ou na época de Xerei, ou na época que subiu pro Flu, assim, porra, porque o cara foi revelado pelo Fluminense, eu não lembro é, Já é... era essa figuraça? Já é, era, já era? foi, cara. Isso é muito dele mesmo, é algo é. natural dele mesmo. Ele tem essa espontaneidade, ele consegue. <laughs> Fala mesmo. É... Eu, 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 como. De... Tipo assim, eu subi primeiro e então, tal. Aí depois ele subiu, ficou um pouco, depois ele foi pro internacional Inter. é. né então assim eu não convivi muito ah. assim foi a encherem tinha uma certa distância né porque é. a marca a galera dele quando a é, menino tem isso né tem, tem a da a geração a cidade, eu né? minha é. rapaziada sim tal é. mas a gente tinha tinha uma convivência uma convivência <laughs> boa legal eu tinha até uma certa semelhança que na época que ele subiu ele não tinha cabelo também é ah, espalha, era né? era aqui canhoto <laughs> também né? é. e tal então era bem legal mas ele sempre foi aí espontâneo, vamos é, dizer né? assim. Né? <laughs> e o Renato, falou que é teu pai, que falou, é. cara, pede pra você botar uma fotinho do lado do santo pra rezar pra pô, ele. Pô, Renato é 10, cara. Mostrava o DVD, assim, né? É. Pô, e essa aí, essa aí é antiga. Ele já falava isso pro Washington, já. Já falava isso já, pô, pra, pra Somália. É. Já falava isso já há muito é. tempo. Porque ele saiu agora do Flamengo, aí, pô, pra torcida do Flamengo queimado, mas assim, você vai ver pro, o aproveitamento é. do Renato, 74%, é. né? Muito bem, né? 5 é, então, derrotas, é. O que, que você é. pode falar pra gente do Renato treinador, assim? O que, que você lembra de pré-leção, de, porra, orientação? Te ajudou pra cacete? Cara, senhora? muito. Muito. E uma coisa, assim, que é o principal do diferencial da pessoa, do profissional, Renato Gaúcho, é a confiança que ele te dá. A gente pode é. citar vários. Isso aí é fato. A confiança que ele te passa uhum. é assim, eu sou o comandante, você vai jogar... E se tudo der errado, a culpa é minha. Porque eu que tô te colocando. Uhum. Então, isso, principalmente na época que eu era jovem, foi o que eu precisava ouvir pra desabrochar. Tipo, não tem culpa, pô. O, cara... Não. o cara aprovou e eu tô aqui, eu tenho condições e... e vamos lá. Então, esse diferencial, e o dia a dia com ele é muito agradável, né, cara? É, né? É pô, ainda mais se tiver com, com vitórias, né? Lógico, né? Quando, quando as coisas não estão bem, ele é esse Costa de Ferro. Segura a porrada. Ele segura essa porrada. O primeiro a botar a cara é sempre ele. E quando o ambiente tá bom, quando com, com vitórias, o dia a dia com ele é, é maravilhoso, pô. Ele, Eu tive a oportunidade de trabalhar com ele umas duas, três vezes ah. de idas e vindas, né? Com o Celso. Sempre foi muito ligado, é, muito bem gostoso, o Celso o tá aqui muito trabalho né? É. Doutor Celso... É. Eu, é... acho ele o melhor do Brasil, né? É. É, pra mim também. É, né? <laughs> é. Pra mim também. E tu tira aí do, dessa galeria aí, hoje em dia, de treinadores, ele realmente tá aí entre os, hum, entre os três. Né? Quando, você, é quando você viu que a galera tem colado um rótulo no Renato hoje, se eu vou ver, o rótulo é o Renato é bom de motivação, levanta, mas é raso taticamente. Você e fala de é... o quê? Eu, eu não vejo assim, cara. Eu não vejo assim. O Renato entende muito de futebol. É um cara que sabe fazer uma leitura de, tipo assim, ó... Nós vamos num jogo lá, tal. Nós vamos assim, assim, assado. Que isso, isso, isso vai acontecer. É porque é um cara que vivenciou dentro uhum. do, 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 do meio e foi uhum. vencedor. Sim. Uhum. Né? Não é, é. balela. O é um cara que realmente Campeão entende. É de né? Mas ele tem uma personalidade... É... Que ele é muito espontâneo, ele é um cara que, que sempre tem umas tiradas e isso acabou. Tá falando, bem, né, talvez maior, dia. porque as pessoas gostam. Ele vem dessa. De, de, a gente estava até é, falando aqui em off, né? Né? Que é. podia se falar Sim. certas é. coisas. E, e hoje em dia, você falar certas coisas, quando o resultado não vem, isso vira contra você. É, e ele né? é, mantém essa aí. pegada hoje. É. E ele é. mesmo, mesmo assim, ele tem tanta personalidade, é. ele, que ele não mantém. Muda. mantém. como ele treinador mantém. ele mantém. É. Mesmo ele fala, ó, vai ser, ser assassado, mesmo quando não der. É. Ele segura, né? Tipo, a onda é. dele. Mas <laughs> você duro. falou, é de. de Mas dar... é um risco, né? Que é. ele corre. Mas de dar confiança, pô, você falou, é, é impressionante é, mesmo. Exatamente. Você vai lembrando os caras que chegam baixa com ele, daqui a pouco o cara rende, ou já é, um negócio, Jael, não é o Portes, né? Léo Léo Moura. O um Grêmio, é. um o um um time inteiro, quase Libertadores. Exatamente, é. E agora você pega no, o, o no Xael, Flamengo, você né? tem um grande exemplo não, é, que é o Chael, Esse né? Grêmio é. foi muito interessante o que ele conseguiu fazer, né? É. Porque a gama de jogadores que ele pegou que não tava no cenário, nem vindo de momentos bons, porque hoje o futebol é muito número. Ou chegando é. em baixa, Ninguém né? Ninguém tinha, tinha números agradáveis para estar é. tá uhum. chegando ali no, no Grêmio, né? Tem até uma, uma uma parte que conta que o próprio o lateral, o o Cortez. É. Né? já tava para embarcar para um para ir para outro clube. Sim. E aí falou: "Não, Eu não vem embarca não, não vem não, cá é. e tal que você vai vai pro Grêmio". Pô, então, caramba. O Grêmio. É. É, e era um, um outro clube que não, não era nem da primeira divisão. Então ele conseguiu fazer isso, né? Ele levou o Christian, levou, levou o Jael. É? é e falar é. isso, o Jael também passou em Xerém. Também, né? João eu conheço o É, Ele é, não profissionalizou né? lá, lá também. Mas não profissionalizou lá, mas já eu teve, já. Teve na, lá. lá. O Dedé que teve aqui também. Também. Dedé também. É, eu dei muita caneta e chapéu Dedé. O é. é. mito que fica registrado é. isso. Aqui. Bagunçava tipo, o mito. Pô, é. Dedé é o mito, eu falo, pô. É. Calma, calma aí, Dedé. Não, não, isso aí eu conheço, já dou trabalho. Parava né? o Neymar, mas o tá, Turtão, tá né? Não. Mas essa época ele ainda não era é. o mito, não. Era não, só o Dedé. Ele já falou é. sobre isso, da que... é. dificuldade que foi na base do Fluminense é. né, e então. tal. É, Mas tu lembra já... de alguma resenha do Renato, assim, alguma pré-eleção, alguma parada que ele falou? Ou que mudou um jogo, uma parada engraçada. Cara, assim. agora eu, eu vou contar uma aqui do. Vai. Vou contar uma aqui do Anderson fura um zagueiro que tinha. Tinha lá e depois uma do Somália, que, que aí pode falar, né? Olha só aquele que. Somália já. É o <laughs> Somália é meu camarada, não vai ficar chateado <laughs> <sentiado> comigo. <laughs> Somália vai é receber, né? Ele vai voltar a jogar, então. Mas você era um zagueiro da base? Um zagueiro da base também. É. Né? É. Não, não foi que ele foi pro Corinthians, não? Não, eu... não esse é outro. É outro, tá? quanto tá do Somália. Vai, Somália é melhor. Né? É. pode do Somália. Somália sempre teve uma vida, né? Uma vida, um cara é um bom vivante. Sim. Aproveitou bem até agora. né? É. E às vezes, pô, o negão às vezes ficava assistindo o Netflix até mais tarde, alguma coisa assim. <laughs> o negão chegou lá no treino, lá, aí geralmente, desse, vamos dizer, às vezes jogávamos sábado no Maracanã, aí a representação, né, no, na segunda. E aí domingo uma folga, né? Então. Né, Foguinho lá, do bolheiro, de cara, aquela coisa toda. <laughs> Mas só que quando chegava na segunda-feira, o Renato sempre gostou. Por isso que eu falo, né? Uhum. As pessoas falam, nós não sabemos do dia a dia. Ele gostava de, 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 e de editar vir, né? e, e algumas partes, alguns lances de, de, de falhas, de, de acertos que tivemos, do que tínhamos treinado, do que podia melhorar, e debatia né, um pouco, mas entrávamos, na época ainda era laranjeira, num, numa sala bem, bem apertada, bem né? uhum. adaptada, e assistíamos o, os lances, os né? Os vídeos, jogo, né? mas aí apagava a luz, né? É. Pum. Aí tu sabe, né? Pagava a luz e tal. Tinha gente a galera que pagava um cochilo. Né? <laughs> ah, galera cansada ah, da noite. Né? <risos> <risos> Aí, pô, nesse dia o negócio tava mais cansado. Né? Tinha trabalhado, né? Tava mais cansado, acendendo é. as luzes e. Uhum. O negão. Cochilando, <laughs> né? Continuou. Aí, o Renato tem um hábito de ficar rodando o um apito, né? Uhum. Aí o Renato não falava nada e todo mundo Pô, entendeu que um pouco um amigo vai dar uma catucada so, que bom. dormi legal aí mas aí o Renato sempre também sabe uh -huh. sabe lidar também assim com isso aí for... Hoje foi feita pra dormir, hein, sua vara? <laughs> <laughs> então ele tinha uma. Uma xirada, uma né? Ah, umas coisas assim, tipo, ó. Uh -huh. Sábado tem jogo, né? Vamos é. ver. Vamos ver como é que são as coisas. É. O Thiago Neves também. É. Tipo, às vezes se atrasava, né? É. Chega que ele morava em Niterói também, né? É longe. Mora longe. Mora em Niterói, é longe. É, então, pegava ponte, ponte garrafa. <laughs> garrafa. Chega em Laranjeiras. E... Tem toda essa complicação. É, então ele é famoso por isso aí. e então. o, o Renato aplicava umas mutas nele assim, né? <laughs> é mesmo? É mesmo? Pesada. É, né? A caixinha era... Ah. A dele não era... Pô, se a regra era ó, 100 reais por minuto, a dele era, tipo... Ele, é ele determinava, faturado. entendeu? 10 mil, 5 mil, cara. Tipo, eu não quero saber. Com <laughs> ele é assim. Cara. Cara. Então é um cara que sabe lidar, mas é um cara que também precisa. Que cobra. Que cobra, que é. disciplinador, né? Pô, se eu tivesse e que pagar 10 aí... de pratos aí. Pô, e aí, é como eu, eu não vivia mais. <laughs> e, aí, Pô, e aí, nisso, ele aplicava essas multas no, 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 no Thiago. Mas o Thiago vinha numa fase muito boa, né? Porra, é. Aí ele falava: depende de você, né? É, se resolver é. depende de você né vamos ver né sábado tem jogo né? domingo tem jogo né? aí às vezes o, Renato, é. o Thiago ia lá arrebentava fazia três gols dois é. gols e tal é Daí cair, aí dava uma caída nessa na multa. Nessa multa, <laughs> nessa caixinha. Eu decidi pra mim dentro do campo, amigo. Aí. Pô, sensacional. <laughs> galera, Ó, vá dando like aí, mandando a mensagem. A resenha começou porra. em altíssimo nível. Renato Gaúcho aqui, né, cara? Logo no início aí. É bom pra falar, porque tá, tá colando um rótulo no Renato que. que eu acho injusto, é. mano, no que ele passou Se a gente agora, tem condição moral... de, de conversar com quem trabalhou aqui. Queremos o Renato aqui. Cara. Porra, Pô, em breve, nossa, hein. Seria do caralho. isso hein. aí. Dá o um like aí na live, quanto mais like a gente tiver pra mais gente parece a nossa resenha. Manda o seu comentário que eu vou lendo. Mandou o super chat, eu leio agora. Qualquer super chat, qualquer valor, eu tô lendo agora. Mas antes eu vou ler uma mensagem que não é super chat, que é da Marli Silva que mandou Boa, aqui. Boa Marli meu filho meu coração explode de tanto orgulho de você <laughs> bom filho bom profissional obrigado por tudo até hoje essa eu tenho que ler pô é a mãe dela é vamos mãe pô é... é minha mãe sempre ligado. É, essa tá ligado? é minha mãe Essa é mensagem de mãe né é. <laughs> a típica mensagem de mãe essa não tem coisa é de ler e ler pô tem Mas... que ler é. um beijo mãe te amo é que fique registrado aqui eu pô. moro com meus pais até hoje e minha mãe faz faz tudo que eu que eu é. quero, tudo que eu preciso. Se eu disser que estou de dieta, que preciso comer isso, isso, aquilo, nem que ela não sabe, ela vai não na é internet, pesquisa, é. providencia toda. Essa, essa, essa negrinha aí é, ela é 10. Show né? de bola. É. Dona Marli, não é isso? Dona Marli, é. isso aí, show de bola. Mandou a mensagem, eu tô lendo aqui, mandou o um superchat, com certeza. Eu leio, mandou agora, eu li daqui a pouquinho. Show não. de bola, É isso aí. Agora, para continuar a resenha, Tartar, tá, tá. seguinte, quando tu sobe. Quem é o primeiro cara que tu vê assim? Cara, vou treinar com esse cara, vou jogar com esse cara. O cara tá aqui, mano, no vestiário eu tô com o um cara. Quem foi esse cara aí? É. Quando eu subi no Fluminense, era uma coisa muito. muito distante, né? Esses caras, eu vejo assim, como a carreira era mais longa, eram, eram homens mais velhos. É. Então eram caras que a gente já tinha visto bem novo. Isso. Ui, e aí a gente tem a oportunidade né, de chegar lá e encontrar. Tinha de destaque ali, mas ainda era jovem. Era o Thiago Neves. O Aruca sempre foi referência devido ter vindo de Cherem Mas tinha o Luiz Alberto. É, zagueiro. É, né? Jagueiro, capitão. É. Tinha um Roger. Roger Flores? O Roger. Não, não, Mateus, não, não, não cara, o Roger Machado. Eu... É. é, o treinador, Machado. Eu... O treinador. Eu... <laughs> A gente concentrava junto, né, Roger? É. Esqueceu de mim? É. <laughs> não, eu... é. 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 não era fácil concentrar com ele, mas aí já é uma outra história. Que eu vou chegar aí. Vamos chegar. <laughs> mas então, assim, eu, eu, eu até, nos primeiros treinos, tive uma dificuldade de, de lidar, assim, de, de, de me soltar. Porque eu tinha uma, uma admiração e um respeito de, além. Uhum. Uma coisa que às vezes. Fred já estava? Não, ainda não estava. Ainda não estava. Mas tinha o trio, que era. Na época era o, o Pacotão de Natal, né? Tinha. Ah, tinha, tinha isso. Aí, era é. Washington, Somália, os dois centroavantes. Aí é. tinha Dodô, o... por Amaral. Leandro Amaral. Caraca, mano. Pô, treinar, treino de finalização com esses caras... Oh. É, Pô, <laughs> dia, <Covardia>, né? <laughs> o, que, o que as pessoas vê no jogo é porque não, não dá para sair tudo. Mas o que você vê no dia a dia... É. O que esse Dodô, Dodô refinamento consegue, consegue mesmo. fazer tem, é. no dia a dia. O Leandro Amaral. É. O Somália, né, que tem todo esse jeito também é espontâneo. Que a gente fica lembrando muito disso. Mas é um cara que tem uma qualidade... É. Que absurda, ele ficava brincando lá com os goleiros, assim, de tipo, <laughs> pô, vamos apostar, vamos ver se tu vai pegar. Era, era absurdo. Então, esses caras, assim, foram. Pô, aí tinha uns caras muito sérios, né? Lá o Fabinho. Fabinho Volante, que, que agora era o Fabiano. Era um cara velho. que não dava muita confiança, né? Isso assim, é juvenil e tal. né. É, né? Hum, mantinha uma distância. Mantinha uma distância. Então, era aquele cara que a gente temia, é. né? Mas, pô, eram uma, as era uma coisas muito engraçada pô. É. Agora é engraçado. Pô, tem duas coisas muito engraçadas que eu passei, né? Logo Mano. nesse período que eu subi. <laughs> A primeira é esse temor, né? De, é. pô, eu cheguei, cheguei no vestiário. Cheguei no vestiário, tava todo mundo, né? Qual o procedimento? Toda? Né? Eu não tinha lugar. É, e todo é. mundo tinha lugar. Armário ali definido Armário e tal. Armário e tal, não sei o quê. É. Na época, o Fluminense ainda não tava com um CT muito legal. Um uh -huh. tinha cadeira, outro tinha um banquinho. <laughs> é, né? Era assim, né? Uh -huh. Ali em Laranjeiras, apertado. Pô, cheguei, ia lá, pegava a roupa, o, o, o roupeiro já. E é você, moleque? É. Yeah. Não, 20 anos, toma aí, a roupa aí. Aí tu. Já era intimidado ali. Já era <laughs> intimidado ali. <risos> né? <risos> aí tu pegava e tu. Pô, vou sentar onde? É. Aí, pô, tu ia sentar, o lugar... De... Oh, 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 oh. Oh. Tá maluco, rapaz? Tiago Neves senta aí, rapaz. <laughs> aí tu chegava mais um pouquinho, uh. porque oh, o Conca senta aí, rapaz! <laughs> e aí daí, eu, ia, eu, eu, eu desisti, né? Eu, é, falei, eu, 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 eu troquei é, no pô. banheiro, pô. É. <laughs> <Nos risos> primeiro treino eu fui pro banheiro e troquei de roupa. É. <laughs> Pô, eu... Às vezes tinha outro de cheiro, tá... em é... Deveria ser, pô. É... Mundo, é... Amor, é... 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 é que hoje em dia é bullying, né? Era só uma brincadeira. Só zoeira né? <laughs> e tal. E aí a outra coisa, que se fosse, acho que hoje, no tempo de hoje, não, não, não cairia legal. Porque na época também não caiu muito bem, mas depois eu, eu levei legal. Cara, dona Marli. Uhum. <laughs> Comprava umas cuequinhas simplesinha lá, né, é. de certas marcas e tal, mas simplesinha pra mim. Pô, eu usava. Chegava no vestiário, você precisava trocar de roupa, eu trocava de roupa. Vagabura. Os caras ficavam olhando. <laughs> essa roupa, essa cueca e tal. Pô, quando eu voltava, minha cueca tava rasgada. <risos> <risos> Pô. Vou falar com quem? É... Minha cobra tá rasgada. Tá Pô. lá, você sabe quem rasgou? Pô, a primeira. A segunda, a terceira, eu já tá quase chorando já. Cheguei pô, em casa, não. <laughs> não tinha pra quem falar, cheguei em casa, pô, chorou pra minha mãe, tu fica acompanhando essas cuecas, os caras tô rasgando minha cueca. olha mas <laughs> aquele problema da cueca. Os caras, porra, terroristas. a cuequinha aí, mano. Um tipo, né, porque os caras viviam, né, de uma outra. É, reusar, usar uma a uma outra cueca realidade, num outro mundo. Você é, entra, lá. literalmente, você entra num outro mundo. E aí eu acho que isso melhorou bastante, né, que o. O jovem hoje, é. quando chega, ele já chega já com um certo status. Eu... Tu teve que ah. servir de cafezinho já, pros já... mais velhos? Pô, muita coisa, os caras espalhavam a bola. Mas isso. Os caras faziam muita coisa. Na hora da ceia, eu já cansei de descer, ó. Eu quero me tem que gravar tudo, não erra, não, hein? <laughs> ó. Misto quente por. Tipo, <laughs> Luiz Alberto, misto quente. <laughs> Fernando Henrique, misto quente tipo, não sei o que, não sei o que lá, lá. É, que o outro, que é mil que, pô, Então, é. tu tinha que gravar tudo, aí eu pedi aquele, ah. aquele carrinho, né? De hotel, né? É. tava dentro com aquilo e ia batendo na porta. Ah, aí, no quarto, né? No quarto, no um quarto por quarto, ó, toma aí. Toma aí, pão de queijo pra você, você... Caraca, <laughs> ah, caraca Então mano. tinha muito isso. Hoje é. em dia, se você... Não, não tem, não tem mais, mais, né? Você não faz isso com um menino desse mesmo. O moleque né? já volta, é. fala pro empresário, é, já acabou. Já tem é, reunião. É. Mas... É. Assim, esses mesmos caras que faziam isso, é... era meio que... Era tipo tudo um teste. É um batismo, né? Pra ver se você reagia mal, se uhum. você tinha humildade. É para ver o que, Sim. o que tinha em você, né? A sua índole. Uhum. E aí, quando você, pô, eu criado em comunidade, levava até onde dava, meio chateado, mas fazia, fazia tudo numa boa, então isso tudo. Aí caras, tu ia caindo era, também, Aí os caras abraçavam, era o mesmo que também. Pô, depois Defendido, chegava e falava, só malha mesmo, cansou de chegar no vestiário e falar, ó. Essas roupinhas não tá muito legal, Pretinha. A gente que é Pretinha tem que estar tá bem vestido. Toma essa armadinha pra você. <risos> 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 Entendeu? O um ah, ali, ali no, no shopping, passava Então, uma mesmo o um cara que ele. fazia para. É. Então, eram, eram, eram homens. Porra. 10, né? Des, é. Desse tempo do futebol, eram caras. Muito amigo, né? É. Era um cara que dava o esporro, mas também ajudava muito. E mudou pra caramba. De repente, agora. Ah. não sei o que você acha disso, você que é o cara da bola. De repente, esse tipo de comportamento que você ainda pegou nessa transição, que não existe hoje, não existe mesmo, isso pode ser um diferencial que a gente não encontra nos moleques que sobem. Os caras normalmente sobem um, um ah. pouco menos de personalidade, é, vamos dizer, então, né? O cara sobe mais. De repente, essa transição é. fazia meio que uma. Pô, a gente vê uma seleção brasileira hoje, que aconteceu na Argentina. Uhum. Pô, oh, o tá. Otamendi largou a cotovelada. Aí é, é. você vê os caras não reagindo, não sei o quê. Porra, antigamente não tinha isso. Alguém, né? alguém, ia, alguém ia chegar nele. Pô, ele é, ele é, era o que é dele. É. Né? Que não, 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 não chegou o Rafinha, mas era sempre assim. Sim. Pô, era o Aroca ali atrás, o Júnior César, Gabriel, lateral, o Igor, é. o volante. Aí é. Quando eu subia, ele falava, ó, do meio pra frente, meu filho, vai, vai dentro do cara. eu podia é ir, o cara podia arrepiar. Mas ele não ficava sem o dele, não. É. Os caras também lá atrás, ó. É lá? É. O vento que venta lá, venta a cara. É, tem que ser assim, porra. É isso aí, eu acho isso mesmo. Então era, era mais ou menos é, assim. É. Agora, o seguinte. Você falou aí que concentrava com o Roger Machado como jogador, né, cara? Como jogador. Pô, e experiente já pra cacete, já. né? Enfim, quase final de carreira ele fez o gol da, do título do Fluminense na pô, Copa ele, do Brasil, né? Logo depois ele veio. É. Mas tu falou, pô, Roger Mar... quem era o Roger Machado jogador, cara? Que hoje... Não, você vê os coletivos do Roger, um tom professoral, coisa tal. Ele sempre foi, né, sempre um, foi assim. um cara muito estudado, ah. né, letrado, <laughs> muito educado. Ah. Cara chato. É. <laughs> é. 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 Ele era um cara chato. Tem que recompor. Principalmente pra gente que era da base, era Moleque. muito chato. Mas botava você pra concentrar com ele de propósito? Cara acho Talvez. que era porque ninguém queria mesmo, <risos> <risos> acabava sobrando pra, pra que era <laughs> não tinha escolha. <laughs> é porque era um cara muito disciplinado, né? Então é assim, profissional outro, o tempo inteiro, é um né? Era um cara muito profissional, pô, muito. Pô, é. nós chegávamos, a gente ficava falando isso um cara chato, assim, É de pilha. Mas né? o era, né? Mas é. era um cara que era que, que que era professor, ele já era professor. Sim. Ele sempre teve essa essa conduta dele. Profissional. Ele chegava no treino e já tava treinando. E tinha vezes que nós saíamos e ele ainda continuava lá, cara. Cara, maneiro. Então, assim, pô, ele se cuidava demais. Uhum. E na época, tinha muito negócio de alongamento. Pô, e ele vigiava, né? Vigiava isso, né? Ele vigiava. Pô, ele vigiava isso. Chamava atenção. Nossa! Ah. que a gente, pô, acabou o treino, vambora. É. Pô, às vezes a gente tava quase entrando no portão e ele gritava, tá, tá! Que jeito gaúcho. Dentro, ah, né? ah, Ué, esse cara não tá me chamando, não. Já alongou? Né? Já, já alongou, Não, volta longou, aqui. Como <laughs> ele trabalha isso, aqui. Jogador, ele, né? ele, é o do ele já era o. Ah, é. É o <laughs> Tinha que voltar. Uh -huh. Voltava, alongava, né? E ele, ó. Quando você chegar na minha idade, você vai entender. Não sei o quê. Então, assim. Uh -huh. A gente na época não entendia, né? Uh -huh. Tirava o cara como chato, mas. Olha que novo, né? Concentrar com ele. Você entrava, hotel todo bonito, né? Tudo legal e tal. Você entrava lá e a gente subia já do almoço com, com as garrafinhas de água de coco. Tal. Colocava <laughs> lá. Aí, pô, eu, moleque, aquela zona bonita do hotel. <laughs> não tava muito acostumado, já colocava ar-condicionado no, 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 no clima talo. de Porto Alegre, é. né? <risos> <risos> já colocava uh -huh. no tal Eu pô, tremendo de batalha falei, meu Deus do céu, não posso falar nada. <laughs> Eu quietinho, falei, meu Deus, mas tá bom, tudo bem. Aí eu saía né, do, do quarto, tal, porra, ia pro outro quarto, às vezes não tinha um outro menino, onde tinha uma resenha, né, que ah. gostava de ficar no meio. Ele tinha o Fernando Henrique, que era o cara já. Pá, já ficava lá, depois eu voltava só pra dormir, não naquele é. frio. Às vezes voltava, porra, quando chegava lá, já tava o quarto todo escuro, a televisão tinha, tava passando bolsa de valores. Pô! <laughs> Eu lavava porra, me assistiu um, pelo menos um telecine. Concentração, um bolsa porra. de calor. E ele, pô, já, ele já, já tava estudando também. Todas as vezes ele já tava já com... com Cara, que foda com isso, né? aquela planchetazinha dele já mexendo já lá. Uhum. Sempre muito, muito na dele e tal. Daqui a pouco, meu irmão, do nada ele, pum, ele ligava a televisão. acabou <laughs> meu irmão. Acabou. Tá Tinha que rezar pro som chegar. É. Quem, quem ia se ousar alegar a luz é. com o um homem dormindo? É, ninguém, né? Então. Então era, era. Na época, pra mim, ah. era novo. Era desagradável, era muito difícil. Tu tava por isso conce... que eu fiquei careca, cara. Eu passei por muita coisa. Eu tava <risos> concentrando <risos> com um ancião. É. Isso! Imagina! Ele, pá, ele olhava pra mim, tipo, esse garoto aí! Moleque do caramba! Eu vou falar o quê? Mas eu dava pra saber pelo que você tava falando, que ele já ia ser técnico e tal. Não, muito, cara, muito assim. Ele já tinha todo. Uhum. Mesmo, às vezes, no banco ele já. já, já... já dava um tem isso, né, o jogador que tem, o Barroca um cara... falou aqui do Felipe Luiz que parece que vai ser técnico sim. em breve, né que ele mudou, mas tem isso, né o Roger era um cara desse, sentido. Assim. normalmente, no... esses... falava com um técnico e tal, esses caras que tem, exerce essa liderança e principalmente eles passam a carreira toda assistindo o jogo, né sim, então eles precisam comandar tudo isso ele precisa... o zagueiro precisa... precisa ter isso o zagueiro precisa falar, comunicar pra acertar as coberturas e... Uhum. Senão não tem jeito, né? É. E aí acho que isso já já aflora isso neles, né? Que eles já começam a assistir o jogo, né? Então já é. os goleiro, zagueiro, esses caras ali de trás, né? Ele já tem essa leitura de de jogo e, e jogo, acaba né? Tendenciando, principalmente quando já tem a sua, essa personalidade, né? É. Já pra ser técnico. Ser é chato, né, A cara? pessoa é. <laughs> característica, ele vai ser técnico. O cara é uma mala. É Não, mas... Mas... <laughs> Seguinte, galera, ó, vai dando like aí na nossa live, mandou super superchat. Já vou ler super um superchat aqui, cara? Mandou super superchat. Eu leio agora, mandou os comentários, eu vou lendo ao longo da resenha, beleza? Que já começou sensacional. Agora eu tenho que falar aqui, né? O nosso parceiro, né, cara? Ia. É o patrocinador aí, Tartá? Tá. Pois é figuração, não, guerreiro. É aqui ó. Verdade, ó, morango, é verdade, amor. Aqui, aqui o negócio é sério, aqui, é. É, é de sério, verdade, hein? Isso aí é ó. chocolate. Calma aí. Abre aí, Betão. Abre aí, ó. Tem um talento pra essa parte. Um o um de palma tá rodando de parma, ó. Tá bonito. Aqui é presunto de palma esse aqui? É, essa aí é presunto de palma, esse aqui de chocolate. Ó. Tá, beleza. Essa aqui é a forneria original, irmão. É isso. Pô, Melhor pizza que você pode pedir não é a é nossa patrocinadora, a é nossa parceira. Aqui no Charla. Nosso QR Code tá aqui na tela, irmão. Quer pedir uma pizza dessa aqui agora, irmão? Já aponta o celular. Caiu no QR Code, você já cai direto Direto no, no delivery, delivery da forneria. Caiu no delivery da forneria, você coloca o cupom Charla 10, irmão. Boa dica, né? 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer agora. Então, já cai no. Ó, ponta celular pro QR Code, caiu no delivery da forneria. Cupom Charla 10, 10% de desconto em qualquer sabor, em qualquer pedido que você fizer, né, Betão? Exatamente. Olha que bacana aqui, hum. ó. O Gabriel. Catanho, foi o motorbike que trouxe aqui a pizza, mandou aqui, ó, chegou quentinho. Tô ligadinho. <laughs> Tô ligando, <laughs> ó. Muito bom, foda Muito bom. Manda um alô aqui pro motoboy, então. Gabriel Catanho. Pô, Gabriel. É? Gabriel, tamo junto, irmão. Chegou quentinha, mesmo. Chegou nela, quentinha, irmão. Valeu, tá Gabriel. valeu, Gabriel. Tá Obrigado, meu irmão. Serviço primoroso, como sempre, é <laughs> forneria, né, irmão? Pô. Show de bola, cara. É isso. Forneria original, ó, Você pode pedir né, as pizzas do cardápio. Tem essas novidades Exatamente. nesse mês aqui, que é a galera do Leitinho, né? Isso aí, ó. Chocolate e morango e lá, Morango com leitinho aí, Show de bola. Só aí, pizza doce que a gente já comer depois essa aqui que é de presunto pô, de parma que a gente vai experimentar hoje, né? Exatamente. O Miguelzinho perguntou, bola. Betão, o que a gente não comeu ainda da forneria? Eu falei, pô, presunto de parma. Isso. Aí falou assim, pô, essa aí é top. Eu falei, então, essa aí, Isso aí vamos pedir, né? Forneriaoriginal.com é o site, né? Tem o um telefone 40635555 e baixa o aplicativo da forneria aí no seu smartphone, beleza? Daqui e essas a gente duas tá aqui, galera... Tempo limitado no cardápio. Então, é, aproveita. O corre, né? corre aí. Ó, oh, o Léo Feitosa mandou o superchat aqui. Pra onde Léo Feitosa? Grande Léo. Mandou o superchat. Junto. Tem palminhas. Você ajuda o canal a gente lê com certeza aqui no ar. Tartar, tá, tá, não sei se eu posso, não sei qual é a da parada. Não, <laughs> <laughs> ele, ele mandou: Te amo, meu irmão e tal. Isso é Vinícius Soares. Vinícius Soares é o nome do Tartar, né, meu parceiro? É isso é. aí. <laughs> mandou Tartar é TDL e tal. Mandou tudo aqui, o Léo Feitosa. Manda um abraço pra ele aí. O primeiro Alô, superchat aí, show é isso. Alô, Léo Feitosa. <laughs> Você é uma lenda, meu amigo. <laughs> Esse que amigo, galera. ele... Ah. Ele tem um... Ele faz parte de uma torcida organizada. Uhum. Né, chamada TDL. Deixar aqui o um abraço, ah, né? Botou. Pô, é a torcida dele foi por isso, né? Que ele, que ele mandou. tricolou aí, sangue bom. A galera lá... Tricolores da Leopoldina. Pô, oh, maneiro, um, hein? Um abraço aí pra toda a rapaziada aí da Leopoldina. Show de bola. Então, ó, é o seguinte, cara: mandou Super Chat como o Léo Feitosa. Eu leio aqui no ar agora e leio também os comentários, mas Super Chat. é certo, beleza? O Le Lázaro, bem-vindo, mandou aqui. Caramba, estudei com o Tartar em Xerém, cara. Oh. Colégio mais conhecido como Zitão. Eita. O moleque é zica, gente, boa demais. Abraço, cara. <laughs> e galera estudou contigo lá em Xerém, mano. Foi o que eu contei, né? É, é. bom que confirma que isso não era mentira, né? Acabou, eu saía lá de manhã e depois, na parte da tarde, realmente eu estudei nesse. nesse colégio Zitão, né? E, que. pô, fiz, fiz amigos uma lá, fiz, fiz uma, tem, tem uma galera lá. Que eu tô devendo até uma visita. Preciso ir, voltar em Xerém. <laughs> seguinte, cara, ó, mandou o superchat. Com certeza, eu leio aqui no ar, beleza? Manda o superchat aí agora que eu tô lendo no ar, cara. Porque a gente vai entrar em outros assuntos sobre outros companheiros seus também, que a gente quer saber. Já falou das multas aí do Thiago Neves. Só porque ele morava em Nikit, meu parceiro, não tem problema nenhum, não. Agora, Exatamente. eu quero saber de você o seguinte, cara, é... Sobre ele, Thiago Neves, assim, porque recentemente teve muita discussão, principalmente depois que ele passou pelo Cruzeiro, mas muitos caras que jogaram com ele, Dedé, passou aqui, enfim, os caras falam que Thiago Neves é firmeza, que não tem essa parada de rachar ah. grupo. Como é que é ah. o Thiago Neves, cara? O Jair Ventura falou isso também aqui. O Thiago Neves é um cara 10, cara. Cara 10. Na época era o que eu tinha de referência, né? Dentro uhum. do Fluminense. Era ele conca, né? Isso. Eles trabalhavam com, com dois meias canhoto. Uhum. E eu também, por ser canhoto. E, e os eu dois, era de, de uma. Agora, né? uhum. Sem palavra, era 10. A é, convivência é. com eles. Pô, o Tiago Neves chegava em aeroporto, cansou de comprar a coisa pra gente. É... Era óculos, escolhe aí. E iPod da época, né? Uhum, que a gente. Uhum. Pô, não, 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 não tinha ainda não bala. Não tinha o Unimed, né? <risos> <risos> e ele, ele já tinha aí dentro de. Do dia a dia, a convivência com ele também é um cara pô, sempre pô, alto astral. É mesmo? 10. Um Thiago nunca. nunca Deu ouvi, problema? Nunca ouvi dizer que alguém teve problema com o Thiago. Né? A gente realmente acompanha, né? é, a gente noticiário. não sabe certas coisas que, a, que aconteceram depois. Mas o que eu tenho a dizer é que o Thiago é, Thiago é gente boa demais. Eu fui, pô, é. eu novinho, fui convidado para ir lá no Copacabana Palace o Casamento dele. Sim. Ah, foi um evento. Cara, né? Botei uma roupa bonita. Pô, o cara desse é. O cara desse é 10 irmão. É 20 né, O cara é maravilhoso. Pô. E joga pra caralho. E joga cara. muito, joga muito. E, eu sempre e me muito muita confiança. É que o Gabigol fez dois gols na final da Libertadores, que foi do cacete. <laughs> o Thiago fez três, é. mano. É o único da é. história, né? E por pouco eu não fez quatro. Né? É, é, ele Ele tem muito disso, ele é um cara muito decisivo. Você pode ver no, no, no longo da sua carreira, seja o último pênalti a ser batido, a responsabilidade dele, seja uhum. num, num gol ali no, nos minutos finais, seja pelo Flamengo, seja onde ele passou, ele sempre estava fazendo aquele, aquele jogo difícil. Ele tem isso, né? Tem um cara é. que, que traz isso, né? A gente. É talento, mas é um pouco também de. Coisa de Deus mesmo, é né? Sobrenatural. É, sobrenatural, é a sorte, é do caminho, da vida dele. É um é cara. Que nasceu, tem uma estrela, né? E na é. geração dele é um no, dos poucos meios que marcam gols, né? É. é. Ele, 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 esse, ele já era esse cara é. que depois, hoje em dia, né, no futebol a gente. Exigência. Exigência, tanto, né? exigência, né? É. Exigência. O cara tem que fazer isso. Né? Tem que ser esse cara. Se você não for, você vai ficar para trás. Sim. Ele já era. É... Ele já era esse cara, né? Ele era aquele cara que fazia muitos gols. É. Né? Disputava artilharia com, com grandes artilheiros. Sim. Que não deixava de dar assistência. Então não era uma coisa de... Ah, que o cara era fominha. fominha. Não, ele é. tinha, tinha... Tinha gol nele. É. Tem gol nele. É. é. Tem alguma resenha com o Thiago pra contar aí? Porra, Thiago... <laughs> Tem uma porrada que não pode. Thiago é melhor deixar o Thiago quieto. <laughs> Mas era um cara que resolvia, Mas né? Mas é assim. um cara que resolve. É um cara... É. Que sempre foi muito amigo. Pô, o Thiago. Thiago, Thiago, Thiago é complicado. Dá vontade de contar Dá vontade o... de matar. Tá aqui, Thiago. É. Depois tu vai ter que pagar um... É. Salve aí, né? Pagar uma coisa aí. Porque o é. Thiago tem muita coisa pra contar. É. Eu imagino ele com o Renato, né, mano? Oh, porque isso. ele era. Assim, se tinha uma porrada de jogador foda, mas ele era quase que o caraca do time e, e o Renato era o. Um, ele, é. ele tem essa. Ele tem muito de Renato nele também, né? Isso. Essa coisa de falar. Sim. E, é, E um aí, essa mesmo. coisa que fala. Hoje em dia acaba depois, quando então, você não der certo. Um volta. um chicote, né? É. É. esses episódios aí, é que ele falou, o áudio que vazou. Isso, que, é. Que, pô, de nada. Né? <laughs> então o Thiago é. não precisa falar nada, né? O é. Thiago já, se, já fala por si só. Por si é. só, é isso aí. E o outro cara que eu quero saber, que não é desse ano da Libertadores, a gente já vai chegar na final da Libertadores, Sim. que é, porra, é um Com dia muito foda pra muita gente. É o um é um momento mais lindo do Maracanã. É. Mas é um dia triste. É. Pô, pra todo tricolor. Acho que sem dúvida é o dia mais triste de todo o tricolor. Então a gente vai falar sobre isso agora. É mesmo. Melhor. É o dia mais triste da, da vida do tricolor porque assim era um time muito foda e Nossa. o LDU era um time muito pior. É, né? Foi é. literalmente o sistema né da época como que era a disputa né dos dois jogos que foram e altitude cara. Cara sente muito. Altitude. Aquele título o Fluminense perdeu pela Altitude. Jogos Tanto que, o, né? que o, os caras, né, a gente me inclui, mas o que, que aqueles caras fizeram Sim. quando chegou aqui no Maracanã foi, foi, foi absurdo. É. E lembrando que ainda tomamos mais um gol. Uhum. Logo no iníciozinho do jogo. No início do jogo. Né, isso. então assim, foi muito triste a forma que foi, porque nós tínhamos o Thiago Silva. Porra. Era um time assim muito bom, muito bom. Dodô, Leandro Dodô, Amaral do, O Dodô tava no banco, no essa banco época. É. Eu assisti do lado dele esse. Só do esse lado do Dodô. dia Foi no primeiro jogo. Né? Ah, no primeiro jogo, no é. No primeiro jogo, Dodô, assim, bom a gente olhava assim e não, não. não sabia o que fazer. Era incrível. Os caras passavam um pouco. pouco depois do, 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 do meio de campo, eles finalizavam cara Tudo bola no gol e a bola funia, Zulando, pegava né? uma velocidade, então assim é. você vê o Thiago Silva que é um cara que sempre teve uma parte física absurda, né fazia é. umas coberturas, ele tinha velocidade de, de, de atacante uhum. muito é. difícil passar por ele sentiu dificuldade no jogo também uhum. então assim, você via que era literalmente algo que não é. tu é, não tava não não no banco tu, tu sentiu o que, assim tu sentia o quê Cara, dificuldade, gente, assim, gente, de ar, é o quê? É, te dá uma... te abafa. Mas já de cara, assim, você chega... Não, você já chega, não, não... Começa a treinar não, e tal. Você chega na cidade, você não precisa de muito, você... Já sente. Você já, já, já sente que não tá natural. Você hum. já não tá na sua... A recuperação é mais lenta, né? Mais lenta. Hum. Se você der um sprint muito, você vai... Por conta que... Você vai sentir falta de, desse ar, né? Pra é. oxigenar tudo, vai, vai demorar, então... É difícil, nós fomos antes, fizemos todo, tudo que, que manda o protocolo, né? Uhum. O, chegaram outro, um, um outro, dia, ou chegaram no Chegamos antes. Mas, Mas é. Nem muito antes, né? Porque também dizem que, que não é bom. Não é Outros bom, é. dizem que é bom chegar no dia. É. Chegando no dia ou chegando antes. Vai sentir. Vai sentir, não tem jeito. E o, e o Chan, que demora naquela pressão, afinal de Libertadores, é que os caras começam a, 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 a impor um ritmo muito grande então yeah. um time a bola corre mais rápido então às vezes você começa a perder um dois segundos no futebol já era você já já saiu atrás então uhum. até você pegar aquele Sim. aquele time daquela bola mais rápida da, da velocidade ou às vezes da batida né Pô, uhum. tinha uma, uma bola parada muito boa fizemos é. gols de bola parada lá também o Thiago batia o Conca batia mas é diferente uhum. até o cara pegar aquela batida ali certa para ela não ir a mais nem a menos tem Cara, essa dificuldade, então. É. Tu lembra de quem sentiu mais, assim? Alguma lembro. parada que tu viu que impactou, assim? É, é, até, ingra... <laughs> é. é até engraçado, né? as coisas é. As coisas do bastidor é engraçado. Nós chegamos no um pouco antes, né, alguns dias antes, e aí tinha um lateral chamado Carlinhos. Sim, hein? Carlinhos. Carlinhos, é. lateral direito. É, Santos, né? Isso. Carro ir... esquerdo, né? Ou o não? La... É, o lateral esquerdo. Lateral. Isso. E é do Magninho, né? Isso. É Carlinhos, Carlinhos que. Bruno e Carlinhos, né? Yeah. É. Isso mesmo. Não, ele era lateral direito. Did Esse Carlinhos que eu tô ah, falando então é um lateral direito. É e... é o... Um branquinho. Ah, tá. E aí ele foi e tal. Aí tudo bem, né? Chegamos no hotel, e... uhum. vamos descansar e tal. Aí chegou a noite, aquele alvoroço no hotel, né? Nossa, o que? Passou mal e tal. Aí ele. Pediu. <laughs> ele pediu, <laughs> ele pediu, <laughs> ele pediu aquela bomba de ar, pô, dormindo, é? o cara tava dormindo e cara. se apavorou, acho <laughs> que, era, na, na respiração. inerte. É. E aí tinha ido jogadores a mais, né? Uhum. E ninguém sabia, sabia que ia ficar alguém de fora. Uhum. Ele já... Já foi cortado. Ele é já mesmo, foi cortado. <laughs> pô, o cara dormindo. Você sentiu outro sujo do meu. Um já <laughs> vai ser cortado. Já é isso. Pô, Aí, pô, o nego não perde tempo. O nego falou: um já foi. Um né? já... <laughs> tipo assim. Agora, pô. Se vão foi ficar quatro. quatro se vão ficar quatro de fora. É, ele né? já <laughs> é o. Aí o cara sentiu dormindo, pô, mano. Sacanagem, né, cara? É, é. Pô. Mas porque, que? De tanto falar, o cara, pô, às se, vezes é psicológico. Pô, a gente não também sabe né? Né? o que aconteceu, não sabe. Às vezes. Às vezes é. o cara ronca até a apneia, né? E você é, um... é. pode ter interferido. Aí o cara pô, acordou ali meio assustado. Não, às vezes abafou, falar. O cara pediu, então, é. pediu socorro, né? Disseram que era o Romil, o volante que tava ah, lado dele. Romil. Os dois eram bastante amigos. Aí eles. Aham. Oh, Ô, tá meu. Tá faltando não, aqui? aqui. <laughs> tu tá Imagina bem vindo, mano. O cara, cara, isso, cara. cara... Pô, tá infartando, é. né? Pô, cara, pô, cara, isso pô. tudo antes da final. Pô, isso mano, tudo, mano, tudo antes da final, cavó, é. Carlinhos. É qualidade, Pela... né? laçava, não conta com ele não, né? Nem já lançou o canal da brincadeira. Não conta com ele não, né? Se que voltar na cobertura ah, do Guerron aí, fudeu, irmão. É... A... Ele é... já bafou. E esse Guerron também, né? Né? Porra. E... E foi aquele jogo, né? Voando foi, também, né? né? Aquela Libertadores, Dois, jogaram né? Aquela Libertadores. Né? Arrombou um emprego aqui no Brasil. Foi muito. Foi. <risos> jogou, <risos> em todas as clubes. Jogou, porra, eu lembro a porrada. Trás-Faranaense. Trás-Faranaense. Trás Cruzeiro. Ah, o, acho que o galo, né? Foi pro... Não lembro, mas não lembro é pro... nunca mais vi ele dar um tapa daquele que é, ele deu é. uns 40 e não sei tal. É, é mano. E, ah, e não mais do que isso, aí a gente vem pro Rio, né? Perderam lá, assim, a, a o pensamento do grupo do Fluminense era o tipo: a gente vai ganhar o um jogo aqui, vai ganhar a Libertadores ou? Não, exato. Porque era é, uma em casa é nosso. Tínhamos a certeza porque sabíamos que tínhamos um time muito, muito melhor, melhor do ah. que o dele. Sabíamos da dificuldade devido o placar. Mas ainda conseguimos achar uns gols lá também, né? É. Diminuiu, balanceou. Mas ainda foi, Tomamos muitos gols. É, é. Naquela partida, assim. Foi demais, é. Foi um 3, 2. Se fosse assim, quando chegasse aqui, ia é. ia ser um atropelo. E aí, quando retornamos, a confiança, assim, sabe? Vai ganhar essa porra. Esses caras, eles não precisavam falar, eles se olhavam. Você via. Tipo, hum. ó, Vamos pegar, vamos pegar esses caras, é. mano. A gente já tinha passado por Boca, oh, tipo, São vamos, Paulo, vamos, nós vamos lá, lá embaixo, é. nós vamos pegar. Tipo, acompanhou? Não, tinha, não tinha assim, pô, eu acho, eu não acho, tinha, eu assim. acho. Pô, tem até um, um fato, né, o hum. doutor Celso esteve aqui também, né, Ele. no dia da... <laughs> do segundo jogo, né, nós nos hospedamos num no hotel em Copacabana, que ficaria mais próximo e então, tal, geralmente a gente ficava em São Corrado Ficaria mais próximo pra poder. Poder, poder ir, né? Uhum. Porque tava aquela comoção toda, né? E, porra, era o jogo. É. E aí, pô. Mudaram o horário da pré-eleção, cara. Puta. Pô, avisou todo mundo. O quarto era eu e Alan Aham. Uhum. Dois moleques. <laughs> pô, sei lá, avisaram lá, mas a gente não. Alguém falou disso aqui, cara. O Celso. Foi o Celso, é. Cara, a gente não foi. A, a gente não foi avisado. Pô, isso era maluco. Nós não fomos avisados. Final. Tinha. Meu irmão, não do... apareceram na televisão. Sei lá, o dono do. Tinha, tinha tudo do Fluminense que tava lá nesse dia. Foi uma televisão, assim, é. totalmente especial, porque era o jogo. Sim. Era uma final da Libertadores. Vocês não apareceram. Cadê o Alain e cadê o Tartar? Cara. Celso, Renato, Cara. todo mundo. Ah. O Conca, o Thiago, tava lá. E o Tartai, o Alano, tava Que porra é essa? Cara, eu não sei como é que eu não infartei. <laughs> Pô, já nós ouvindo música, tipo... Aí, gente... Uhum. <laughs> cara, quando nós des Cara, quando o telefone tocando a gente... Ah, não vou atender, não. <laughs> Mó problemão. Puta. Cara, aí, porra... Aquela correria, toda, daqui a pouco, bal, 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 batendo com a ignorância, né? Tipo, uhum. Caraca, olha, cara moleque, porra! Caraca, é desses moleque, Vai lá e bate lá, com uhum. segurança, lá o peixe. Bal, bal, bal. Porra, é essa, mano? Como é que bate assim na porta? irmão, tá todo mundo lá embaixo. <laughs> cadê cara, você, e cadê você, meu irmão? Só catando tudo assim, deixando. Uhum. Ah! Roupa, coisa pra trás, descemos. Uhum. Pô, quando eu chego lá embaixo. A gente entra assim, tipo. Ai, desculpa, desculpa. Senta. Ô Renato. Você acha que o Alain abriu a boca pra falar alguma coisa? Não, vai ter só Quem ser vai tudo. ter que explicar essa? É. Tu. Eu. E como é que fala que ninguém me avisou? <laughs> ao diretor me olhando. É. é. Todo mundo sabia, só você dando sabia. É. é. God. O Tartar e o Alandecê. Puta, imagina, maluco. Mas agora que já passou, posso tirar uma onda. Eu fiz todo mundo ficar me esperando. <laughs> é, mas... <laughs> Não vamos nem pro... vamos nem pro jogo. Não, Não tem uma pergunta que daqui a pouco eu vou fazer aqui em relação a isso. Mas tu foi relacionado pro jogo. Foi, foi. Isso, estamos tá, tá bom de novo. Então é o seguinte. Vou fazer já essa... Daqui a pouco essa pergunta. Porque eu quero... Sim. Você sai do hotel, aí você contou a história da prevenção, vocês já atrasados e tal. Mano, porque assim, pra muita gente, é o dia, principalmente é. pros tricolores, é o dia é. mais bonito da história do Maracanã. É, exatamente. Foi. Porque foi uma é uma final festa. de Libertadores no Maracanã. Por exemplo, yeah. o Flamengo não viveu isso o recentemente. Maracanã, é. Flamengo não foi campeão da Libertadores Sim. de Maracanã. Yeah. Sim. E, Nem, tipo, cara, é, você indo pra lá, assim, é, qual é o. O que, que você viveu nesse dia, assim? Era como se eu estivesse vivendo um sonho. Sim. É. Literalmente um sonho, né? Acho que nem um sonho, porque nem nos meus sonhos eu, eu imaginei é. que eu pudesse, né, tão novo, estar numa... Tão rápido, né? Numa final da Libertadores e o Fluminense não chegava uma... Pô, eu nunca tinha chegado. É, né? não sei, nem sei. Então era todo, tudo era... Era novo pro clube, era, era, era um grande momento, era... Tudo era muito, tudo era muito, era muita responsabilidade, é. era muita tensão. É. Pô, nós fomos chegando e a gente estava acompanhando e nós nós vimos, tipo... Rio de Janeiro... Não tem como sair daqui hoje se um sem outro título. Sem, é, só é. tem esse resultado. É. A partida você pode empatar, vencer ou perder. É. Mas naquele dia... Só a vitória. Só a vitória... Com o um título. Com o um título. É. Só a vitória interessava. É. Não, interessava e não tinha outra opção. Mas todo mundo estava muito confiante. Todo mundo estava vivendo ali, o Thiago Neves estava vivendo um momento no ápice. O Conca, no Raps, Harouka, Gabriel... Washington. Washington. É. Pô, tinha feito vários gols decisivos. É. Pô, Leandro Amaral. Pô, era um time, era um time é. O Igor, Thiago Silva. Mas, porra. Pô, o Thiago Silva, quando gritava o nome dele no Maracanã, era mais alto do que o Thiago Neves, do que o do Conca, era de todo mundo. É. Eu nunca vi isso. Era, um era o zagueiro, né? É. Que, Mas já era ídolo, né? Já era ídolo, é demais. E e era um sonho. Eu, eu estar ali no meio desses caras, porque eu sempre admirei muito todos eles, né? Sim. Então, pô, ter me tornado amigo, né, é. com a convivência e estar tá vivendo aquilo ali também era uma oportunidade única. E aquela aquele clima todo, né, e parente, e amigo, e todo mundo mandando é. mensagem de, de, de apoio, né, de torcida, pô, e não fomos não fomos fel felizes. É. Mas tu lembra da pré-eleição? Um de... Pô, lembro de tudo, né? A pressão já começou Cara... comigo. Contigo? <laughs> já chegando a tua ah, chegando... <laughs> é, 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 é. Depois que passou isso no caminho do ônibus, tu relaxou mais? É, é, o caminho não, do sim, ônibus eu vi fecha a ele, Eles entenderam porque. É o que eu falo. Tiago Neves abriu a boca. Sim. O Protegeu o... vocês. O Arouca abriu a boca. Não, olha só, eu também fui, fiquei sabendo só depois. Uhum. Talvez nem, nem tenha sido isso, mas devido ao momento. Então, os caras são muito amigos. Uhum. Ele, não, ele não tinha que se meter em nada disso. O um menino é problema meu. Sim. É. Não, mas o cara se meteu, então encobriu aquela. restabelecer a harmonia é, ali. Aquela né? situação, né? É. Tipo, não, eu também não sabia. Uhum. Fiquei sabendo em cima da hora e tal. Então, então assim, os caras são muito amigos. Mas todo mundo se olhava cada um naquele momento, né? Um ouvindo a música, outro conversando ali, mas todo mundo se olhava e. e Vamos chegar. É hoje é hoje. É hoje. Né? Tu olhava cara, o Thiago Neves né? andando. Você vê quando um, o cara tá, <laughs> tá. Sangue nos olhos. Tá no né? dia, Pô, né? É. Tu olhava o Conca, o Luiz Alberto, todo mundo. É. Júnior César. Porra, Júnior é. César. jogava pra caramba. baixinho e. Porra, me ensinou porra, muito. É. Me ensinou é. muito que eu jogava ali próximo dele. Me ensinou muito. É. Então, assim, tu olhava pros caras e falava: Cara, hoje não tem jeito. Quando, quando fechamos. É. Ali, irmão, Vai dar um olhando ali. Ali no, antes de aquecer mesmo, ali no. meu irmão, é hoje, não tem outro dia. É. E, e foi uma semana bastante tensa, né, cara? Uhum. Assim, pra, pra todo mundo, mas quando fechou ali, aquela energia era, era boa. Quando nós saímos ali do. Porra, A boca do Tônio mesmo, né, que subia assim, né? <laughs> aquela explosão, aquela emoção. Pô, ficamos olhando assim, até meio babacado, né? Tipo, é. que, que atmosfera é essa, né? Que energia é essa? É. E fatidicamente é mas mas aí tu lembra os gols do Tiago vai dar vamos pô, vai, vai dar né? cada gol e pô, não vai sim vai acontecer isso vai é. isso vai acontecer e o vence e, de... e depois fomos aquecer né é. a, a galera que fica no banco vai aquecer atrás do atrás do gol e todo mundo naquela naquela principalmente pra gente que jogava ali na frente né sim é mas, irmão aquece que tu vai vai entrar você vai de gol, né, irmão? É. hora vai eu Aquece que. Pode ser o gol teu, é, né? É, é, entendeu? É, é, aí você começa. É. Exatamente isso que acontece. Cara, você né? imagino... já começa a imaginar. A imagina, eu entro tipo e vou assim, fazer o quê? Cara, eu vou entrar. Eu vou fazer o gol do time. E eu tinha isso, eu tinha isso comigo. Tô porque olhava, porque o Renato me... me botava muito nos jogos. Muito. É, é, é. Muito nos jogos. Principalmente nesses jogos. Todo jogo eu entrei. Todos os jogos assim eu entrava. Quando, quando o Renato não botava, o Thiago. É. Cansei. <laughs> bota o moleque que bicho era bom é doutor Celso Dava <laughs> então quando é. era ele era Coco aham uh -huh. pô isso é maneiro então, então, assim, é. Pô, então eu sempre atraso. um minuto entrei ó uh -huh. integral <laughs> pô precisava comprar os móveis é, né? É, eu tava logo, me mudando tava indo é. pra morar aí com a Copacabana precisava dessa força ah, assim. abrir mão um do bichinho é, não, né? os caras ajudavam pra caramba então pô eu pensando eu comecei e daí eu falei cara eu vou entrar mano eu vou entrar e, vou pô. Fazer o, título, o jogo irmão. tava meio já. É. Todo mundo meio cansado. E, pô, sempre. Com muita velocidade. É. Eu falei, cara, eu vou entrar ali, meu irmão. Eu vou dar-lhe um tapa lá na frente e. E tem a pergunta fazer. Do, do Albuquerque sobre isso. É, ele, segundo ele, por que o Renato não te colocou pra jogar a final? Cara, essa é a pergunta que eu mais ouço. Isso. O sino o futebol palmas não só existe. Palmas <laughs> é. Tem palmas e eu faço a pergunta agora aqui. na hora, isso cima hora. Boa, Albuquerque, tamo junto. Manda o um superchat aí. Vai. Então, Albuquerque. <laughs> todo mundo, todo tricolor me pergunta muito isso, porque eu acho que é, todo mundo diz isso. O sino o futebol não existe. né? Si? Ah, sim, sim. O é. sino aconteceu mas eu acho que era tanta gente idealizando isso que eu acho que aquela energia ia acabar ajudando então, realmente para é, que isso é. né, pudesse acontecer é um grande si, né mas não dá para afirmar tu nunca que perguntou é. para eles não sim. dá para afirmar não eu não tive a oportunidade depois assim não, de já. encontrar e nem me ousaria fazer uma a pergunta dessa. Né? porque o que eu tenho para mim é o seguinte o jogo estava indo para os pênaltis. entendendo uhum. de futebol assim o que eu acho que o que ele pensou ali são é. segundos o jogo tava para os pênaltis, Todos aqueles que bateram e ficaram... Todos eles eram... Eram... Mas, são... É. Todos eles eram batedores. É, é que às vezes é. tinha que escolher um pra bater. Mas todos eles... Se tivesse outro clube, seria o batedor oficial. Todos. Uhum, uhum. o É, a Washington. Washington. A Washington, Washington o, Thiago, o Dodô, Leandro Amaral, O Cícero Thiago, que fez, é. né? Cícero. O único que, que, que fez... É, o Cícero, é. Ele era batedor também? É, também, é. é. Então, assim, todos eles. Então, assim, ele, ele optou por uma situação de, de, de. Talvez de não ousar tirar um batedor e é. o, o jogo calhar indo, como foi? Pro pênalti. Pro pênalti. E se. E se o jogo fosse pros pênaltis? E se os pênaltis rodasse e batesse na nos pés de um menino? De um menino. Hum. Que estava vivendo aquela experiência. Então acho que foi mais alto cuidado de. Ali, no calor do momento, do que propriamente um, é. uma falta de prestígio, vamos sim, dizer assim, de, é. de, de não ter colocado. Acho que foi. Acho que foi mais isso. por isso. É. Acho que foi mais por aí, isso. Aí, Com certeza. Saudade do destino que os mais cascudos que né? perderam. Perderam, perante. É. Né? Que coisa, né? É. Que doideira, né? Tipo, é né? Que coisa. É. Agora e o depois? Como é que foi, irmão? Cara, depois foi, foi brabo, porque. Ninguém Lembra de algumas cenas Sim, assim, tipo, você entrava no vestiário e parecia que tinha tido um assassinato. Era um caído num canto, você só ouvia choro. Ninguém falava valeu, ninguém falava valeu. Ninguém falava nada, só chorava. Ninguém dava força um pro outro porque é. não tinha, todo mundo é. tava desolado. Desolado. Foi um dia muito triste, é muito pesado. Muito pesado. E... e o dia foi pesado, não ficou só naquela atmosfera, como aquele ano foi muito difícil também. Nós disputamos pra... É. Depois pra não cair, porque foi, foi uma coisa tão pesada. Todo mundo sentiu pra digerir tanto aquilo. peso que foi muito difícil. Uhum. Depois, o... o dia a dia, a convivência na semana, não era mais a mesma coisa. Caramba. Caraca. Tinha Olha, passado já, já tinha outro treinador já não era se concentrar para jogar o brasileirão era a mesma coisa é. era muito pesado esse esse fardo de, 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 daquele quase é. daquele quase de, de... quase cara... que ficou até hoje entendeu então é, ó, é, é duro é isso que o contrário falou é. né o, os doutores também disseram aqui. era uma sensação assim cara o clube, na história do clube, nunca tinha chegado. Aí você Quando chega. Quando vai chegar de novo? É, exatamente. Quando vai, Quando vai, vai acontecer, acontecer de novo? isso? É. A gente reza que, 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 é, que, que, que breve, seja em né? breve, né? Pô, a gente torce para isso. Mas tem algumas oportunidades e o futebol é muito cruel, né? É. Porque a, eu convivi ali o dia a dia com, aquele, com aqueles caras, nos os treinamentos, a concentração, é. os debates, discussão de, de, em pró do, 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 do grupo, né? Tudo, tudo, tudo que envolvia... Pô, o doutor Celso dando esse suporte de Sim. apoio, de... de, de pô, pegar vamos, vamos pegar um voo fretado pra tal, vamos chegar lá uhum. tal dia, vamos chegar lá antes. Pô, tudo isso tudo tem curso, dar um, ter, conforto, tudo, tudo foi dar um conforto, uma estrutura. E aí foi dando tudo certo, tudo certo, tudo certo. Aí você chega numa final, caramba. É. Faz os gols pra Faz caralho. os gols, aquilo tudo. É. E um aquilo vai pro pênalti dentro é. de casa. E não acontece. É, foi. você vendo tá. do campo aquele momento dos do selvagens com, com o Thiago, né? Que o selvagem sai, aí o Thiago bate, aí ele, A eu, eu, aí tá ele voltado. sai, né? Ele foi muito malandro <coughs> naquelas batidas ali, né? O goleiro normalmente ele é muito frio, né? É. é. E esse e esse além de ser frio, ele tinha um, um trabalho psicológico. É, é o cara. Parecia é. que ele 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 se, ele ele, sabe, ele, faz, ele, ele, fez, é, ele é presidente do, do Barcelona de Guarani. Né? Ele podia deixar de ser, né? Mas do outro time, é. né? Do é. outro time, é. É. Ele já é. agarrou no o é. que ele fez, né? O é um cara do país, é, um cara do país que, que, assim, que, é, que tem muita moral, né? Presidente do Equador, É a mesma coisa que se o Thiago faz um quarto gol, de um e tal. Imagina o que ele seria hoje no Porra, né? é, é. É. É, é, talvez é. se ele faz o gol é, é porque se algo como maior e lá chora do clube é, é. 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 sem dúvida né é. é. Me... agora mesmo depois ele ter tá para pro rival, né? É. É que é Sobre complicado. isso você falou o nome de um cara, que é o Thiago Silva, né, mano? Sim. E a torcida do Fluminense quer é muito o retorno aí do Thiago em breve, né? gente tá todo mundo torcendo pra isso, né? <laughs> tu ainda fala com ele, não fala não, mais? Não, não, não tenho mais o essa, contato. É, esse contato, né? Mas quando tem ele mais jogava essa nessa época, assim, era um cara que você olhava, mano, esse é melhor zagueiro do mundo, assim, você tinha Sim. certeza? E ele... Ele foi, né, por ele, muito tempo. É, é no Milan, né, principalmente. O cara ali, quando ele... Ele tava muito pronto. Tanto que ele chegou na, na, na Europa e todo mundo ficou admirado com, com, é. com a qualidade dele, né? É. Essa questão da velocidade dele, né? Ele tem uma, uma velocidade muito grande. Então, ele... Nesses um contra não. um, com jogadores de velocidade, ele não perde em nada. E não é tão, tão alto assim como hoje é. exige, né? Que o, que, o, que o zagueiro seja, mas, mas ele tem uma impulsão. Foi dotado de um dom... E trabalha muito isso, né? Qualidade e, de e saída tem, de jogo. Né? Agora, não parece zagueiro, né? Exatamente. O que é aquele cara sai... Hoje em dia, então, no futebol moderno, que fala né, do zagueiro construtor, né? fala isso, muito sobre é. isso. Ele sempre foi. Isso. Uma qualidade absurda. É. Pô, no estoque, né? Que a gente faz aquela brincadeira do peladão e tal. Ele jogava pô, uma qualidade... Muita qualidade. Sobrava, né? Outro cara também que vale ressaltar que que tem que é zagueiro também assim e tem muita qualidade o André Luiz uhum. tem esse, esse jeitão aí todo é. e tal Tio oh, é. é um cara que ninguém dá nada por ele mas tem uma qualidade cacete, que, né? é, de saída de bola assim é. muito boa e tu acha que o Thiago volta Ah eu acredito que sim é. não muito sei boa, né? não sei quando é, ele mas... tá jogando pra cacete, mano. É, né? Jogando no Chelsea. Eu, campeão mas, da Liga dos Campeões. Mas, eu acho mas que atua ele que... o líder na primeira liga. É, é. Eu acredito que ele vai dar esse presente sim pra, pra, pra torcida. Nem que, nem que seja uma temporada, sim, sim. uma meia temporada, mas eu acho que ele, ele uma hora, né? Ele, ele vai vir sim, vai, vai jogar um pouquinho aí no, no Fusão. <laughs> <Esta> história <laughs> é, é, a história dele é bonita, né? Porque. Antes né, da passagem do Flu, ele foi para a Rússia, Sim. né? Ele e quase glose, é, né? Tem um grave. Tem uma, tem uma coisa do Thiago que, devido a esse problema que ele teve, ele, ele disse, comentava assim, às vezes, que quando ele estava nessa situação, né, muito mal lá fora, né? ele prometeu para Deus, né, para ele, para Deus, que se ele melhorasse, ele daria 200% cada treino que ele desse se ele conseguisse novamente né uhum, voltar é. a treinar e quando ele entra aí dentro de campo cara ouvia isso né é um leão É. ele é um leão treinando porque uhum, ele já traz isso dia -dia, e isso né? isso com ele né então então tem hora até que que dá alguns. Alguns hum. problemas, porque. Muita vontade. Porque né? muita vontade. É. E, pô, tá, pô, calma aí, Thiago. Não precisa, não precisa disso o quê? Tem que. Sim. Uh -huh. tem, dividir a forte é, no treino e tal. Tem que ser, tem que ser muito assim. Intenso. É. Até no, no, na semana mesmo que. que ele foi embora do Fluminense, né? Que foi o, o último jogo dele. Eu tive até um probleminha assim com, com ele. Com ele. Caraca. <laughs> Chegou muito. É porque teve um. Um dos toques. Sim. Pra descontrair Só que ele sempre muito Competitivo, né é. E, pô, chegou no dos A gente descontrai, né Então pode ficar mais à vontade e tal Aí eu, pô, dei uma caneta e tal O time dele tava perdendo Pô, pô ele já começou já não gostar Quer fazer gracinha, então ele já começava já uhum. Eu falei, pô Tô jogando futebol, Thiago Aí ele também não gostou que Respondeu, <laughs> aí não calou do momento Porque ele é um cara uhum. muito aguerrido, né Aí ele, pô, ah, então, encosta, então encosta na bola então, que você. Né? Falou, que ah, que cara, <laughs> que eu acho que vou te pegar. Encosta que é. você vai ver. Ah, <laughs> é. Aí, pô, o Fabinho soldado, né? O soldado ah, viu nada. a situação. Falou, soldadinho, sai dessa. <laughs> não encosta não, porque ele vai te acertar. <laughs> vai dar merda. Não vai dar em nada. Ele é o Thiago Silva. É, é. Então, deixa isso pra lá, que tá de cabeça quente e tal. Mas aí que. Aqui que entra o, o, grande, o grande jogador, né? O ser humano, é, quando, quando é bom. Ele Dedicação teve, o tempo Ele inteiro, teve esse né? momento, né? Ele tava errado, ele tava de cabeça quente, porque o time dele tava perdendo e ele, sim. competitivo, uhum. não, não gostou. Mesmo sendo uma, é, um momento uma de descontrair. É, supor, é. né? Mesmo sendo um momento de descontração. Mas aí, pô, fiquei meio, meio assim, né? Com ele, deixei ele mais pra lá, né? Ficava muito perto, não gostei, né? Lógico, é. pô. É. Não gostei do jeito né, que, ele, que ele falou. E aí passou a semana toda. Antes, na hora de fechar, antes do jogo começar, ele não tinha necessidade nenhuma de fazer isso. Aí ele falou assim, pô, obrigado, a força toda que todo mundo me deu, sou muito grato por ter trabalhado com vocês, aquela coisa toda. E foi falou assim, eu tenho que pedir desculpa a uma pessoa. Tá, tá. Essa semana foi uma semana... Tenso. Tensa. Tensa para mim, complicada, que era uma semana hum. que eu tava aqui, né, me despedindo, viver outro, outro mundo. Mas tu me conhece, sou competitivo. Você né, fez a, <laughs> Uma gracinha. Me canetou? Pô, mano. Me desculpe. Ó. É mostrou caráter, mostrou é. caráter, Fora. mostrou grandeza. É. Né? Aí ali eu perdoei. <laughs> É, porque porque é. Quando, é isso, quando você monstro, tem é, Porque é. Você, tem, você quando tem certo status, é. você pode fazer algumas coisas. Exatamente, com certeza, exatamente. e você vê uma humildade do cara. Isso. Porque isso. ele não tinha necessidade nenhuma de me pedir desculpa. É. Exatamente. Por que me pedir não desculpa? Nem de... ia cobrar nada é. a ele. É. Foi um fato isolado dentro de campo, pouca pessoa viu. É. Quem ia saber? Então a grandeza do homem, né, do Thiago, né? Como Sim, homem. O Thiago como ficando marcado no Brasil, né? Como estigma, ele não tava no campo no seu chorar. O... Né? Mas essa coisa do choro, né? É. Eu acho que o brasileiro respeita pouco o. mas acho o que vai na Copa de novo. É. Irmão. Ah, sim. Ele é. O agora é outra história. Eu não acredito que. Ele é respeitado no mundo todo, chega no Brasil, tem uma. Fala, Thiago Silva tá falando pro Fluminense. É. Ao invés de falar, olha o Fluminense, imagina? Não, pô, esse chorar. E, e aí é legal, né? Quando isso acontece, né, a gente vê o Davi Luiz, né? Sim, pô. É. Agora aí no, no, no Flamengo. É, é, pô, é, é legal você Baneira, vê. dia a dia é. você vê. Cara o cara gigantão, pô, né? Pô, que qualidade idade né é, pô, é. o, o Davi tem né Sim. também construtor também é, Mas é demais é se vai, é. é, vai embora mesmo é. tá pra... é. então assim pô, que legal pô você assistir é. eles aqui né jogando Sim. aqui no Brasil eu, eu não, o brasileiro geralmente não valoriza muito é o que tem e aí depois da de Libertadores você já até citou Fluminense sente muito a derrota da Libertadores sente, mas aí vem uma campanha que a gente pode dizer que é histórica, que é a campanha de salvação do rebaixamento. 99,9%. É, porra, é, cara. O Cristão nunca é tá triste até hoje. Né? É. Ele é. nunca fez uma conta tão errada. O é. falou assim: porra, esses caras quebraram minha matemática. É, Acho que ninguém nunca mais chamou ele. É. Aí eu quero começar a perguntar: porra, Cuca, mano, que hoje é o técnico que. Top. Ah, vai ser o campeão brasileiro. Bom, já foi. Já, já foi. foi. Já foi. Ganhou. Ganhou 3x2. 2. O Bahia viu 2x0, Cantarelli. E o Atlético virou 3x2. Né? Cuga é campeão brasileiro, portanto. Tem a galera que tá um, assistindo né? a gente. 4, é, 4 minutos né? o Galo virou. Campeão. Isso aí. Acabou agora ah. o jogo, né? Agora pouco. Agora pouco. Show o Hulk de deve ter se transformado. <laughs> Ficou verde, né? É o cara é do é brasileirão, né? né? É Três a dois, é. o craque do brasileirão. É. E o então melhor o técnico, vamos falar agora sobre o técnico campeão brasileiro. O campeão aqui. brasileiro. Logo depois do título aqui. Cuca, cara, o que, que, que é o Cuca, assim? Fala isso. Cuca é muita coisa, <laughs> né? É. O Maluco. O é. Cuca é religiosidade. É? Né? Ele tem essa parte da religiosidade dele. Né? Ele sempre... se vê aí nos jogos, ele sempre com a camisa Nossa Senhora, de Nossa Senhora, cara. né? É um cara, um cara muito ligado... A isso, né? As pessoas comentam muito a respeito da superstição, né? Sim. É, é, e é verdade, o Ele ônibus não é, um gosta é da ré. É verdade. Ele Porra, é conta umas aí pra gente. <laughs> pô, teve uma vez que a gente chegando no estádio que agora não me recordo qual. Pô, o ônibus foi, foi fazer uma manobra, pô, o motorista pá, bateu no, no, logo na entrada, quebrou quebrou o vidro. <laughs> quebrou o vidro. Perdemos o <laughs> jogo. Ele é. <laughs> Queria matar o motorista. <laughs> não ia matar o zagueiro, nem não. Não, não, não. Meu irmão. Perdi, perdemos o jogo mesmo. É. A culpa foi tua, <laughs> pô. perdemos o jogo mesmo. Aquele mas mas ele é cara também, meu irmão. Pô, então aí teve uma outra vez. Com algumas coisas assim que, que, é, que é de despedição que, que é bem popular. Mas ele tem umas coisas de próprias dele, né? Aí o. Flamengo provavelmente estava em algum hotel por ali, por perto também. Enfim. Chegando ali na lagoa, ali mais ou menos, pô, a rua é estreita. Vem o nosso ônibus do Fluminense, num Flauflu Flu. Vimos, avistaram o um ônibus do Flamengo. Até então. Nossa, Até então, então? Ok. Ok. Ah. Meu irmão, esse cara. Hum. Mestre Cook. Passa esse ônibus! <laughs> Levanta no meio do ônibus lá! Nós não podemos ficar atrás dele! <laughs> vai, vai, vai! Vai, vai! O motorista, tipo, não tem como. Acho que o motorista forçou tanto em cima do ônibus ah. que eu acho que o outro motorista falou: pô, esse cara tá maluco, né? Tipo, ah. sem entender. E foi lá pra frente, lá, pô, atrasar o motorista. Tipo, Vamos Passa vamo vamo Passe aquela coisa de passa e todo mundo, tipo. Pô, que ah, isso, o ah, que tá acontecendo? Virou aqui? Passamos o ônibus do Flamengo e aí, aí quando passa, cara, pô, tinha que ter filmado. Isso, que, isso precisava ser filmado. Essas coisas precisam ser filmadas, ah. cara. Quando passa assim, aí dá aquela emparelhada, né? Ônibus com ônibus, aí aquelas encaradas, né, tipo? Aí do outro lado assim, vamos dizer, na época tinha ó, toró, Humor é. e tal, e, tipo os caras tipo olhando a gente assim, a gente tipo. Ah! Que Aquela câmera conseguia? lenta serio. Assim, Vamos, tipo, ah, tipo, ah, tipo, ah, porra! Vamos, ah, porra! Os caras tipo olhando o tipo. Que porra é? Que porra essa? é essa? Os caras tão malucos! Aí quando passamos ele. 1x0 um pro gente Caralho! O Kuka! Cara, tem, tem muita. Ele é Tem muita no Cuca, mas assim, isso, a gente falou dessa parte, né? Não, é que é uma Teve parte, uma outra pô, vez também, boa, isso, pô, isso, isso é aí. boa também. <laughs> Essa é a última também que eu posso falar pô, Fala cuca. muito disso, você vai é. ficar chateado comigo. Não, que não, é isso. Nada, é um parte é. de um personagem, cara. É, isso não, é não é é do muito, cacete, sub muito de futebol no Brasil, é, cara. Falando dessa parte, né? Teve uma vez que ele tava acendendo as velas, assim, né? E tinha... Havia várias, várias imagens, né? De santo. Aí ele acendeu várias... Várias... estava lá acendendo várias velas cara não sei que eu fui no banheiro alguma coisa eu nem me atentei passei atrás dele bateu algum vento alguma coisa aconteceu as velas apagou e ele já olhou quando ele olhou ele me viu ah, o, guri. Falou, Pô, o guri tu tá pesado hein? <laughs> fiquei uns três jogos sem <laughs> Te indicou um banho de alfazema, mano. <laughs> tipo, poxa, o cara tá pesado. Passou aqui, ó. Pagou Três tudo. jogos sem ah. Mas tirando essas, essas particularidades dele. <laughs> tirando essas particularidades Isso é genial, dele. Cara. Ele ele, ele, é, ele é muito gênio. É. Questão assim, de tática. Cara, ele faz uma leitura de jogo. Na uhum. época a gente tinha, né, essa, essa questão do ponto. Antes do cara lá em cima falar, ele, quando abaixa ali, ele vê ele, vê, ele, vê, ele agachado é, ele ele, fica ali. Né? Cara, ele troca dois, três jogadores assim, de posição, de uma coisa que às vezes já estava combinada. Por exemplo, não, tá não. Você não vai mais acompanhar ele. Deixa ele descer, você vai ficar e fala para não sei pra quem fazer a cobertura e vamos fazer isso. Cara... E ganha o um jogo. Tá? Encaixa com então, um assim, jogador. às vezes não tá dando certo, vamos dizer, no primeiro tempo. Chega no segundo tempo, é uma conversa com ele, ele, ó... Ó, vai fazer Ajusta isso, na... se isso, isso, cara. Tem um, tem um jogo uhum. que, que para qualquer um que não entende assim de futebol, não ousaria fazer o que ele fez. Ele tava nessa disputa, né? Nós estávamos nessa disputa. Nós fomos jogar contra o Cruzeiro lá no Mineirão. E a gente, muito mal, né? Teve gente que perguntou desse jogo aqui. É. é importante na virada, inclusive. Né? Exatamente. É. E eu estava no banco, né? E aí, cara, o Cruzeiro tinha um Timaço, né? Tinha um Jonathan, o Elito Paulista. Eles estavam uhum. num momento muito bom. Cara, foi no Mineirão os caras um. Daqui a pouco perdeu o pênalti. Daqui a pouco era. Uh, uh. Uhum. era foi, foi muito susto que nós tomamos. Saímos uhum. com. Ataque direto, pressão. Ataque direto, a gente sendo pressionado. E, e aquele jogo, sim, foi o primeiro jogo desse. Dessa arrancada. Dessa grande arrancada. Se é. perdesse esse jogo, aí não, não, não. Sim. Os que vinham pra frente, independente do resultado, não teria acontecido. É, rolado, né? Cara, quando chegou no intervalo, o Cuca chamou eu, chamou o Digão. Ele tirou o Digão, volante de origem, e me colocou uhum. de segundo volante. Nunca tinha feito essa posição. <laughs> Cara, falou, segura aqui. Colocou o Digão. Aham legal, arrepia é. É, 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 pra dentro entramos no jogo e foram nós, né foram as mudanças ali Sim, que, que, é. que, que, que ele, a fez, que ele fez, a leitura, né? fez a leitura e viramos o jogo é. viramos o jogo tu jogou pra cacete cara, quase que eu falei o volante <risos> <risos> cara, mas nós estávamos num momento tão, tão mal que não tinha isso, cara de, uhum. de, de que... Pô, não, você... Ah, não, você, não vou. Cara, meu irmão, nós estamos precisando... Isso é, é isso nessa campanha, cara, né? Cara, nessa campanha, até é. de lateral esquerdo, num jogo contra o Palmeiras no Maracanã, uhum. Wagner Love estava... Em Palmeiras, Em negão é. forte. É. Eu entrei no lugar do, do Dieguinho de lateral esquerdo. Uhum. Love e Obina, né? Cara, e ele... Porra, ali em cima, pô, eu sem, sem aquele, aquele cacoete de marcador e... Tentando ali marcar e ele pro lado, pro outro, foi desesperador. Saímos com a vitória. Então assim, zero pro do Fred, né? Também aconteceram assim. Eram, <laughs> é, foi. Uma, uma mais... coisa que é. dificilmente no futebol vai acontecer. É. Mas tudo isso também com, com o dedo Cuca, do né? Cuca. Porque é. ele mostrava isso pra gente durante o, o treinamento, trocava o time mesmo. Havia muitos atletas mais velhos, experientes. Podiam chiar? Ele ousou. É. Ele tirou. Muita gente tirou, muita é, gente. Então, é. deu uma... Muita gente conceituada. Né? E botou os, os meninos todos mesmo. E não era testando, não. Era uhum. com confiança mesmo que aquilo ia dar certo. Então, assim, um cara que entende futebol, né? É. Ninguém ousaria fazer o, o que ele fez. Ele tirar um volante de, de, de origem e colocaria é. outro. É. Não, ele colocou um. Ele tinha um no banco, né? Aquele... Ah, tipo tipo, tinha, né, tinha, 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 é. tinha outras opções. Várias opções, ele, ele, é. Ele, teve essa percepção é. e ó, aí né? nessa campanha tem aquele jogo contra o Curitiba que a porrada estanca no final é o último, é. né? cara o que último, jogo, é, jogo assim esse jogo é foda né porque é, é uma pressão absurda também é. E, e é uma pressão diferente daquela que você acontou agora de uma decisão também acho que é um dia que marcou para você É outra pressão é, é é, é, esse... e vou matar ou morrer né <laughs> é, Sim, isso aí. é isso e, esse dia esse jogo eu não fui ah né mas participei da semana toda toda né e e sabíamos da dificuldade que era jogar lá, né? Mas pô, graças a Deus o Marquinhos, Marquinhos, é. pô, acertou aquele chute tá né? de boa. E, de fora e, e saímos com a com a vitória. O que aconteceu não dificilmente vai acontecer novamente no futebol, né? É, porque é. não era era uma disputa na Série A. E pegando clubes que estavam disputando. Um time, um tia, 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 lá, tia, tia, Libertadores, é, a Sul-Americana. E a gente disputando lá embaixo de tabela. Saiu ganhando todo mundo. E vencemos todos. E vocês estavam no paralelo, chegaram à final, final, né? Na Sul-Americana ou na semifinal? Ainda foi para a Sul-Americana. Sul né? Sul Sul é, <laughs> <laughs> então, as coisas bem cara do Fluminense, né? é. é. É Muito louco. É. Agora mesmo, né? O Fluminense começou, ninguém acredita. Acho que até hoje ainda né, ninguém acredita muito no time. Mas se bobear aí, se concentrar direitinho, é capaz ainda na de. Última de, de ele, bater, é, é, na última Libertadores tem que bater. É, na última, o última Libertadores tem tá, assim, né? bater. Né? Podia foi, ter, foi, chegado, foi, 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 ter chegado. Se o Ganso mete aquele golaço, o Fluminense está na semifinal. Entendeu? Então o Fluminense tem muito disso. Tem as paradas agora. Agora eu quero saber de um cara né, que fez parte dessa campanha, depois veio. Aí compete né, por ser um dos maiores ídolos da história do clube, né, ou o maior, para muitos. E que provavelmente no ano que vem deve ter o último ano dele de carreira, pelo menos que esse projeto agora, é. né? Falando Fred, óbvio, né? É uma pena, né? Uma pena um jogador do, do quilate dele, né? É. Que a gente pôde apreciar aí por muitos anos. Puta centroavante, que... né, cara? Um dos melhores. As oportunidades que ele tem, se ele tiver cinco, eu aposto que ele vai fazer quatro. Cara... É muito beirando a perfeição então e, não, e ele tem um repertório muito grande de, é. de finalização uhum, ele técnico. finaliza com as, ambas as, as, as pernas com qualidade ele cabeceia é. muito o olho é. aberto né muito então assim ele pode estar distante que ele consegue sabe colocar um fazer um movimento ele atropela ele disputa com o um zagueiro uhum. né aquele você entrava um dos últimos, né? Que hoje em dia... É, não acabou outra hoje. parada. Mas é um móvel com qualidade, Exato. né? Que geralmente era aquele cara é que, que todo mundo dizia que era uma mascarinha né? Só, Só fazia um gol. Não, o é. Fred tem um repertório muito grande. Ele sai da área, ele consegue infiltrar. O pivô dele é pica, né? Ele consegue fazer essa, essa, essas entradas pra esses extremos hoje. Isso. Pra botar em condição também de, de, é. de finalizar. Principalmente quando ele, ele gosta de jogar com com um cara muito rápido Sim. ao lado, né? É, fazer jogada de fundo, ele sempre combina. Sempre falava muito isso comigo, que tava com o Maicon, que, que teve mais oportunidade, é. né? foi titular ao lado dele. Né? Depois que, com o Nen, de, né? de fazer com o Nen, então oh, sempre é. deu muito, muito. Sempre deu muito certo isso, isso, né? Ele precisa desse Sim. desse cara que faz Do essa jogada de fundo né? e, ele, e ele já combina é. antes, tu vê que ele entra, depois ele dá dois passos para trás, você só rola para trás e ele finaliza é. e quando ele finaliza. A chance de gol é A chance de gol é, um é, de gol grande, gol né? é absurda. É, é, e ele, assim, como internamente, muita, muita gente falava, porra, o cara. E tem mesmo, né? É, tinha uma, uma liderança que extrapolava o. O, o poder, né? É, o, é, as quatro linhas. Ele, uma época. Enfim, uma época não, hoje, eu acho que é. ele... Assim, parava de se tornar um diretor do Fluminense, com certeza. Não, alguma... esse... Tem um eu, cargo, eu, né? Eu, eu vejo ele como um futuramente um presidente do, do clube. Do clube, né? Eu acredito. É, Não sei se essa é uma das pretensões é. da, pra, Eu pra acho frente, né? Não é... sei se ele tem essa pretensão. Mas a ligação que ele tem hoje e esses anos todos que ele tem dentro do clube e essa liderança que ele sempre... sempre teve, né? É, Bem e, provavelmente. E era um cara que tinha, já como jogador, essas noções sim. até de organização, sim, sim, de orientar, sempre. de tentar organizar é o clube. O, o Fred, ele foi o, o primeiro grande... Atleta de. Assim, de um grande que, que tava da Europa. E quando falou, e, Fred, vai vir pro Fluminense? Muita gente duvidou. Não Sim. sabia se, se ele realmente. ia um leão É, vir. Será que vem mesmo e tal? E, e era um grande salário, que na época não, o teto não era bem esse. Uma ele, idade ele já, normal já era, é. Então, quando ele chegou, teve um impacto no clube. No elenco... Uhum. Ah. O poder, né, do... do, do, do o Fred, ele é um mexeu símbolo, com muita né? coisa, cara. Uhum. Mexeu do... Pô, eu lembro que tivemos uma reunião para decidir se iríamos treinar de meião ou de meinha. Devido que o Fred só treinava de, de, de meia curta. Uhum. Ele não usava meião. E aí tínhamos outros atletas que... Sempre usaram o meião. No Fluminense não tinha ninguém que treinava com a meia. Curda. Aí um viu o Fred botar, botou também. Aí ficavam uns com, outros sem. E aí falou: opa, isso aqui não é carnaval. <laughs> ou é com. Ou é sem. Ou, ou, ou um ou outro. Não pode ficar uns de um jeito e outros de outro. Uhum. Isso já causou né, um. Um rebuliço ali dentro é. já. De, é. Havia Eu... outras lideranças também, né? Dentro do, do, é. do elenco. Então já, foi, já foi. foi o primeiro impacto. Primeiro terremoto. E ele tinha. Então um, ele tinha um contrato diferente devido é. ao seu Fred. Tinha outras particularidades, né? Que, é, alguns benefícios. Alguns outros isso. benefícios. Ele concentrava sozinho. Alguns outros detalhes assim, né? Que, de costume mesmo, né? Lá hum. fora também, os caras costumam ficar só. E aí tudo isso então impactou tudo, né? É. Tinha que. Era tudo, uma... tudo tinha que pensar. É. Porque eu, o Fred chegou. É de idolatria, assim. Tem alguma resenha que você lembra dele, assim, de. Caraca, esse cara. Cara, esse. Foda, esse, assim. Esse cara, ele. Pra mim, ele é muito diferenciado. Ele foi muito bacana comigo. Eu não era nem muito próximo dele. Foi graças a meu pai que eu fiquei mais próximo dele. <laughs> porque o meu pai tem uma personalidade parecida com o pai dele. Mas eu não sabia disso, né? Aí teve uma oportunidade e aí meu pai começou a conversar mais assim com ele. Porque assim, o Fred, badalado. Todo mundo ficava, Fred, Fred. eu já conhecia uma outra galera também. Ó. Eu não ia ficar, pô, não faz parte de mim. Sim, ficar ali, pô. Naquela coisa, a gente ficava admirando, né? Mas é. andando um pouco mais distante. Meu pai é um cara super descontraído, ele conheceu. Falou, <laughs> pô, ah, que é isso? Pô, esse cara é demais. Pô, tem que conhecer meu pai também. Uhum. E, sabe, na época, até a matéria. Meu pai, com o pai do Fred. <laughs> mano, umas coisas que a gente é, guarda mano. pra vida, né? Caramba, pô, onde a gente imaginou isso, <laughs> né? E eu frequentava a casa dele. Né? Pô, então, assim, era uma coisa já pessoal, né? Uhum. Assim, Sim. Pô, ele morava em Panema, morava em Copacabana, às vezes pegava uma. Uma carona. <laughs> na resenha. É, então já ia é, na, é. Na, na resenha. E ele sempre, pô, sempre me apoiou muito ali, uhum. sabe? Ali dentro do, do, do clube eu tinha, tinha essa defesa, porque ele é, sempre pô. foi esse amigo, né? Uhum. Sempre uhum. Esse amigo, Porra, Isso é importante pra caramba. Sim, importante é, é um cara que sempre gostava do meu futebol, me, uhum. me prestigiava demais. Então eu sempre tava, tava dentro. Na <laughs> tava na boa, na <laughs> boa. É isso, cara. Esse é Fred. E é isso mesmo, né? O cara transcende ali as quatro pô, linhas, né, mano? A gente fica observando todo mundo que vem, que tem algum contato, fala muito é. parecido, né? Meu Cristóvão teve aqui, pô, falou um monte de receber é. o Fred na Copa de 2014. Que a galera massacou. Mas a gente falou passou, do Thiago. Sim. Assim como o Thiago, né? O Fred também pô, sofreu muito Foi no Cone. Ali, cone né? O cara. Como você disse, o cara que é um ele terminou ainda artilheiro, se não me engano. Aquele brasileiro, brasileiro aquele ano, em 2014, 2014. Então você vê a capacidade de, de dar um volta cara consigo. desse, né? Sim. É, ali já não era, não era mais o... A discussão não era se ele iria render devido à qualidade. É. Era devido tudo que vinha passando, né? Sim. É. Então ele conseguiu se superar psicologicamente, né? Se concentrou ainda... É terminou prestigiado com, Não, e, com e aí com tem, artilharia. Um, tem um outro cara para perguntar também vão surgindo aqui aqui é assim vão vai a máquina, <laughs> a máquina. trocando ideia e vai surgindo aqui Conca cara porque Daria o é porque o Conca assim para quem via de fora a gente aqui né é, nobres mortais aqui a gente olhava aqui... Porra, o Conk é um cara tímido e tal, papapá, Introvertido. Pá, introvertido, não fala muito. Aí daqui a pouco ele para de jogar, irmão. Você olha o Instagram, o cara é uma figuraça, mano. Ele se tornou um meme. Um meme ambulante, um, né, cara? Né? Um fitneiro <laughs> aqui. Cara, tá, tá forte pra caramba. Tá bombado. Forte pra caralho. Pô, eu encontrei, cara, eu encontrei com ele é. tem, tem muito tempo, num restaurante. Pô, foi o foi, foi, foi um máximo, cara. Caramba, cara, aquele jeitinho dele de falar... É. <laughs> mas olha. Mas sempre foi ele, ele figura sempre assim, ó. Mas ele teve essa dificuldade de conversar com a imprensa, de ter esse, é. esse, esse diálogo. Ele nunca gostou, nunca, ele, ele não travava. Sim. Mas, mas internamente. Mas, mas internamente, não. Ele era um cara realmente um pouco mais contido. Uhum. Porém, ele pô, um cara sacana pra caramba. É, né? É, né? E sempre botando pilha em alguém, até ah, tá muito feio, não sei o <laughs> quê. Sempre, sempre falando alguma coisa, tipo, mas ah, é tá muito feio. Na Argentina não tem gente feia assim. Pô, Como é, se fosse bonito inter... pra caralho. É. Como que eu pareço chaves. Cara, implicava, implicava é. com todo mundo o tempo Aham. todo. Não sei o quê. Aham. Então, se sempre tinha uma, uma história. Pô, tem até uma. Boa. Pode, conta aí. Contar uma, <laughs> conta. um episódio que aconteceu ah, com ele, né? E um, outro, e um outro amigo que é o Tchê, que é um figuraça também. Nós nos concentrávamos, né? E aí, às vezes, as esposas ou algum amigo. Até hoje acontece muito disso, de Sim. ir no um hotel buscar a, a, os ingressos, né? Pro, é. pro jogo, né? Pra poder ir assistir o jogo. Aí numa dessa horário de jantar, assim, descemos. Fomos lá, jantamos e tal. E aí, pô, o ambiente era muito bom. Muito bom. Um grupo ah, é. muito bom. A rapaziada era amiga mesmo, né? E aí todo mundo trocando ideia. E nessa época o André Luiz estava, né? <laughs> e isso é mais pra 2010, né? André Luiz, pra quem não lembra, pô, André Luiz jogou no Botafogo. Bota tomou o cartão, né? Deu o é, cartão no <laughs> juiz. É, figurado. Se fosse no tempo de hoje com, com essa Jogo juizada do Santos, aí que né? tá é, errando é, pra é. caramba, hein? Há pouco tempo teve um doidão que fez isso aí também. Tirou o cartão, mas ele foi clássico. Pegou a ideia, pegou a ideia do meu amigo. O cara lançou, né, pô? Lançou a brava. Ele que lançou. Pô, e era um cara, assim, aquele jeitão, né? Ele é de é. magé. Oh, pô, é. O chão do dá interior chão do, grandão, do sul. É. Pô, mas super engraçado, uma mãe. Só tinha aquele jeitão dele de bravo. É. Podia dar tapa na cara dele que ele <laughs> pô, não se estressava com nada. Então todo mundo implicava com ele. Eu mesmo era um que já chegava de manhã <laughs> já. Ele. Pô, já chegava falando pra caramba, e ele não gostava, ficava falando muito pela manhã. Aí ele falava é assim: a já tá gritando! <risos> <risos> Cala a boca, macacaxi. <laughs> Puta que pariu. Aí eu já fazia já de sacanagem. Chegava, bom dia, André, não sei o que Já tá gritando meu nome, essa hora da manhã. Pô, então, assim, ele era o cara que eu sempre Grande tava... Grande upaca. Tava, falava, ai, ai, é. fala, fala, Capiliano. fala. fala Capilhando. ele, porque ele... Ou eu não vou apelar com você, nego. Eu escuto o que eu tô te falando. <risos> <risos> aí, pô, era um cara que eu sempre ficava uhum. nessa, nessa onda, né? Eu uhum. com ele aí, pô, aí bota pilha nele. Aí, fala falava pra ele isso, <laughs> fala pra ele aquilo. Aí ficamos nessa pilha. Uhum. Aí, pô, saímos de lá, já dando risada pra caramba de um montão de, uhum. de coisa. Aí nós viemos andando assim, tinha um corredorzão. Aí tava vindo uma mulher, uma, uma mulher bonita. Uhum. Tava vindo. A maioria conhecia. Ah, já conhecia mesmo. Já né? conhecia é. quem tava vindo. O André, distraído toda a vida, não conhecia. Se adiantou. Ah! A passada. <laughs> aquele jeitão dele. Aí chegou pra ela. Boa noite, Chu! Xu? <laughs> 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 Chuchuzinho. <risos> Cara, imagina. Uh -huh. Pô, a mulher ficou assim, né? Tipo. É. Tá, tá, tá lá da parada, aquele. Parou uhum. na frente mesmo, tipo. <laughs> na Boa frente, pô. Boa noite, show. <laughs> Showzinha, <laughs> <chozinho>, prazer André. <laughs> pô, quem tá vindo atrás? Conca. O pô, o Conca era a esposa dele. A minha mulher não, filha da puta. <laughs> a minha mulher não. Puta! Tio mandou a Gracinha, é. a mulher do cor. Porra, <laughs> Cara, O cara deu em cima da mulher do cara! cara. Mas... O coquinho ficou bravo rapaz, na hora. É. A minha mulher não, a minha mulher não! É. Cara, o André não tinha vergonha de nada. É. De nada, de nada, de falar comigo, de nada. Foi a primeira vez que nós vimos aquele cara envergonhado. O, que é o cara, ele não, se... é engraçado é que é um maluco gigante. Gigante. O filho dele pô. no Santos era Torre Gêmea. É. Era é. o Alex. É. E é. o Alex, Imagina. E o Conquinha, né, mano? Pô, o Conquinha, veio <laughs> lá ele atrás, mesmo, o que eu pra meu território, irmão? É. Quando ele viu, a minha mulher não, a minha mulher não. <risos> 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 a minha mulher, cara. Sai daí, <laughs> aí, pô. Aí, aí ele. É. Cara, ele se adiantou rapidinho. Cara, só que nós é. seguramos porque assim, agora, contra tudo, Conque... foi engraçado. Foi engraçado, mas. mas conca bolado, mas um, né? Com um o Conca tava atrás e a esposa dele ali também. Cara, nós, quando viramos assim no. no, no Puta, corredor, caiu pra cada lado. Eu, Diguinho, Marquinho. <laughs> a galera que andava ali mais junto, <laughs> cara, nós caímos assim de. De, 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 de não ficar em pé, de chorar, de passar. Foi o um dia. Acho que foi o um dia que eu imagino a vida. <laughs> cara, que medo! <laughs> a gente falou: cara, a gente não pode deixar isso, isso passar. É, é. Cara, o que, que, que esse cara fez aí? Ah, fomos lá no quarto dele, batemos e ele não atendemos. Cara, pegamos uma foto. Tá de um ator aí que tem um olho bem grande, agora não me recordo o nome. Brasileiro? É. Esse é o Caruso É, o Caruso. eu acho que é o Caruso, cara. Tiramos muita fizemos muito. mais né? uns Ele não queria. Zoio, ter zoio. Zoio. Imprimimos mais de, uns, mais de 200 folhas. <laughs> Do zoião e ele não atendia a gente. O parceiro dele de quarto era o colombiano Valencia Valência! Valência, pô, Valência cara, jogou no Manchester, né? a gente Abre aí, Nesse Valência! Valência. Não. Jogou, pô! Não é o Ed ah, Valencia o era é o outro Valencia Calma, calma. Cara, e ele, pô, não também não abria a porta. Vocês botavam um papel debaixo da porta? botamos um papel debaixo da porta. Zoião! Zoião! Como no quarto do lado, tacamos papel na, na varanda. Meu irmão, esse cara só saiu porque ele realmente tinha que ir pro jogo. No horário do do almoço, e ele demorou a descer ainda. Caralho. Aí todo André, mundo lá no almoço, no dia do jogo, né, antes de ir, falando cara, ele vai ter que almoçar, não vai ter jeito. Cara, falando assim: o que, que ele vai falar, né? O é. que, que ele vai dizer? Pô, ele deu em cima da mulher do cara. Ele ficou quieto o tempo todo, não respondeu ninguém, não atendeu o telefone, nada. Pô, a gente tudo já lá, cara, sentado na mesa. Pô, daqui a pouco abre a porta assim, enquanto a gente olha no salão quem é. Peraí. André Luiz. Antes de alguém falar alguma coisa, ele já veio falando. Não tá escrito na testa de ninguém. Né? <risos> <risos> Como é pô? vocês não podem sair pro tá? tá pô. <laughs> Essa é foda. Essa é foda. Essa é foda. Não tá escrito na testa de ninguém. foi ninguém... a sabe? <laughs> tem que vir lá, ó. mulher do Conca. É. Então tem, cara, tem, tem, tem essas histórias. Essa escala. é foda, cara. tão é um pedindo aqui, ó, Matheus Assioli mandou aqui chat hum. e também o rapaz, deixa eu ver aqui, o Albuquerque mandou outro super chat. Daqui a pouquinho eu leio o super chat do Albuquerque, mas o Matheus Assioli mandou palmas para eles aí, ó, show de bola, boa. E o Matheus senhor, senhora mandou aqui, ó. Pelo amor de Deus, solta alguma do Diguinho. O diguinho é foda também. Dá pra soltar ou não? Diguinho pra... <laughs> é Deus. Esse é meu camarada. <laughs> Rolé de moto com o Diguinho. Diginho. É. É, ele tá até jogando fut, né? Ah, é o, é, o Diguinho? É, é, é o Time TV aí no Rio. Pô, mano, ele jogava... Eu gostava do Diguinho, cara. Jogou bem no Diguinho, Fluminense, é jogou bom. bem no Botafogo. Sim, é. Ele é um era muito né? bom. Ele, é. ele já era esse volante moderno que hoje em dia todo mundo Exatamente, procura. Exatamente, cara. Ele já se, sempre bola. foi esse cara. quando ele tava o Anetavo Diguinho, e e muita todo que passava dele na é titular. É. É, é, é. Então, assim, você vê que ele entrega, né? É. As pessoas falavam muito, era da vida... Pessoal. Pessoal, né? É. Criticavam muito a vida pessoal dele, né? Que, é. que ele fazia fora de campo... Às vezes nem faz, mas tu já fez uma vez, você leva fama é. também. Né? É, é. Aí também vira, vira lenda, né? É, a parada assim, é, fez uma vez e a galera é, soube, entendeu? né? Porque eu, tem eu, a galera que faz, e não é, soube. É, E continua. É. Pô, falar nisso, né? Isso, tem isso aí. tantos aí, né? Que Porra. passam aí de antes. Jess, antiga. Da própria então, imprensa. É, da própria é, imprensa. É, é, então, é, isso, e muito colega é, gosta de apontar. Pô, não é não é nada disso. Isso. Fala aí. Ah é, do ah, correndo. Essa foi esse Aquilo dia correndo torcedor. Chefe da é. torcida, né? Pô, esse dia é. todo mundo viu, né? É, o não, cara não foi, né, algo, né, Algo interno. O que aconteceu ele foi que não estava bem, né, no, no Fluminense. E aí os torcedores invadiram o Prendo. campo, né? Uma situação que que, que não tem que acontecer. Que não é. tem que acontecer, mas Mas era até mais comum, né? É mais comum Sim, hoje em dia ainda. Laranjeira, Se já. discute um pouco disso. É até legal a oportunidade de estar tá falando sobre isso, porque Acho que isso precisa ser avaliado com mais cuidado, cara. É. Porque acho que um dia, uma hora, isso vamos estar falando sobre um, uma tragédia. Uma tragédia. Hum. Porque Porque vai morrer eu eu já momento. passei por várias situações assim, com o Fluminense, do ônibus ficar sendo seguido. E você não sabe, cara, o que, que pode, que pode acontecer. acontecer, uma atitude... Às vezes não é, de, às vezes, só de uma, uma briga. É uma loucura isso, né, cara? Uma então, pedrada, é, né? uma pedra. E é uma loucura assim: o, o jogador normalmente hoje, né? Ele começa a se isolar, né, mora em condomínios fechados, Vai é, tentar tá uma segurança. Difícil acesso. Aí daqui a pouco, numa dessas, assim, o cara se vê exposto é, a uma situação é, que como você disse, pode resultar numa tragédia, é, né? Assim. Mas é algo que é. Doideira, que, isso que né? acontece. Não é uma é é coisa que. Né? Não sei, tem que acabar, né? isso precisa Sim. ser Sim. melhor discutido, né? Conversado. Sim e esse dia um dia comum de treinamento se eu não me engano o treinador era até o Parreira hum, é. nesse dia e tava para começar o treino logo assim que, que entramos a maioria começou a entrar ali no, no, no campo para poder treinar a torcida invadiu da onde eu estava não dava nem para correr Cara. porque por onde eles estavam eu, eu, eu estava lá do outro lado assim né do campo não dá uh -huh. para nem correr uh -huh alguns. Os caras começaram a entrar no campo mesmo, no de treinamento. no campo mesmo, dentro do campo. Em Laranjeiras. Em é. Laranjeiras. Esse dia foi um dia, foi um pandemônio. Pô, Teve imagina, tiro mano. e tudo esse dia. Porra. É, mas... Em Laranjeiras. Deu homem de preto lá, porque foi do lado do Palácio. É. Isso é. deu uma confusão. Pra quem não sabe, né, galera que mora fora, é. Laranjeiras é do lado do Palácio do Governo do Estado é. do Rio, né? Laranjeiras ali. É, tiro, né? tiro, <laughs> é só <laughs> isso. O governador é. fica do lado, é. né? Parede com parede. Porra, não pode, é. pode ter uma situação dessa, né? É. E aí aconteceu. E aí o Diguin saindo, encontrou um dos chefes da época da torcida. É, eu até encontrei com esse amigo outro, uh -huh. um outro dia aí. E aí ele. Mas assim, tu tava em campo, você. Tava em campo. Mas pô. você viu a galera entrando? Entrando eu falei, é, não tem jeito. <laughs> não, nunca. Quer faz sabe, o quê, cara? né? Não, Agora. É... Sabe aquela coisa assim que você não espera? Pô, a torcida vai entrar, vai xingar, dali. Não? Eles... Os caras pulando pula, Lambrado. Pulando lambrado vários cima, já, já entrando. Já estouraram ali o portão, Bomba, assim, bum, já entrou é. pô, fogos. Aquela confusão, você pô, fica tentando né, amenizar ali a situação, ver o que, que pode ser feito. Caraca. E aí ele saindo, o cara falou, pô, você é sempre tá não sei aonde ah, tá, e então, né? Ele falou, eu vou com o meu dinheiro. <laughs> pula! Aí o Negão, <laughs> bum. Aí é. o Negão tentou tentou acertar tentou acertar ele ele Só correu que ele era rápido, né? rápido. <laughs> ele, ele tava bem treinado né? atleta né escapou é. aqui desvencilhou é. e vai, tava é. bem treinado, né? Ele tava bem treinado aí conseguiu escapar né mas mas correu para onde ele correu para dentro do do, do vestiário, vestiário. para da gradinha aqui é. cara e fechou dentro... a porta não, ele conseguiu porque os caras <laughs> não conseguiram invadir o, é. o vestiário né mas foi uma imagina foi uma isso, situação cara. né nem nem teve treino e tal. É. Foi um dia. Um dia mas tu conseguiu três. sair de boa depois? Sim, saí. Como, como era mais, mais jovem, assim, né? Mais é. novo, a galera ainda dava, uma, dava um refresco. Uma né? segurada, tipo, né? vamos lá, a cobrança no, é. natural, mas. Era não de passei de xerém, por situação de, né? de, de, de agressão, assim. Aham. né? Ameaça, ameaça tem, né? É. Mas. mas Nunca chegou esses finalmente, não. Que, que bom é que isso não isso pode acontecer, né, cara? É, porque não adianta nada, né? Quando xinga é, Os caras Nossa, porra, Nego também, mano. A gente não sai pra caralho. Entrar, porra. É, porra. Nego, o jornalismo sai pra caralho. Todo mundo. Quando a bola tá entrando, irmão, o jogador. Todo quer saber se o cara tá saindo. É, os caras tão é, saindo. tá é, saindo a bola entrando. Você é. né? mandou uma parada. O, o Hugo, que nem jogou a final da Libertadores, é, tava almoçando. Tomando um açaí. Tava saindo aí, né? Pô, o porra da bola. quadro porra o um quadro, você é tá aí, ó. A... E a gente, gente o okay, quê, irmão? É trabalho Vou do cara, o aí, irmão. É. Assim, o, o, o jogador de futebol, ele quando se profissionaliza, ele, ele entende. Sim. Ele sabe que existe essa situação. Sim. Porém, não podemos normalizar. Exato. Porra, não dá, né, cara? <laughs> Mas você sabe que você vai passar por isso. É. Que você vai ter que é. lidar com esse tipo é. de cobrança, de, de situação. Fica no ônibus e no bônus. É, né? é. você vai ter é. que saber lidar com... Com tudo isso, mas não podemos normalizar, né? Porque, Porque segurança, é. né? Às vezes você, pô, fazeu, você né? tá com família. Essa é minha, a minha maior preocupação, sempre foi essa. Não era, às vezes, comigo. É Sim. que às vezes você, pô, quem tem esposa, tá com filho, ou você tá com teu pai, com a tua mãe. Os caras falam certas coisas que. Aí tu fala, pô, peraí, aí. caramba. É, é eu sou homem, aí, é, aí é, não dá. Cara, cara aí, tipo, algo... você já vai para um outro lado. Não é né? uhum. mais aquela coisa do, do, do torcedor. Você é. já, já tá me ofendendo aqui, é. junto num ambiente onde eu tô com a minha família. Exatamente. É. Mas é lidar com paixão, né? Tudo que, com paixão é realmente... É outra é, parada. É, parte. É. É, que é É isso <laughs> é. É esse que faz e... futebol especial é. e... É. Falando em, paixão, em gol de gol de... É. Falando em paixão de <laughs> futebol ser é especial, a galera lembrando muito de um gol seu contra o Palmeiras, mano. Sim, foi em que 2010. Que eu acho que é, que é o gol eu... da sua carreira, é isso? É, sem dúvida. Eu, eu gosto daquele gol, gosto do gol do, contra o Vasco também, que foi nessa reta final, né? Foi exatamente na reta final do título brasileiro, né? Porra, em 2010. Mano. Professor Murici Ramalho. Porra! Emerson <laughs> Sheik, né? É, né? porra. É. Deco, né? É. Belete. <laughs> Belete. Porra. Eu já concentrei com o Belete, tá, pessoal? É. Que legal. O cara fez gol. da Champions <laughs> o Barcelona, é. né? É, então, assim, o Fluminense deu essas oportunidades, né? De, dessa. Vamos dizer, uma era de uma era muito. Uma época muito boa que contratava é. muito o atleta. Pô, Deco. Sim. Pô, Belete. Porra. Era uma coisa que é. ninguém me imaginava. Pensava, né? Ninguém pensava que o Deco iria jogar no Fluminense. ele é. chegou lá, é um cara também de, de uma humildade, é. também espetacular. Vou perguntar a resenha dele também. Mas fala do seu gol aí, como é que foi o gol? Então, esse, <laughs> esse gol contra o Palmeiras foi o seguinte. O... Nós precisávamos vencer, né? Aquela partida que... Aquela... Briga foi pelo até um, Foi até o um final, né? É. Aquele, tanto que o gol do Emerson ali, é. se, não, se não tivesse sido o Fluminense, não teria sido campeão e aí eu entrei no segundo tempo cara e agora eu não me recordo quem saiu é. alguém saiu uma... o deco perfeito lembrei porra imagina está aqui saiu o deco é tipo assim imagina você <laughs> torcedor do fluminense vamos lá é. nós estamos numa final do brasileiro sentiu <laughs> o hotel tá aí mais renomado era no... é, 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 é emblemático né porra, é. pode ser outros que tem uma história uma identificação Sim. maior porém mas a carreira, né? É... Ninguém discute é. com o Deco. Aí, o nosso Luso, né? O Luso brasileiro Exato. vai sair, sentiu. Muricy Ramalho olha pro banco, vai entrar. Tá, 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 tá. Porra. tá O tá, tá, torcedor, tá. tipo, vai é. falar, porra. Mantém o controle Pera de bola aí, ali, tá. segura o meu. Porque, é. Porra, caramba, a gente tá quebrado, né? É. Mas é porque o torcedor não vê o dia a dia, né? Sim, Nosso sim. Nosso trabalho que está sendo feito ali durante é. o dia a dia. Só vê o nome, né? É, vê o nome. E, pô, não tem nem comparação também mesmo. É outro um, quilate, hum, é outro, late, é outro é. peso, é outro mundo. E aí ele vinha de, de sequências. Com os problemas de contusão. É, é, várias contusões. E aí ele vai, foi para esse jogo, aí já no primeiro tempo, assim, no final, ele torna a sentir. O professor Murici já estava já com uma confiança maior em mim, me coloca para jogar, uhum. vai entrar, entrei já ali, fomos pro, pro vestiário, acertamos alguma coisa, e aí eu volto e consigo fazer o gol, né, o Emerson vem para um, vem arrastando, corta para dentro, finaliza, ele finaliza muito muito forte também, o é. um shake, ele tem isso nele, dá-lhe a pancada, o deola aula, rebate, eu pego o rebote e faço o gol. E esse, esse dia tem uma, uma coisa bem engraçada, né, que a minha mãe teve um não sei, um sonho, um presságio, ou alguma coisa Cara. assim. Cara. Dizendo que eu iria fazer o, o gol. Gol nesse jogo. Tá bom. Aí depois ela na cozinha falou que viu, né? Antes de. Antes do, do, do jogo, né? ela em casa, mas ela nem deu tempo de comentar comigo. Mas comentou com o pessoal lá em casa, né, que, que tinha visto. Falou, pô, eu vi uma coisa tão bonita agora, minha mãe começou a se emocionar. E uhum. eu vi meu filho fazendo o gol e ele se ajoelhava e fazia assim. Como é que ela ia saber? Cara. Né, e aí, realmente, isso. Isso aconteceu, então eu digo que esse lance, esse dia, estava escrito, né? E aconteceu. Já estava é para acontecer, hein? já estava. Aqui, ó. Pré-escrito. É. Foi algo. É, foi algo bem forte, né? E depois só, quando eu cheguei em casa, e ela soube? me contou o que, o que de fato tinha fã. acontecido. Meu pai até falou: tá, tá maluca, mulher, e tal. E realmente eu faço exatamente como ela tinha visto antes, né? Eu me ajoelho e tal, o ponto. Pro alto, né? Cara. E aí vem a galera, vem, vem o Fred, vem o Mariano, na época também, que tá Porra, agora. É. Campeão, brasileiro, parabéns, campeão brasileiro, né? Mariano? Brasileiro, é. É. Parabéns, Parabéns. Tive com ele agora quando ele teve, Porra, teve foda. aqui no, no hotel. Então foi um, foi um dia, assim, muito especial. Né? A gente vê que algumas coisas na Não, nossa jogo, vida. Realmente importante é, carreira. É, é, sem porque... dúvida. Pô, eu é. gosto muito do, do, do Contra o Vasco. Que é, é. o último no Maracanã? É, Antigo. eu gosto muito daquele. Também nessa daquele, caminhada. Daquele gol, né? Nessa mesma caminhada. Eu gosto muito desse gol porque eu começo jogando no jogo contra o Vasco. E anteriormente, eu, eu nesse ano de 2010 eu, eu comecei o ano no, saindo emprestado. Né? Acabou 2009 e fui emprestado pro Atlético Paranaense. Uhum. Antônio Lopes, um <risos> grande <risos> delegado. treinador, o delegado, me chamou é. para trabalhar lá com é. ele. Cara, eu também. Eu falei do Renato. Mas eu também devo muito a esse. Uhum. Ele sempre acreditou muito no meu trabalho, sempre acreditou muito no meu futebol. Uhum. Em várias oportunidades que ele estava em outros lugares, também já, já me chamou. Às vezes, por estar tá fora, alguma coisa não, não aconteceu. Quando tive, tive com ele no Botafogo, aconteceu algumas outras coisas lá internas. E não aconteceu não, Mas era um cara que sempre, onde estava, sempre Restante, lembrava de problema. mim, sempre me chamava para trabalhar. E aí ele me levou pra lá, eu tive lá um período lá com, com ele, e nós não fomos campeões lá no, no estadual, ele foi mandado embora. Com isso, alguns que ele foi mandado embora também né, foram, foram devolvido foram né? ou foram embora. Você foram errou, faz... estado, alguma coisa aconteceu. Que faz parte, né? Outro planejamento, uhum. outro treinador, tem outros homens de confiança. Uhum. E aí eu retorno, como eu pertenci ao Fluminense, eu retorno ao Fluminense o ah, que, que eu falo, né, o, o Fred também fez parte desse, desse meu retorno uhum. Fluminense, né, Ajudou. tipo, pô, ele o menino, esse menino, esse mulher, menino cara aí, tá. ele, ele ajuda assim e tal, ele pode nos ajudar mas aí quando eu volto ao Fluminense, já o treinador era o Muricy Ramalho, e esse já tinha transformado o Fluminense em outro Fluminense uhum. como é que é, é, é forte, às vezes um, um, um profissional de, de tamanha qualidade, vencedor com uma filosofia isso eu cheguei lá eu até onde tomava café tinha mudado município né tudo tinha mudado dentro cara, do que ele podia cara é do telê de mexer em... tudo, cara. Tudo tudo, é. tudo, tudo, tudo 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 tinha mudado tudo, uhum. tudo tudo tinha mudado então eu chego não, não, não tinha sido ainda assim apresentado a ele, aí ele aquele jeitão dele bem grosso né? tipo <laughs> o menino garoto aí tá <risos> <risos> voltou aí vai, e vai ficar aí com a gente aí <risos> <risos> acabou. <risos> acabou seja bem vindo <laughs> <laughs> Porra, muito carinho. Aquela tipo, Nossa, eu tô em casa. É. Me sentindo super bem. Agora eu tô solto, pô. Pô, agora é. eu tô bem. E aí eu fiquei com ele, né? Esse, uh -huh. esse, esse período lá de treinamento. Aprendi muito, ele trabalhava muito posse de bola, muito, e batia muito nessa tecla da posse de bola. Era posse de bola todo dia, uhum. toda hora, e não podia perder a bola aqui. E não podia nem beber água direito, que ele também não gostava. Uhum. Então era um trabalho de dizer assim: que depois que você chegava no campo, todo mundo já se conhecia. E era. Esse time envolvia Parada, mesmo, assim, é. né? Esse time de Normidez também jogava muito, muito bonito, é. por, devido ao trabalho do Murici. E aí ele vai, vai, vai indo, mas eu ainda sem participar, sem muita participações durante uhum. os jogos todos. E. Aí entra um outro personagem também, né? Que é o, foi o, o professor Ronaldo Torres. Uhum. Que é o preparador físico, né? Preparador físico. Com as conversas dele lá interna, né? Ele, o Maurício falou que tava precisando de um cara que ele uhum. pô, pudesse entrar, que pudesse mexer com o com, com, com jogo, que uhum. fizesse algo... Traz-se no segundo é, tempo e pô, diferente. mudasse o jogo, incendiasse, ele, ele tava né? precisando, que ele tinha é. esses, esses grandes... É. Jogadores ali, mas ele precisava de, de algo de que. Mas assim, né? é, ele precisava de um <risos> cara <risos> pra fazer esse tipo de coisa, sim. mas não, não, não tava encontrando. Uhum. Tinham colocado outros lá. E aí ele foi falou: você tem sim, pô. É. Você tem, é o Tartar. Lá pro municipal, mas ele não tá. Não, não, não acho, não tá uhum. muito na ponta dos cascos. Ele falou, pô, devido, ele não tá sendo prestigiado, né? É. Não tá indo pro jogo a motivação é diferente mas eu conheço uhum. esse jogador porque eu já já trabalhei com ele aqui Sim. e ele é esse cara, ele é esse cara que você está você está falando que você está né? é. que tá, tá querendo e aí com isso ele me leva pro jogo lá o Atlético Paranaense Porra. as coisas né, da vida tudo, é, que tu, tu é, jogou aí é. eu estava lá é. voltei pra lá aí um jogo duro jogo difícil 1 a 0 Atlético Paranaense aí eu entro Faço uma jogada, sofro o pênalti. O Conca vai lá, bate um a um. Hum. Aí, no vestiário, quando a gente está entrando no corredor, ele passa assim rápido por mim e fala: vai ajudar muita gente, garoto. Ó. Oh. Uhum. No outro jogo, já, quanto internacional, ele já me põe pra jogar. A imprensa não gostou muito, né, do jogo, foram criticado assim e tal. Ele falou: ó, oh, fica tranquilo que quem manda sou eu. <laughs> hum, cara, é muito você direto fei, ele né? você fez o que eu te pedi não é, é o que eles acham que tem que fazer o que vo... Quando você fizer, o que eu tô mandando acabou, Acabou, ah. tudo certo aí voltamos, jogo contra o Vasco então vinha de um, de um jogo ruim assim, né, uhum. os olhos de todos e aí eu vou faço o gol boa Aquilo ali também me deu uma, um tirada, de Vasco, cara. Me fiz, uma é. confiança, né? E cara? É um clássico. É. no clássico, né? Na é. época o Vasco também estava com o Felipe, né? Grandes, grandes jogadores e tal. Foi, foi bem bacana. Depois tive essa, novamente essa oportunidade contra o Palmeiras. Fez o gol foi também. O gol, também é. o gol da vitória. Né? Foi do pênalti, esse gol contra o Vasco, o gol contra o Palmeiras foi importante saiu, ali pô, né foi importante nessa é. nessa reta final aí desses caras que você é. trabalhou trabalhou com grandes caras né Renato Cuca Parreira, falando Barreira né? Murici o Murici é, é, é o que é o mais franco ali que a gente te assusta é da esporro fala mas é que é mas ele tem um coraçãozão sim é, ele paizão. tem uma capa ah. a <laughs> capa de ferro né é é mas mas depois disso já no outro ano, ele já começou comigo, o Conca foi fazer um, um procedimento no um joelho. No outro ano eu já era titular. Onze. Né? É. É, aí depois o Conca voltou e tomou a posição, uhum. né? Recebeu a posição de novo novamente. Mas ele. ele mas ele, ele é assim, cara. A pressão dele é tudo direto. Ele. É, pô, ele falava umas coisas, pô, às vezes a pressão que acabava até sendo engraçada. <laughs> tipo <laughs> o tipo quê? Às vezes tinha dia que ele tava meio, meio mandado, cara. É. Ele era de um por um. Oh, eu sei o quê, eu não quero que você invente. Oh, André Luiz, não sei o que, é assim, assado. Ah. Aí ia de um por um. Aí, pô, teve uma vez que o Digão começou a jogar, e ele falou: é... Digão, eu quero você que. Quero você jogando como o Digão. Quando você vira o Beckenbauer… and <laughs> <laughs> Aí fudeu. Aí não, Digão. Aí quebra. <laughs> pô, assim, ele mandava. Ele tinha era. umas coisas assim, mas era aquelas ah. coisas assim rápidas, entendeu? Ia de um por um, e é. era. E era assim, ó, e outra, jogador tem que estar tá motivado. É. Não tem motivação, não, vamos. É, ele sempre foi contra é. isso mesmo. Ganha o salário, tá salário, time. tem o salário, time grande, você tá fazendo o que gosta, uh -huh. você tem que estar tá motivado. Acabou, Sim. bora. Então sempre foi muito assim. E ele. O cara que vivencia muito começa a enxergar além, né? Então é. ele sempre teve isso. Ele falava coisas assim também. Pô, empatamos esse jogo, os caras encostaram, passaram, alguma coisa assim, ele falou. Fica tranquilo que esse pontinho aí vai nos ajudar lá, lá, lá na frente. Na frente é. Esse ponto foi muito importante. Não foram os três pontos que nós viemos buscar, mas, mas esse um ponto aqui vai fazer a diferença. E realmente fez, né? E Calculava, é, né? É, o cara que entende muito, ele ganhou é. três brasileiros, né? Não à toa, né? É. E seguidos, sobre isso. Né? No São Paulo, né? Então entendia muito sobre ele esse Ainda novo... teve um é. com o Inter, que é aquela história dos jogos remarcados. É. Né? É. Até os jogos serem remarcados, ele era o campeão, mas aí foi é. remarcado. É um cara que faz falta no futebol. Sim, né? sim. Era diretor é. de São Paulo. É. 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 Sobre, sobre esse, esse título, eu queria falar sobre dois caras. primeiro deles você falou do Emerson Sheik, a galera já quer saber do Bonde e tal. <laughs> Ah, se assim, o Sheik deve ser foda também nos bastidores, né, cara? É, tu pode ver pelas entrevistas é, dele, pô. pelas história dele falando <laughs> por si só. É. Pô, ele quando passou pelo Botafogo... Jogava joga pra cacete, né? E joga ele, muito. muito. É. Isso é incontestável, ele joga muito. E tem muita personalidade. É. Faz parte dessa gama, dessa galera mais antiga. Fala e foda. Fala e se garante, chega é. lá e faz. e É um cara diferente, cara. É um uhum. cara importante de ter. Sim. É. Entendeu? Mas nem todo mundo vai saber lidar com um cara desse. É. Aí tinha essas tretas internas, entendeu? óbvio. Que, você que é, é, normal, é. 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 é difícil. Porra, é. Tipo, você tá, ah, cadê? Cadê? Daqui a pouco desce o helicóptero. <risos> <risos> tipo, homem, oh, aranha. É. Chegou. Joga de paraquedas Pô, achei, quase. Ah, é. cara, Chegou o cara. É. Entendeu? Pô, tem, tem, tem umas coisas assim. É, é. Que é o que ele faz, hein? que todo mundo sabe, né? Uhum. Não, mas é um cara bacana também, Jamie. Ele me convidou. Tem alguma resenha já do chefe? na casa dele, já é, é. foi das festas. Conheceu a. Como é que é? A macaquinha A macaquinha, né? <laughs> é, e quer andar <laughs> com ele. O Emerson é um cara, pô, gente boa pra caramba, cara. É. Nem todo mundo se dá muito bem com ele devido a essa personalidade. Muito direto, é. né? O jeito dele. Eu não agrado a todos. É difícil, mesmo, é, nem lá. Eu acho que nem ele quer, né, também. Nem um pouco. É. Não foi, nem um <laughs> ele um tá pouco cagando, né? É, que se dá, cara, né? Gosta de mim, gosta, é, não gosta. Cara, porra, que, é, né, tem a vida dele, não depende de ninguém. A, a, parada do, a parada do bonde, ele já falou diversas vezes, né? Já, foi meio dia, que danta, arrumaram também. pra ele, né? Que não foi bem assim, né? É, que não foi bem assim, coisa e tal. Outras pessoas cantavam, outras coisas. É, mas foi, foi um momento. Cara, foi ônibus? Eu, eu, né? né? eu estava lá. E... Essa Libertadores aí foi bem complicada. Um jogo é. fora, né? Um jogo fora, só vamos um fora o... do Brasil. Né? O ambiente nessa época não era, não era muito uhum. legal. Havia, havia umas separações, assim, uhum. dentro do. do, do, Sheik, do, bonde, elenco, do outro, é... bonde do Chico, bonde do outro. Depois do título brasileiro deu uma desandada. É, é, que, é que vieram outros, outros jogadores, né? Chegaram. Tinha muito o Cascudo Souza, né? Que era vencedor. É. O Edinho, vencedor. vencedor. Pô, chegou Rafael Moura. Hum, Rimay. É. Chegou. Porra, aquele atacante, rapaz. Aí é, já tinha Fred, tinha Fake, é, um tinha outro, Deco. Tinha em cima não. Não, Deago não ficou, né? Então é, vai é. pra 12. É, é. é verdade, verdade. É. Então, pô, tipo, às vezes é questões é. de personalidade, Muita né? Muita gente é. grande. Porque, assim, é, galera grandona. É difícil porque um é crente, o outro não é. é. Um bebe, outro não. É. Um, um, um gosta de aparecer mais na mídia, o outro também. também. <laughs> isso também dá problema. É. Então, é. É, quando tá aí nessa exposição, né, de, de um time grande, é, tem uns que gostam mais de aparecer é. mais. Tem, sim. Então, isso, isso que Quem chegou foi o Araújo. Isso. Esse, Araújo. isso, isso tá, é. Mas esse... Pô, oh, bonzinho demais. É. é, né? Eu esperava muito agora. Jogava Araújo. bola, hein? Jogava Sim, bem. Muito também, bom jogador. Ele... Eu gostava de dançar um break dele no vestiário. É, é meu... cara, <laughs> era o cantinho, né? bonzinho, bonzinho bem. demais. É. Não, nunca se mete em. Era é, muito no Goiás, né? Se metia é. em, é. em polêmica nem nada. E é. aí havia, né? Então o ambiente não era, não era um ambiente muito bom. Tava tá dividido. É. E aí aconteceu alguma. Eu não, eu não estava. Eu não posso falar assim, pô, ele cantou. Pô, ele não cantou. Pô, tu tá dentro de um ônibus. Geral falando, mas não, pra não ser, falando, meio, um ouvindo música. É. agora. Zulando. Se o cara cantou pra debochar ou pra. Entendeu? Tipo, uhum. o shake, ele calado, ele já incomoda. <laughs> é. Ele é um cara uhum. que incomoda, ele sabe disso e ele lida bem com isso. Uhum. Uns vão se agradar, outros não. Se ele assobiasse, se ele falasse. Ah, ah, então enfim... assim. O bonde do Já meio o meio clima frio. já não era bom. É. Talvez tinha, tinha uma música mesmo, né? Tinha. Tinha uma música mesmo. O bonde do Mengão do bonde Sem Freio. Né? Tinha uma música, né? Tinha uma música, não sei, sei lá, às vezes o cara ouviu, tocou. É. E aí dali. É que tinha a versão, porque assim, o bonde do Mengão Sem Freio a versão de outra música. Sim. Que, que é. era proibidona pra Que, casser, pro... que... que improvisaram ali, né? É. E a torcida cantava e tal. Isso aí. Então se ele cantou, não cantou, acho que só ele mesmo vai. Poder dizer, Vai né? poder dizer assim, pô, não, eu fiz isso. É. Sim, pô, não, não fiz isso, não. Pô, eu tava ouvindo uma música e aí tava cantando a música, uhum. interpretaram de mau jeito é. que eu tava cantando aquela música com a ligação com o, o, o rival, rival é. e aí o ambiente já não tava bom, uhum. não caiu bem, né, sabe? É. Aquelas coisas às vezes que você fala. Num momento errado, não, não cai bem, né? E, mas foi uma parada assim, na quando, hora que, que. Quando chegamos que rolou, o bicho pegou no ônibus ou não? Aí assim? voltamos e. Não. Não, não houve é? nada, porque se tivesse, eu, eu estava lá eu tinha, não, não. tinha visto que. Ó, ó alguma uma princípio, alguma discussão. Né? Não. Chegamos e daqui a pouco, do nada, começou aquele burburinho, ó. O Emerson foi embora. <laughs> Como assim? O Emerson foi. Embora? Os caras mandaram o Emerson embora. Foi, foi embora. Foi assim. Caralho. Aí teve a reunião, né, tipo, ó, o Emerson, né, voltou e tal, não sei o quê, vamos concentrar aqui. É o jogo. É o jogo, né, uhum. tínhamos um, uma partida, e aí ficou, ficou, ficou nisso, né, e aí logo depois também, logo quando retornamos, ele também já... Incindiu, né? Já incindiu, e ninguém teve mais, né, mais contato, assim, uhum. com ele aí do dia a dia, e ficou... Ficou essa história aí mal contada. Mas eu imagino que até a galera <laughs> devia conversar. Esse cara cantou, não cantou? É, ficou, ficou aquilo. Mas tínhamos é. que concentrar pro, pro, pro jogo. Então é... Já tinha é. acontecido, é. vamos ver depois, né? Que, o que... Sim, o que aconteceu. O, o que aconteceu, né? Mas ficou essa... Até hoje até ninguém hoje, fato, Ninguém sabe. Não. Ninguém sabe se cantou ou não cantou. E deu de presente. O Felipe pro... teve aqui, ele falou: Cara, se eu falei, é. o negócio do roubado é mais gostoso, né? Se eu falei, é. mostra um vídeo aí que eu não lembro. Eu le... É, ele disse: Ele, ele não lembra. falou, eu não, fa... eu não lembro. É, eu e até hoje não é apareceu diferente. um vídeo. Afirmando isso. E eu acho que é, é que parecido que falou, com isso, eu, né, Ele Sim. disse que falou assim: sabe é mais que gostoso. Fica é a lenda, né? né? Fica a é. lenda. É. O, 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 tem muito disso no futebol, né? Desde tem, que pô, o futebol é cê, futebol. É, é, parece falou, que não. E, é. né? é. Então, é. e o pior é que depois de tudo, ficou. até o doutor Celso falou isso aqui. No final de tudo, o Fluminense se desfez de um ativo de um cara decisivo e acabou presenteando um rival Foi. com o craque da Libertadores no um ano seguinte. Foi. Porra, é. <laughs> E ele, 2012, Cadê é um cara, cara é. muito predestinado também. É. Quando reuniu, assim, nesse, nesse título de 2010 que tava bem apertado. Vou no banheiro. Pô, <laughs> reuniu. Deco. Sim. Pô, Belete. Pô, eu nós vamos ser campeões. É. Esses é caras, onde esses né? caras estão, eles são vencedores. Sim. Muricy. É. Porra, onde passou era campeão. Então, assim, são, tem alguns atletas que, que chamam o chamam um título. Nessa época... Teve primeiro a etapa do Murici, que foi... Aí ele largou o time, né? Foi pro no Santiago, meio da Libertadores. É. Acabou indo pro Santos, campeão, né? Foi. E, e reclamando de estrutura. Negócio do rato e tudo mais. Foi. Já que eu falo disso várias vezes. Teve aquela infeliz coincidência de cair um rato na hora da, da coletiva. E depois... O próprio Belete e o Deco. Mas mais o Belete, mais na frente. Já no time de 12, né? Uhum. Dizia assim... O pessoal falava do, do contraste que era a chegada desses caras, e estavam vindo do Chelsea é. tal, com a estrutura que o Fluminense estava oferecendo ainda. E o Belech falou: pô, lá no Chelsea, a gente chegava no vestiário, tinha uma, uma bolha térmica que ficava a chuteira e rolando. Um Aí ele falou: no né? Fluminense era um banco de plástico com a, a camisa em cima, o short e embaixo a chuteira. Mas a gente, pô, é a realidade do clube, o clube foi se ajeitando e deu. É, você. É, tinha muita discrepância, esses caras, porque a Unimed, porra, botava um cacife forte. Muito. Né? Mas trazendo grandes nomes, a estrutura ela ficava ficando é. atrás, né? Era, era uma, o. Que, o que fazia diferencial realmente daquele futebol uhum. cheio de conquistar título foi o um material humano. É. é. Aí você vê que realmente esses caras são muito bons. Sim. Sim. Mas vamos dizer, o, o Deco sofreu com algum. Algumas coisas, vamos dizer, se talvez tivesse mais estrutura. estrutura... Se fosse em outro campo, Sim. que aquele campo realmente, como só treinávamos lá, Isso. era bastante danificado, um cara que viveu. Porra! porra só tapete, só tapete é. entre outros. Pô, o Belete, é, pra mim, era de uma humildade muito grande, porque uhum. vivia naquela, naquela realidade. Ele realmente, quando chegou no Fluminense, é. eu, eu, eu sentava próximo e ouvia. O que ele tinha era uma cadeira. E colocaram um gancho de, de ferro, cabide. Um, um cabide, né? Uhum. Na parede pra ele pendurar a sua camisa, a sua, a sua uhum. roupa. Uhum. E o cara sentava ali. É. Podia ficar chiando, né? É, Pô, não, momento nenhum. Vindo o Chelsea, uma estrutura não. pra isso aqui. Entendeu? Era, era o que tinha. Mas hoje, hoje, hoje mudou, né? Hoje tem aquele é, CT. CT Pedro é é é né? Antônio. É. Né? Mas realmente, esse, esse é o diferencial, né? É. Desculpa, Castilho. Ct Carlos Castilho É eu falei, isso aí nasceu com o Antônio no início e, Castilho, e, e, e esses caras conseguiam fazer mesmo com esse pouco né O policia, sim com a sua experiência improvisou Foi. ali o que, o, o que ele levou onde deu passou, né achou o ideal ó, vamos mudar isso é. isso aqui vamos lá mas Laranjeiras tem um, um mistério né cara tem, tem um charme, é, é, tem gente, uma parada né tem essa parte sim né não é. vamos negar mas lá tem um mistério, é diferente. É, verdade, cara. Seria tão interessante Agora, os clubes trabalharem assim, é tanto diferente. a Gávea, a Laranjeiras. Tratar bem aquele campo, porque os caras trabalham de vez em quando O que mais. é o clube, né, mano? É, você respira é, é, o que é o Fluminense, é, né? só sócio vão ter um contato maior. É. Eu lembro que, como não tinha muita estrutura, né, aí tinha, às vezes, treinando em dois períodos, aí tinha lá o que a gente chamava de carandiru. Hum. Aí você tira, né? Hum. Porra. Por isso que eu falo, meu irmão, a gente jogava pra caralho. <laughs> pô, a gente jogava muito. É, é. Eu falo pô, não sei quem, eu falo, é... É, joga, joga bom, muito bom, mas outro tempo. Mas é, tempo aquela aí, época tempo é um época pouquinho era... diferente, então acho que eu tenho um, um pouquinho mais de, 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 um, de, um, de, um, de um pontinho a mais aí do que esses outros aí. <laughs> eu pô, apoio é, isso aí. Porque, é, porque, pô, eu ficava num carandiru pra poder hum. treinar à tarde, novamente carandiru. no mesmo campo. Lá na Laranjeiras. Lá em Laranjeiras. É, num buraquinho ficava lá. Pô, agora eu vou até... Falar, aí, pô, o Alan era meu camarada. Ah. Tava sempre junto comigo, a gente sempre junto. Pô, Alan. Pô, às vezes também dormir pra treinar à tarde. Pô, é. o é. leva, Aca, né? o corpo fica meio... Meio baleado, é. Pô, vamos dar uma voltinha pelo clube, né? Que Laranjeiras. Poxa. A gente ia é lá pra piscina. Né? ver a menina do... <laughs> do nada sincronizado. Nado sincronizado. <laughs> é, a galera é, do é, Salto é, Rolento. <laughs> Boa, maneira, é, hein? Aí, ó, você. fazendo isso, fazer um tour ali pelo clube. Mas você acaba também respirando o clube. Sim. É... Você encontra um, encontra outro e você acaba conhecendo. E sócio, torcedor é, pá. e. você tem esse dia a dia mais dentro do. do, do eu acho do, do foda a laranjeira, assim. Eu acho maneiro. Às, né? vez, às vezes tinha um outro contraste que. que você escutava o que você não queria. Era um momento é... ruim. Às vezes ouvir um senhorzinho e. Ah, oh, lá, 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 não... Lá, não. Tinha que ter uma paciência a mais. É. Mas, mas, era, mas era legal, era legal, assim. Não era legal a estrutura, realmente não era o ideal. Imagina, se tivesse uma estrutura que se tem hoje com, com, esses, com esses atletas, isso Porra. ia, ia é. colocar muito mais. E ainda venceu em 2012 também. Sim. É, cara. 10 e 12. 10 e 12. Então, é. então, assim, realmente já foi muito material humano. Muito material né? é. humano. Sobre isso, Deco. Quem é o, o Deco é foda também, né, cara? Tanto personalidade. Imagina o cara, Barcelona. É. Ronaldinho, pá, parceiro, não sei o quê. Porra. De repente... Ai, beleza. Rodou Chelsea, pá. Fluminense. Vem o um homem aí. Deco na parada. Deco no Fluminense. Todo jogo, todo treino era um show, né? É mesmo? Porque é assim? todo mundo queria ver o, o Deco. E pra gente, até pra gente mesmo que tava ali no dia a dia, a gente ficava impressionado com... Ficava mesmo, ficava assim, diferente. Isso aí é top 100 dele, né? É uhum. É o... É o... A recepção. de bola, pô. Ele domina uma bola, ele Eu já tem essa... condição de, de fazer o que ele quiser. Ele não precisa de dois, três toques. É, a bola pode estar nas... tá do jeito que for. É. Ela pode estar tá alta, ela pode estar tá forte. Você pode dar quadrada para ele que. Ele vem a De todo é. jeito. Ele já domina, então assim. Ele domina. A bola sempre tá boa para ele. Sempre tá boa é, pra boda. ele. Incrível. Pô, sempre tá boa. Tu mandou ruim. Ele. Tijolo e o cara pá. É, é muito pô, técnico, pô, Então, não. assim, tem uns caras que ali no dia a dia é muito diferente. O dia você via era é muito diferente. O Fred, pô, tu viu o Fred finalizando era diferente demais. Interente. O Dodô, pra você fazer um dojo com ele, tinha que fazer faculdade. <laughs> tinha postilha, E ele ficava né? puto é. ainda. É. Aí Aí, é. pô. Pô, mas eu dei o passe certo, eu tô aqui ali. Não, você tinha que tocar em mim aqui, que daqui assim, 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 essa porra. Peraí, aí, é. aí, aí, Só porra. você viu isso, pô. É. Eu também tirava de onda assim, aí é. ele, ele aliviava. Ele falava assim, pô, tu é muito peladeiro. É. Porra, Dodô deve ser uma resenha ele, ele fala, cara, Ele fala muito, Ele fala, pra... uma... ele pô, é, fala é. muito pouco. Ele, né? ele é um cara que. Entra. que um Ele entra. Dele. Pô. <laughs> entra mudo e sai calado dentro é. do, do, do clube. Mas assim, com a gente que era novo, ele. Ele falava. É, né? Ah, ele falava, pô, tu é muito peladeiro, tá Porque ele falava que tu fazia umas coisas tipo. A tipo, questão do improviso, né? Improviso. É. E eu, eu achava isso o máximo que ele falava isso. Uh -huh. Porque era o, realmente o meu, o meu diferencial. Porque eu fazia algo diferente, diferente mesmo. É. Mas, mas é. Mas é, mas era o jeito. Mas ele né? Tinha tudo mecânico, ele, ele não, né? ele era tudo bonito. Mano. Ele jogava e dominava e fazia assim. Adoro, aí técnico, aí né? Ele tocava. Era bonito, se tu tirasse é. várias fotos, tu tava <laughs> olhando. As minhas fotos ficavam assim. <laughs> a outra tava assim. Tipo, porra, eu mesmo olhava e falava, cara, que que isso, mano? Eu tava incorporado. <laughs> que <aqui>. movimento é <laughs> esse? Hein? que julgou não, sempre. Não, Tá um batendo pô, pô, Dá pra fazer um quadro, né? O artilheiro pô, dos gols bonitos. Eu pra fazer um quadro, pô, pra uma foto que eu estivesse de pô, boa. É. Pô, minha mãe tem umas fotos minha, pra mim que. A mãe sempre tá boa? É. assim, é. ela, nossa, que o máximo. É. E o Dodô falava, é, ele ficou meio pistola na época com o Renato, que não é. botava tanto ele pra jogar. É. Ele fez um puta golaço contra o Arsenal de Sarandina. né? Fez né? gol no, no Bo Durante é, no o, o treino ele fazia aquilo também. Direto. Vira e mexe isso aí, entendeu? Treino de finalização de vai no fundo, cruza, Mulinho, ele com um lado com o outro, ele ficava assim, o Alan, mesmo, que também é um outro, é, é, é jovem agora não, mais. mas na época era novo, mas já era muito diferente pra, em questão é, de finalizar. É. Mas falava, cara. Era falava, ó, ele. Neguinho, ele é muito diferente. Ele, uhum. é, ele é demais. Tipo assim, o que ele faz aí não é normal. É. Tipo, é, os caras que beiravam muito a perfeição. Né? Você só vê, fazia é, golaço. O cara, todos os <laughs> clubes que passavam aí, era é. sempre disputando artilharia. sempre é. artilheiro do é. jogo no São. São Paulo do MTU8, porra. porra é. Não, no Botafogo é, é ídolo do Botafogo, Sim, né? O que né, ele filho. fazia no Botafogo era demais. É. demais tá cara. jogando aí esse master? Só faz golaço. Tá. Só, só golaço. Golaço. faz golaço. Cara, só quando eu, só... eu tive na Coreia, eu joguei lá no Sun. Aí, pô, quando, logo quando eu cheguei, quando os que era brasileiro, todo mundo já perguntou. Dodô. Porque ele teve Tem lá, e lá, ele, né? na época lá que ele jogou lá, meu irmão. Teve um pessoal lá, um diretor lá, que até que me mostrou os vídeos e eu falei, eu não sou esse cara, não, <laughs> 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 Gol do meio campo. É, pô, é. Porque quando você sai do Brasil, tem isso, né? Tipo, o que consome? É o Pelé, <laughs> Ronaldo Neymar. É, então você tem que ser um desses, cara. É. Se e tem é. os é. outros também, que é, pô, tem, pô, também foram é, pica Então, lá. você é. tem que ser um, um desses, cara. Então, é. então, Brazilian, Players. Quando chega lá, o cara fala: Ah, tu joga de tu é Neymar. É, é, tem que não, ser o Neymar, é, o Douglas Costa, ou, né, é, quem tiver de referência aí. Tem que bagunçar o marcador. Tem que ser isso. É. Pô, aí não nem, nem não é assim. <laughs> Mas voltando, voltando ao deco, assim, <laughs> era isso, né? O domínio é. foda. É o domínio dele, pô, a visão de jogo que ele tinha, cara. Ele, ele, já, ele contra... já te apontava, sabe? Tipo, ele gostava ah, sempre de jogar até com esses, esses atacantes de velocidade. Depois tá tu ó. viu que eles deu muito bem com o Ayrton Den. É. Em 2012, né? Fizeram pô, um campeonato do caramba também por isso. Porque ele, ele já dominava ele já. Aí tu fala, cara, que esse cara fez? Uma bola. Era uma bola sem peso, não era uma bola com uma velocidade, que não ele Não, foi... só que ela não, ele... só pra colocar é, tipo, você na pra condição. Pra te né? colocar numa condição é. realmente de... Você precisava de muitos toques para você poder finalizar. Uhum. Ou... Então, é um cara que enxerga o jogo muito além, né? Também é. uma escola que, que, que teve a vida toda. Né? é Eu referência, tenho, né? Muito pouquinho de Corinthians depois Portugal, ah, né, a seleção. Pô, é. seleção. Ele falava de Eu carreira do, você, do lance do que que tem que é emblemático do Deco no Fluminense, que é aquele chapéu, né, que ele dá, o jogo controlaria no Campeonato Carioca, se não me engano. Nós conversávamos, nós conversávamos. Mas, nós mas conversávamos. tem isso quando a bola chega assim, ele né só vai na hora que ele domina ele já sabe que ele vai dar o chapéu ao é, maluco não. não tem o que o cara fazer vendo não tem mais lance ativo cara, não tá que... é. <laughs> o cara é. pressiona né natural já... diminui o toque que ele dá na ele, bola é para cavar. Ele, ele, ele dá um domínio e já dá um Uma levantadinha sei, assim, assim, não levanta. sei nem bem dizer o que que ele fez né só é. ele, né? Ele é o um mago, né? É. Ele é chamado assim. É. Fez um lance de mago, né? Por isso que ele é o Deco. É. E nos bastidores, você falou que você tinha um contato com ele maneiro. A gente conversava sim. sobre carreira, sobre vida. Sim, assim. ele, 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 ele falava, né? A gente, a gente elogiava às vezes assim, né? Tipo, caramba, Deco, tu tá é muito... Cara, tu tá é muito diferente. Eu tenho um amigo também que era muito fã dele. E aí calhou ainda de vir pra cá, que era o Fernando Bob, né? O um volante também. É, jogava e, pô, o Fernando... Consumia Deco... Era o que ele tinha de referência. O cara veio pro, pro Fluminense. Então, pô, ele falava, cara, o Deco e tal. Tipo, caramba, maluco, esse cara Mostra. aí. Né? Aí conversava bastante. Às vezes tinha oportunidade de falava... Pô, pô, Deco é muito diferente. Pô, aquele lança assim, é sabe Pô, como é que. Aí ele. <laughs> Humildade, né? Aí ele falava assim. Depois que eu fiquei rico, ficou fácil jogar futebol. <laughs> Porque quando você tá assim no início. É. Mas você ainda tá lutando Moendo, quando né? você tá. Aí é difícil, porque se você errar, acabou pra você. É. Agora é fácil eu fazer isso. Se eu errar, eu errei. É construir, né? Caraca. Olha o é. pensamento do... Do, cara, né? <laughs> do, cara, né? do cara, né? Então, assim. E de uma humildade, né? Ele podia, né? Se uhum. fosse outro fã, falar, ah, é, realmente, eu sou. sou Eu sou, sou né? É. Não, nunca, nunca foi isso. Nunca foi assim. Uhum. Chegava lá numa humildade, conversava com todo mundo, tratava todo mundo muito bem. Né? Ninguém nunca teve um, um A pra, uhum. pra falar, brincava, ria, faz festa. Ele gosta, <laughs> né? Gosta, Mas é que o que é do jogo, construiu o né? dele. Mas, pô, é. ele sempre fez isso, a Exato. carreira dele toda. Exatamente. Fazia muitos jantares, né? Uhum. já outro já, já... É outro nível. Outro, nível, outro é. nível. Cada um tem um nível, né? É. Deco é, é, é porra. Tipo, Deco é, tipo, é, tipo, é. é português. Aí já é um jantar. É. Classe, né? Tem um, Vinhozinho. Tem um jogo. É. Jogo, pôquer e pô, tal, aquela coisa. Pô, o Deco começou com uma arranja, né? Bonita e tal, grandona lá, indo pro, pros treinos. Depois ele já tava com a van, já tava vindo dormindo. <laughs> <laughs> é. Mas tem uma coisa muito, muito legal Particular ah. dele, né Vou abrir aqui pra vocês Que eu conversava muito com Na época, né? o motorista dele, né E aí ele fala Cara, ele... o cara tem umas coisas muito doidas Como assim muito doida Pô, às vezes a gente tá passando assim, sei lá no... Na frente assim de um, de um, de um Boteco, então ele para aí Caraca Disseram que ele parava, entrava, ficava depois ia Tomava embora, uma vazinha Tipo, ia embora, então tipo, de digo algum... Lá que é esse cara, meu irmão? Caralho, era o Deco. Ah, entendeu? Então, assim. <laughs> tá tomando assim do boteco, cara. ali no ele ali? Tem um boteco nosso aqui, que é o Joãozinho. Então, né? assim, ele está é o. Está aqui, ele é o Deco. Aí, mas o Deco, aí, Entendeu? Tipo, é. nem dei tchum pra ele. Porra! Escoroto, cheio de cachaça na mente também. <laughs> Imagina, Pô, se sabe, o cara olhou, mas... o cara falou assim: não, não era. É, esse ele, japonês era. aí, é. é, o cara é diferente. É. Pô, então, assim, né? Tipo, falou que ele. Porra, mas ele sempre tava, sem... né? Acho que ele. Acho que esse, essa, essas, essas pessoas, eles vivem num mundo, uma né? redoma, né? É, um, é um outro mundo, né? Essa é. palavra que agora tá até na mão outro patamar, né? É, é, é. Esses caras realmente são de outro patamar que às vezes eles querem ver um pouco. Descer um pouco dessa, comum? Né? Dessa. É. Então, quando eles encontram pessoas, eu contava histórias de coisas que aconteciam em Brasil. Uhum. Aí você acabava de rir. Tipo, esse é bitinha. Eu falei, porra, aconteceu. <laughs> pô, tipo assim, não é possível. Eu falei, tô te falando, pô. <laughs> pô tipo, a é. vizinha foi na casa da outra vizinha. Pô, tinha um bolo, comeu, o bolo tá envenenado, porque o marido tinha feito um bolo envenenado, <laughs> a vizinha foi parar no hospital. É. Porra, tipo. Ele não. Porra, não, isso eu tô te falando, meu <laughs> não, irmão. Meu irmão, você é subúrbio do Rio de Janeiro. Ei, pô. Aqui não é pra Madonela. É. Pra... É, é. E aí contava várias coisas assim de, de um mundo que ele. Né, não ele não sabe. viveu, né? Não é. só ele, o Fred também, ia lá. É. Contava várias resenhas. Porra. Pô. Qual é? Pô, é? pô é. Frederico, né? É. Outra dele rápida também. Vai! Pô, o Fred, pô. Falou, pô, então, sei o quê, a gente podia sair daqui do treino agora. Tinha um rapaziada que era mais próximo, né? Mariano, o Diguinho, eu, o Fred. Andávamos muito juntos. Aí ele, pô, vamos sair aqui agora do, do treino? Pô, a gente podia parar num lugar legal e tal, mas aí ele, sei lá, para onde ele ia, né? É. A gente falou, pô, vamos dar um t-back. Pô, t-back e tal. Pô, vamos, vamos, <laughs> vamos lá, mas, mas fica ali num shopping ali, no, no shopping tal. Ele, pô, eu nunca entrei nesse shopping, pô. Eu, eu, eu não... Pra mim ir lá não dá. Falei, porra, tá isso. <laughs> Mete essa, Fredão. Ah, tá bom! Agora é o Dom Fredão, passou! Chegou! Não anda no shopping! É, eu, pô, cara, pô, mas nesse shopping, pô... vamos lá nesse shopping. Tá comigo, rapaz. Tu vai. Tá maluco, pô? sou, sou daqui, rapaz. Tu, tu vai entrar lá comigo não vai ter nada de, de Fred, de nada, tu vai é. ver. Pô, convencemos ele. ele. tem um boné? Aí o que não. fizemos? Não, foi, foi chinelo, bermuda. Na boa. Simples. Aí, só entrou no carro dele, né? Ele veio no meu, tinha um carrinho simplesinho. Uh -huh. Veio comigo. Pô, safado é foda. Deixou a Panamera, foi com aí, Ele tinha um outro carrão lá, uh -huh. né? Um X dessas aí. A navezinha. É, a navezinha, aí o outro amigo foi, foi, foi levando. Entramos, eu e ele. Pá, pá, pá. As, algumas pessoas percebiam, sim, mas sabe aquele que o cara já passou? Uh -huh, uh -huh. Aí eu olhava, tipo, é, é não é, mas. É. Hum. Aí já entramos, era é, bem próximo, já é. já ficava. Já, tô mas ligado aí, show. Mas aí, <laughs> mas aí eu fiquei impressionado. Rapaz, eu não vou era. nesse tal desse, né? Não vamos ficar falando aqui que, né? Não bota a grana. É, Pode botar o TBE. Vamos lá, eu já falei, <laughs> agora também já falei. Out... Né? Seu João Outbeck, é. tamo junto. Vamos eu... <laughs> colaborar, ah, né? Tamo é porra, aqui. Porra. Porra. E aí chegamos lá, <laughs> pô. Geralmente o pessoal conhece, tem uma fila. Sim. É. Meu, eu cansei de ficar nessa Pegar fila o é. né? Pg, pê, fila de amigo, espera qual o seu nome tamanho. senhor e quantas pessoas senhor e quant... 120 na tá sua frente eu cheguei com esse homem, o homem não falou nada não fez sinal pra ninguém, meu irmão já saiu um rapaz de lá de dentro, um cara de lá de dentro com correndo, terno, já correndo qual mesa você quer que isso, a gente nem, nem chegamos a falar o nome qual mesa o senhor quer, quer ficar onde mesa pra hum. quantos e tal Aí tem uma imagem bonita lá, vamos ficar lá e tal. Aí fomos. Aí cortar a história. Aí fomos entrando só nós dois primeiro. Na época, um cara solteiro, né? Ele. É. Então posso contar. <laughs> na época, na época. É, que agora ele, graças a Deus, é Isso aí. Casou, casou. casou. Par do Senhor. Acabou. Agora é outra Esquece resenha. é isso. isso aí. Contando do antigo. Isso, Frederico. Lá atrás. Pô, o cara ficou deixando o telefone e foi cinco minutos. Rapaz, eu não sei de onde saiu tanta gente. Falei, Meu Deus do céu, Aí caía gente. Tá, né? Aí ali, aí. Aí tá, tá. Conta aquela, aí eu vou contando. E risada, e risada esse prato que eu acho que o nego nunca teve a oportunidade de pedir, pedir. Uhum. tava tudo acontecendo é um o canguru chegou, um pouco chegou o diguinho diguinho digu, digu nunca anda sozinho também cheio de macho cheio de é. eu, agora, agora, eu também vim. aí era tipo um, ficava uma galera daqui a pouco uma galera saía, vinha outra galera aí eu tava descontraído, né aí eu tô conversando descontraído tava com um ambiente legal solto Porra, soltíssimo Porra, tô com o Dom Fredão aqui. Porra. que eu... eu Lá da Guaporé. <laughs> Pô, agora eu tô aqui com o Fred, tirando uma onda aqui. Hum. Cara, me deu-lhe um choque de realidade, do nada, no meio hum. do, dessa resenha toda. Do que, rolê, eu... É. que eu falei assim: quem vai pagar isso tudo aqui? <laughs> para de descer. Meu irmão, era um mesão maior do que esse aqui. E tinha muita gente que já tinha chegado. Tinha embora. Tá do bem ido embora. <laughs> <ia> <laughs> Fiquei triste, ele. Conta aí, Tatão, não, não. É, é suave. É. Meio tarde. Pô, é. ficando tarde, né? <risos> <risos> falei, cara, tô junto aqui, né? Tipo, uhum. né? independente, tipo, pô. Tá, eu, sei lá, vai dividir aqui pros homens, né? No, é. Normalmente. Eu falei, meu Deus do céu, minha mãe vai me matar. <laughs> Como é que eu uhum. vou pagar isso aqui, cara? Uhum. Tipo assim, vou dividir. Tinha uma graninha, mas não era pra. De banjar assim. Porra é. porra, é tempo de guardar, de reter. <laughs> Vamos soltar. Falei, caralho, mulher bonita pra caramba, nem. Deu risada, deu risada, mas também só ficou nisso. Não saiu nem nada. <laughs> nada, <eu> tava... <laughs> de nada. Pedecostas de é, BD Eu não tinha muito negócio de Instagram, essa é, merda. Nem, é, né? nem adicionou. <risos> <risos> nem... nem seguidor. Né? É, muita selfie. Ah, tá bom. Ficamos, ficamos naquela, ficamos naquela. Eu preocupado, aí pede, pede aí. Falei, não, não é nada, não. Eu falei, pô, é. de fiquei burra. triste, cara. Fiquei triste aquilo rolando. Fiquei, pô. Eu falei, pô, eu vou embora. Não, calma aí, pô, calma vem aí. embora com a gente, cara. É. Chegou pa... com a gente, vai com a eu gente. Vamos embora em Panema, tu é. mora em Copacabana. Falei, pô, vamos embora. Eu falei, é, vamos junto, a gente sai daqui junto, pertinho, eu tava próximo. Rapaz, eu triste. E ninguém entendeu porque eu tava triste. E só eu sabendo. Eu falei, meu Deus, minha mãe vai me matar. Minha mãe vai me matar. Como é que eu vou esse dinheiro todo aqui? uma conta de tanta grana, né? eu tô esperando, né? Tipo, pô, vamos... Agora dividir e tal. Tô esperando, tô esperando. Nada, nada. Nada, nada. Falei, gente, será que a gente vai sair sem pagar? Né? Sei lá. Pode ser. O Fred aí, né? Sim. Tudo pode acontecer. Pô, então todo mundo levantou. Falei, eu vou sair na frente daqui. Não vai sobrar pro pretinho aqui. <laughs> vai lavar a louça. <laughs> Pô, todo mundo levantou fui, opa, os piatos malados do subúrbio. Quando <laughs> levantou, levantei já na frente também tal. Então. Falei, mas não aguentei, né, cara? Vai pagar? Vai pagar? Pagar? É. Não, já tá pago. Se eu soubesse, meu irmão... Pô, já tava aqui contando várias tinha foi. comido mais, <laughs> já tinha bebido muito mais. O cara pagou tudo. Aí é, já ele já deixou mano. acertado. Já tava é. tudo certo. Cato. Ele me mostrou cartãozinho preto. Eu nunca tinha visto aquilo. Aí ele profetizou na minha vida. Né? É. Ainda não chegou não, mas eu tenho essa fé. É. Aí ele falou, uhum. ainda, vou, ainda vou te ver com cartãozinho, cartãozinho desse. preto eu falei, vai... Ele que faz essa mágica toda aí? <laughs> Ele falou: ah, tem que ter uma certa quantia em dólar, ah. quantia alta, pra você ter um desse. Eu ainda vou te ver com um desse. Eu não chegou, não, Fred, mas ainda tô. Já tô na esperança que um dia ela vai chegar. Não precisa ser aquilo tudo, não. Pô, pode ser um azul? Cinza! Não precisa ser um preto igual o seu, não. Um cinza! Tá bom, tá legal! É, o cara tirou o Black ali, mano. Aí, é. mais qual juntar. Tá, tá Porra, a resenha tá foda, mano. Que isso? Isso é puta puta merda, é um mundo cara. Multibol, cara. É, Fred no outback. Né? Porra! Eu levei, eu levei. É. Tu levou. Eu levei. Pô, isso Acho que é... nunca mais foi. Pô, costelinha nunca mais. Não, nunca mais. Costelinha Pô, ele só ia pra restaurante francês, porra, é... né? porque ele fala francês, né? É, bah, foi, tem Ele, isso, ele né? era covarde, gostava de impressionar, ele no francês. Pô, aí não é... tem como Pô, até os pratos... Ele é. francês, falava é. francês, é. aí o chefe receber ele falando francês, tudo francês. Pô. Os pratos em francês. Porra, não dá pra competir. <risos> <risos> não dava. Não dava, não dava. Barzinho, barzinho. Pô, era uma luta é. aí, tinha... Vamos parar tá de falar do né? Fred é. A gente Ué. ia na casa dele lá, tinha que esperar, né? É. Vamos O Fredão é foda, é. Todo mundo querendo. Pô, o imagina. O Dom. Foi um é. tempo bom, foi um tempo legal. Pô, tempo. Era, fera, né? era uma rapaziada assim bastante unida, não era só aquela coisa de, ali de dentro, né? Sim. E quando não, é mas... assim, é. Pô, nós tivemos agora, teve o lançamento do, de um livro. Né, falando da Epopeia, do Tri, né? Uhum. Do, do Fluminense. O tartazinho tá lá. Uhum. foi chamado lá. Claro, Legal. pô. Aí, então, hum, <laughs> bom, é lá, né? Participamos é. lá, teve, um, teve uma live lá também bacana, nos encontramos. Aí ele brincou, né? É. Contou que agora ele é. Né, evangélico e tal. O Fred. Né? É, é. agora pô, tá de boa. Muito, muito bacana, mas foi muito bom revê-lo, né? Porra. Ficamos lá conversando. E tem que ser, é, tem que se encontrar mais, sempre. É, pô, isso é muito é legal. Essa Outro essa também que, que virou evangélico, também eu, <laughs> sempre falando demais. É. Agora não, mais que fiquei... Mais maduro. Mais maduro, né? Então, <laughs> não, não, não sou assim, mas na época, mais novo... Pô, falava pra caramba, eu, pô, tinha jogado com o Fabinho, soldado, ele tinha acabado de jogar ele apareceu lá no clube. Que ele foi homenageado e Aham. tal, entregaram uma placa, uma camisa, aquelas coisas todas pra ele, né? Aí eu fui pra cima dele, né? Eu. E aí, aí, soldado! É. Lembra aquela vez que não sei o quê, que não sei o que lá. Pô. Ele já tinha. Convertido, eu não, sabia, eu não sabia, cara. Eu, eu, eu sou mestre uhum. nessas coisas. Aí ele foi falou: É, minha né, soldado, o mal dá uma força, né? O cara, mal dá uma força. Porra, A gente quebrou eu ali. Eu no... murchei na é. Eu fiquei todo sem graça saber sair assim, pedir desculpa. Não, agora ele tá, pô. É, teve lá no Uruguai, o, né? Entrou ele, o Marcelo Fera. Sim. Agora saiu do Flamengo, é. né? Mas a galera lá na arquibancada, fazer um trabalho lá, os caras ligados porra, ele, e tal. Ele, ele que tava ali, se controlando o maluco, meteu a mão na escotilha oh, do oh, fã. Isso, vazou, é, valeu, pera. É, valeu, é, valeu, é, valeu. segura, segura. Reta é final da resenha, tá, tá, eu ficaria aqui até mesmo três <laughs> da oh, manhã. Pô, é muita história, né? Na moral. <laughs> eu falei porra. pra caramba, antes hum. de começar, já tava. Mas vai marcar uma um off aqui, ó. Miguelzinho ah, é o responsável. Deixa eu vou pedir um emprego aqui, eu vou ficar aqui trabalhando <laughs> com vocês <laughs> também. Pizza a gente garante. É, então. <risos> <risos> tá bom, pô. Já valeu que a rapaziada é boa, né? Isso é, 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 é bom. É. Mas aí o que eu ia falar também, cara, é. Na reta final você jogou o Carlos Alberto no Boa Vista. Eu queria que você contasse essa história aí, do. Cal... Primeiro, cara, o, Carlos Alberto, Carlos, é o Alberto Carlos Alberto é um personagem, né, né cara? Exatamente. Assim, um personagem rico, né? é, é, rico, dele, ele <laughs> adora a resenha também, né? Cara, assim, e, e pra mim foi um orgulho muito grande. Você não jogou com ele no Flu? Porque eu não tive a oportunidade de jogar com ele no é. Flu e, e às vezes nós íamos fazer alguns jogos, assim, amistoso, né? Lá no profissional e ele ele estava lá e ele às vezes fazia alguns alguns jogos também de final de ano lá em Xerém. Hum. E ele foi o percussor, assim, um, um dois, né? Lógico. É o primeiro que bombou, É, que bombou assim. nele. Né? Subiu e é. foi logo vendido. Foi pro Porto, foi campeão. Então, assim, é. gol na final então, da cara, Champions né? Todo <laughs> mundo já começou a olhar é. diferente para Xeren, né? Entre outros também. Mas ele foi aquela grande, aquela grande referência. E eu sempre nutria muito, né? Conheci o Fernando, o irmão dele. É. Mas eu nunca tinha tido assim um contato muito com grande ele. com ele, assim né? E nem imaginei que fosse ser do dia a dia, né? De trabalho. Mas aí tive a oportunidade lá no Boa Vista hum. né, de trabalhar com o Carlos Alberto. Ele é, ele é 10, né, cara? É, né? Todo dia você, porra, Todo dia alguma coisa acontece. Cara. Se o Carlos um Alberto dia, tá lá, todo dia acontece. É um, um, um dia morto, dia normal, né? Não, não é, é um dia normal. É. Não é um dia. Sempre é um dia típico. É. Alguma coisa acontece, ele fala alguma coisa engraçada ou faz alguma coisa. Ah, pô, cara, e tinha alguns meninos que não estavam acostumados a lidar com... Lidar com ele, né? Uma Lidar personalidade. Uma personalidade via Carlos Alberto, mas não sabe quem é o, o ser, né? <laughs> Carlos Alberto. É, a pessoa. Então você tem que ir com ele. Vai devagar. Senão leva. Vai devagar. Que ele Como é que ele fala muita mesmo? tem uma personalidade, cara. Tome um buquê de rosa, <laughs> não é? Ele... Ele fala... <laughs> Como é que é? receba, essas, receba flores. essas flores, é, é. é. ele é, ele é, ele é um clássico. É. Né? ele é demais. Então às é. vezes aconteceu algumas coisas lá, pô, teve uma... ele, mas é o que eu falo, a mentalidade de vencedor, de cara que sempre competiu demais. Sim. É, teve nós, nós nós nos dividimos assim um grupo, né, porque estava disputando uma outra coisa, deu uma, uma certa importância. Então nós, trein, nós treinamos num, num grupo reduzido e nesse treino estava Tava eu, Carlos Alberto, o próprio Júlio César tinha acabado de, de, de parar, né? César, o César lateral, lateral, né? Lateral. Uhum. Tava já ali meio que na, na parte de comissão também. Inclusive, tava dando esse treino. E aí, nós estávamos treinando, tudo legal. A gente, graças a Deus, estava no mesmo time. Pô, então não tinha problema. Pô. Porque, pô, tudo ele fala, tudo ele, ele é foda. É, né? Então, pô, ele tava no mesmo time, tava tudo certo, aí, pô, treino, mas, pô, tem que ir tudo com ele a Vera também, cara. Quando uhum. ele tá lá, ele é o um leão, mano. Sim. É. E abre os braços, e dá tapa na cara. <laughs> e é. e joga puto, é. e reclama, é. e, e chega, e ele gosta, né, desse futebol. Quanto mais, né? Quanto é. mais é. Que contato com ele, é, E, e ele gosta disso, aquilo e os tudo aconteceu. Né? Pô, aí, bem que naquela competiçãozinha ali, ele pediu, falou, ó. Oh, tá tá empatado o Júlio César falou pô empatou né acabou era, era, era esses, esses quatro blocos aqui um time ganhou dois o outro time ganhou tá empatado e... não, não empatado não então bota outra. ele falou, pô não não pode senão vai fugir do trabalho já vai uma parte mais física pode É, machucar alguém machucar alguém então não sei o que então bota pênalti uhum. Tinha que definir o vencedor é, mano, Tinha que ter um vencedor cara Aí tá, vamos lá. Botou o pênalti, colocou o pênalti lá e tal. Só que o pênalti já não fazia mais parte do, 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 do ali do treino. E tal. Uhum. Aí ele foi lá, né? Pau! Dando a vida. Fez. <laughs> Aí, pô, fui lá, pum, bati, fiz. Aí ficamos assim, bebendo água, né? Junto e tal. Cara, um menino lá do nosso time lá, brincou, cavou. Garoto novo. Porra. Cavou, o goleiro pegou. Pô, eu sem querer, daquela de. de, de, de <laughs> falar demais. Aham. Uh -huh. Meu irmão, falei, porra, tá vendo aí, Carlinhos? Esses um moleques. <laughs> <laughs> Botou fogo nele. Meu irmão, Car... Mas ele já tava com isso, eu acho, entendeu? Ah, que ele, ele olhou e ele ficou, ele ficou puto. Mas precisava de uma. Cara, quando eu falei isso, mano. Aham. Uh -huh. Meu irmão. Quando eu olhei, ele tava igual um leão em cima Uma já do, do moleque, querendo matar o moleque com um olhão esbogalhado. <laughs> porra, seu moleque, é. tipo, desesperado com ele. E ele, porra, vou te matar, moleque. <laughs> tu tem que ser competitivo <laughs> e tal, não sei o quê. Bate isso sério. <laughs> Pô, ele ficou louco, e ninguém conseguia né dominar calma a Carlinha, ele, calma não seu <laughs> querendo matar o moleque, pô desesperado, uh -huh. aí tá conseguimos tirar o casa aberta, já foi pro vestiário falou ah, vai pro vestiário agora não filho fica aí até se for preciso e ele lá no vestiário esperando de, uh -huh. de maldade né cara e aí pô no final de tudo ele foi embora né uh -huh. e ele, tal foi embora falou, agora tu pode ir lá tomar tá banho e tal tranquilo aconteceu isso tudo até tá, tá aí tudo certo tá tudo uh -huh. legal mais tarde, o menino tava no quiosque, falou com o garoto, foi quando chegou no quiosque com a namoradinha, quem tá no quiosque? Puta, Carlos Alberto, ele levantou e falou, vem aqui. Caralho. Imagina a cabeça do mulher que ele falou, vai me matar agora na frente da minha namorada? Já aconteceu isso hoje cedo. Tu vai ficar aqui até a hora de eu ir embora. <laughs> Senta aí, tá na Senta aí também, fica quietinho. Senta aí, é. e ficou, então assim, mas aí ficou, <laughs> já brincou, já. Ah, já, já deu, então, deu as assim, horas. É uma pessoa, um, um cara ah. muito coração, um cara muito bom. Pode esquecer esse pô, cara aqui. Eu tive com ele, pô, na, na pré-temporada, é, pô. Pô, cara, eu vou dormir, não, não, não. Vai dormir, não. Olha aqui esse vídeo. Olha esse lance aqui. <laughs> Olha esse gol que eu fiz. Pô, eu passava a tarde toda querendo dormir, tinha que ficar vendo. Good Vídeo do Carlos Alberto. É, é. <laughs> Mas era, era, é, um muito, era muito bom. Era muito. muito <laughs> o Fernandão era Zagueiro. Muito agradável estar é, no dia a dia assim com ele. Pô, é, o cara é muito maravilhoso. O Fernandão Zagueiro também aqui também. É, é. E ele falou do Carlos Alberto, cara, que assim, no Vasco tinha crise com ele porque ele ficava lá no quarto e aí galera aí vamos dormir cara chega ele não não vamos ficar aqui vamos no... <laughs> ele pentelhava os caras é. dava merda assim. é. mas é aquele cara que agrega né porque como ele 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 é muito líder é, ele quer... é, é, é. Então, tá tudo muito pode ter quem for cara sim. se ele tiver ele vai é. centralizar. a liderança é, ele centraliza muito isso é. e isso isso acaba sendo bom sim né mas às vezes quando ele dá um de estrada... Pra segurar a corda, meio... né? O pessoal fica meio assustado é. quando ele... Teve um goleiro gordão, né, cara? Foi. foi. Você tava nesse, tava nesse jogo? F... <laughs> tava, mexeram com o homem. Boa vista redonda. É, é, é. É, pô, mexeram com o homem, né? Mexeram com ele, disseram que ele tava acima do peso, isso, aquilo. O cara ficou, ficou bravo. Com a fera. Mas não teve jeito, chegou lá dentro do campo, o Carlos Alberto mostrou que era... Porra, eu vi esse gol Carlos Alberto. hoje. O e fez o gol, né? É. E aí, para completar, ele ainda vai e mostra a barriga assim, né? <laughs> Todo mundo viu esse Tocou vídeo, gol né? Foi decisivo. E, cara, é. olha aí, ele continua continua com a mesma qualidade, né? É. é. Isso é incontestável. Reta final agora tá tá assim, o se eu vou te pedir o maior cara que você jogou assim, o um cara que te ou que se jogou a favor ou contra, O um cara que você olhava, esse é o Pica, meu irmão, o que esse cara faz é impossível, assim. Cara, devido a. O tudo. É. Devido a tudo, eu dou esse título pro Fred. Devido. Não somente. Parte o... técnica, né? É. Também, mas. Também, é. sem dúvida. É. tudo. Mas. Cara. É a capacidade de, dessa liderança. Dessa, desse posicionamento, desse. Uhum. É um cara. Eu, eu, não, eu não vi outro assim com. Centralizar tanto. É uma, é uma entidade. Por exemplo, sim. hoje o Fluminense tem uma entidade que é. chama-se Fred, Fred. Dentro do clube. E quando ele tá no, no, no jogo, por mais que às vezes alguns podem criticar que não, não, tá, não tá fazendo o que é. queria que, que ele fizesse. Só dele estar dentro de campo, há um peso, há um respeito dos é. adversários. Então, assim, o cara tem que ser muito acima Sim. quando isso acontece. Porque no futebol tem muito isso. É. Pouca gente já fala: não, não tem. Não tem até o outro o outro time conseguir vencer, né? Vamos dizer, um, um menor vencedor. Mas tem muito isso. Quando o jogador conversa, quando a gente é. sabe que, pô, Fulano tá lá do outro lado, cara. Nós vamos amanhã jogar contra, ah. contra ele. E ele, hum. ele é um cara foda. É. é difícil de pegar, olha. Não sei quem tá lá. Impõe medo, isso, né? Isso é. já nesse pré-jogo, isso, isso, isso conta. É uma vantagem. O cara, quando tem nome, uhum. já fez alguma coisa no futebol e ele tá lá, independente do momento que esteja. É. Tem, tem que ser. Aí é o que você falou, ele é um cara que, pra você, o caminho dele é esse, de ser presidente do Fluminense, você acha? Ah, não sei se é a pretensão. Que, se é o que ele quer. Ah. É. Mas ele tem tudo, né? Seria lindo, né? De ver, é, né? Imagina. É, seria, seria interessante. É. Não sei, né? Às vezes não, não, não acaba às vezes dando muito certo. Né? É. Igual tem, outros tem personagens que aí hoje, que a gente já viu isso. que são ídolos e aí é. acaba indo por às esse vezes caminho. Misturar a política É, a política, é. não sei. Não sei, mas acho que seria interessante seria é, ou não sei algum, algum cargo é. pesado. Acredito que ele é poderá. o Mário né? vai ser importante isso pro pro Fluminense, clube né, pro clube. Ele é. entende muito de Fluminense. É, ele participa de tudo. Ele, ele se envolveu muito. Né? Ele, ele tá ali dentro há muito tempo. Sabe cada palma, dele sabe do cada bagulho. palma, sabe como funciona. Ele é. conhece a torcida. Uhum. Ele sabe chamar, ele sabe acalmar. Quando é. ele fala é diferente Pena de outro ouvia, né? dando Sim. um depoimento, então assim. De outro status. Vai né? fazer muita falta. Com certeza. Quando ele, quando ele parar. O, é. o Mário Bittencourt fez uma renovação com ele, já trelando ao ano que vem, ao final do contrato, se for da vontade dele, já ingressar. Então um cargo, né? Num um, um cargo. Tipo é, diretivo, é. coordenador técnico, é. aquela coisa. É. O Mário é bem próximo dele, não é acredito. não, não... No... duvido de o Mário, em algum momento, apoiar o Fred como. Se for da vontade dele, É, de algum momento, é, é, é A vontade não... dele. É. É. A gente não sabe as pretensões dele. Mas é o. Um, é o um, é um, é um grande ídolo, né? Que, é. que todo mundo viu. Isso. Hoje. É isso nesse, essa nova geração. Tem lá pra nessa, falar, Rivelino, essa, sabe, Gerson é, e tal, mas, mas que a galera viu. Esse, esses, é. esses torcedores mais jovens, 80, né? No, é. no, Casal 20, não tiveram oportunidade é. né, de. É isso aí. E os últimos centroavantes do Fluminense morreram, né? É. O Ezio, o Austin, o Assis. O Assis, então era é. um personagem também. Teve é. lá em também um menino tá, maneiro, né? É. Eu tive a oportunidade de, de conhecê-lo, de conversar Como com você, ele. Como você jogou no Fluminense e no Atlético Cara, foi, foi algo. É. Pô, foi algo, assim, incrível, cara. Né? É. Que Deus o tenha. Isso Exatamente. aí, show de bola. E o. Pra terminar, assim, o jogador de hoje, cara. A gente tava falando de um cara aqui antes, não sei se é, é. esse. É um jogador <laughs> de hoje que te impressiona, assim. Porque o Fred. Ah, não, Fred de hoje? É, mas já tá. Tô dizendo o cara que ainda tem a estrada, aqui, né, enfim. Um jovem, vamos dizer. Uma, é, mais é, jovem, assim, que tem bastante é, carreira, tá, carreira. Tem um né? monte de cara, né? Por exemplo, tem o um Hulk, que a gente não. Né? É. Exemplo, um Hulk, que a gente tá vendo aí, mas. Já Atiliano tem, Brasil, já é não. Consolidado. Já, o Hulk fez já o Hulk, fez Hulk, gol hoje, não né, fez, de penas, fez de pênalti. Fez, né? Fez. O Miguelzinho fez um... falou que fez de pênalti. É. Ele é independente, né, do. Do, se ele fizesse ou não fizesse, ele continuaria sendo... É o craque do, do hockey, campeonato né? brasileiro. E ele veio e arrebentou. O Gabigol é um cara que... Ah, gosta. Não é. gosta. Mas vamos ser profissional? Você é profissional de futebol? Sou... Uhum. Então, respeita... Tem que respeitar Gabigol, ele, né? Personagem. É, é... E ele envolve uma série de coisas, é. né? Se... pô O Michael, que hoje tá fazendo assim... Um, vem vem de um momento que não não, não vinha tão bem uhum. e aí a gente torce né a gente que trabalha com futebol torce para esse eu torço por ele pra pois cacete, é, né? é um cara assim que eu torço muito né? porque pela história pela de história, vida história né? de vida um cara que não, não vinha bem né e muita crítica Super cara o cara sonho, conseguiu cara. dar um, dar um, uma, uma virada, uma, uma virada. Quando, é, quando o entra o mercado é <laughs> é, né? e, e, e tá aí hoje, graças a Deus, bem. É. Então a gente fica feliz né? com essas reviravoltas né? é. que, eu, que o futebol dá, que, que, que às vezes, Sim. com a oportunidade, né? Que o futebol nos dá, a gente pode viver isso aí. Com certeza ele vai contar isso, né? Certamente. Lá na né? frente, pô, não vinha bem e tal. E depois eu me tornei. É, é, é. Ele não, entra, o Maracanã eu... vem abaixo, é, Michel, é, pô, é O negócio é não acredita é é um show da galera. É, é. Não, o xodô aí é um figuraça, né? é. <laughs> Moleque puro, é, né? É, Tranquilo. É, é. Fala as coisas assim. Sim, sim. É, na pureza. A gente, né? gente no futebol também sente muita falta disso, né? É. é, tá tudo muito mecânico, né? Porque tá difícil, tem que tomar muito cuidado com o que vai que falar. Fala, tal. O que você disser isso depois internamente vai contra você. É. Então, quando você tem um cara desse, não tem como segurar. O Flamengo é, <laughs> tem é, é dois pum. Ele, é. ele e o Rodinei são duas figuras, é. meio que diferentes. Teve então, é aquela parada do ônibus, né? Que ele bota a cabeça, Pô, cabeça só fora do ônibus. aí cabeça... ah, ele faz umas coisas que. <laughs> e tudo que ele faz é engraçado, né? É, é, e agora nessa simples, época de né? meme, tal então tu abre o. Instagram, É, ontem é, e o bagulho é, ali. É, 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 caiu rindo uma mal, é, né? é. Parece um, <laughs> parece um bonequinho um choque. Boneca. Né? <laughs> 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 ainda foi e falou. Quando tá cara, esquece. É esquece. Um personagem, <laughs> assim. Personagem. É um cara que ninguém vai esquecer. É, Exatamente. Esse é um cara que ninguém vai esquecer. É. Marcante. Essas né? coisas tem, tem essas coisas mesmo do futebol de, de não esquecer. Quando é. eu subi pro profissional, o pessoal falou: pô, tá, tá. É, o tra... Aí foi e é. falou: pô, Tartar, tá, tá, pô, pô, não tá legal. O pessoal lá da imprensa falou assim: vamos fazer o seguinte. Seu nome é Vinícius. Vinícius. Vamos colocar Vinícius Tartar. E depois, quando a gente for, você. Tira o vai, A gente tira o Tartar e todo mundo vai saber que você é o Vinícius. O que, que eu ia falar? Tendo nada disso. É. Tudo bem. Aí o Edgar Pereira, que hoje a gente já uhum. trabalha na Seleção Brasileira de Base também, junto uhum. com o Branco, chegou para mim e tinha trabalhado com ele já na base durante todos os anos, né? Sou muito grato a ele também. Muito grato. Esse cara. Eu era atacante, ele me falou: não, você vai jogar de meia. Uhum. Sabe, me pegou assim e falou: você tira da cartola, me deu confiança, caminha, é esse aqui. Caminha é esse aqui. É. Aí ele chegou para mim e falou assim: Ó, eu tenho visto no jornal, né, saindo. É diferencial, é o, é o Tartar. É ninguém Ninguém é Tartar. É. É, é isso aí. Só você é A Tartar. A gente volta em campeonatos que você teve lá. Pô, teve lá não sei quem, não sei quem, não sei quem. Mas quando chega, quando a gente chega, o Fluminense chega lá, o nego pergunta: o tartar veio? É, é, é. Isso já. Na base. Na base, base né? É isso aí. Pô, o tartar tá aí? Então, assim, eles lembram por conta desse. Marca, opinião, porque né? só você que é. É, é, passou mas um tartar, era é, só ele. É, então, são coisas que, é. que ficam. E pra galera que não sabe, já falou disso várias vezes, mas foi na base com o tartaruga. É, né? a, pô, tartaruga tchum, ninja? É, pô, tinha um. Tinha um. <laughs> Até lembro o nome dele, vou até falar aqui pra dar essa moralzinha pra ele. <laughs> era o Mário. Ah. O nome dele era Mário, um lateral, era lateral esquerdo lá também. E aí eu cheguei, eu vim do, do, da peneira, aí ainda tava fazendo uhum. o teste ali, né? Aí os caras queriam zoar. Mas, pô, eu era sou cria de favela. Vim de graça. Pô, ele vai me zoar. É. pô Aí ele um, zoou, fiquei meio quieto. Depois comecei, né? Pô, você é esse, é, você é aquele. Mas eu né? começou a ir. Ah. Aí ele pilhou, né? Tipo, porra, ah. não. Aí ele, você é tartaruga. Uhum. Cabeça de tartaruga, não sei o que, é, de tartaruga. E depois os outros, tudo era tudo amigo Pegaram. dele. E aí ele tartaruga. me chama pelo nome, tartaruga. Pega aí, tartaruga. Aí, é, tartaruga. <laughs> e ficou. É. Agora... Como é que virou tartar, irmão? Não sabe. Não sei, acho que é essa, essa mania que a gente tem. De reduzir o né? É, é, é uma é, é, Agora, é, assim, é. aonde que... É. que foi, ninguém sabe. Não. Acho que demorava muito se falasse, assim, eu tartaruga. <laughs> demorava, né? tipo, pô, tartar tá, tarta tá, tá, é. tá. e, é. e daí foi, cara. É, o meu é langulango, irmão, então fica porra. tranquilo. <laughs> aí gente é. chama de langão, tá ligado? Aí é por Agora aí. no futebol tem mais Vinícius, assim, né? Tem Vinícius, é, tem mas Vina, até, né? Mas até o próprio Vinícius trocou de nome, né? Virou Vina. É, Vina. É, então deve ter alguma coisa aí, né? E o Vinícius viu? Júnior agora é o Vini Malbateza. Mabadeza. Mabadeza. É. É. O Vini E O Vinícius não gosta, né? mas o cara. Não, rige. eu gosto, mas não acho que ele é resistente. Resistente. Resistente, resistente. Não, mas, mas ele é. vai, vai se render porque... O que o ele tá fazendo o rabadeza? Não, Eu é. acho que ele é. vai ser, eu acho que ele não é. Sim. Entendeu? Eu já vejo já como. É, é. Já, já vejo é. como uma realidade. Excelente. Protagonista. Sim, ele tem sido e até tá comendo a bola e. Ele é, ele é incrível. Aí, tem tantos caras, né, cara? É. Pô, a gente teve agora na seleção o Rafinha, né? É, esse menino é do esse Rafinha, a gente bem sabia. O que do Ajax. Pô, o que, que o cara joga de bola? É muita coisa, muita força, né? Muita força, Está Tá muito bem servido essa posição, né? Esses novos extremos, é. né? É, o que precisa é isso: que, que o canta cobra dos caras serem de protagonistas né? é. lá fora. Chegar lá é mesmo. Exato. Entendeu? Pô, a gente tem. Tinha uns rapidinhos, né? Você falou antigamente, sim. Mas, Pô, tinha Bebeto, porra. O cara decidia, que pra Mudou cara. também a configuração. É, abdose, muito. Agora É, Mas tu tem o que... cara tem que tu decidir. Virou... O Neymar decide, Outro pô. Outro dia eu ouvi é, falar que é. o... Mais. <laughs> também, mas. Sim é o Neymar, né? Sim, é, sim. É... Neymar é incrível. É. Eu fico absurdo. brincando com o meu irmão, que eu falo que o Neymar, ele hoje tá uma espécie. De... Não sei, não sei se você lembra do filme que o Will Smith fazia um super-herói, um anti-herói, que era o Hancock. Lembra, pô? Sim. Ele era um super-herói todos os poderes, mas ele tava. Largou aquilo, então tava com a barba por fazer. É. O Neymar então, é um fase, talento né? absurdo. É. Eu já vi se olha foi... o Neymar. Se você quiser Neymar, tá meio o Hancock ali, já. Ele tá meio ah, largado. A minha pô. última copa é. Eu não Quero mais saber essa. É muita Adelf, cobrança, enfim. né? É. Mas é incrível, né? É. Cara, palmas fazer. para essa resenha sensacional. Pô, eu não tinha dúvidas que seria é. assim. Eu não tinha dúvida. Espetacular, porra. Uma das melhores aqui que a gente teve, cara. Mais raiz e tal. Foi solto. Foi, foi, foi. Foi muito bom. Tá, muito tá, obrigado espero que você tenha gostado, mano. Pô, fico agradecido aí, de verdade. Pra gente foi uma honra receber você A oportunidade Aqui não foi nenhuma entrevista nem nada. Você não foi é. um. Isso aqui realmente é um bate-papo é é entre aí. amigos, né? É pra isso dizer assim, então... Porém, eu repeti fora aí, só marcar com o Miguelzinho. Pô, agora... Agora esquece. <laughs> é. Mas, bom não levar o Miguel, né? Não, não. Miguel, é, Miguel, se não, não ele, ele dá uma quebrada, quebrada né? Ele dá uma quebrada, gente. O Miguel diz. é meio chato. <laughs> é. Meio complicado. Fala umas paradas quando abaixa o som, é foda. <laughs> Vai deixar o Miguel pra lá. <laughs> é. Boa Show, de bola, Show de bola, irmão. O que bom. precisar, quando quiser voltar, é, abertas Portas abertas, está casa é sua, beleza? Valeu tamo junto, irmão <laughs> é nóis tá aqui no Charla Podcast Betão, é nóis pica foi fera, né? Conseguimos mais uma vez, hein? É, Falamos de várias baixo histórias, dor, contamos várias pô, histórias, é. abrindo pra galera aí. E ó, vai voltar o Tartar aí. ó a galera fica ligada, daqui a pouquinho tem novidade. O Tartar voltando esse ano aí. De, né? Exatamente. Pô, 22. Eu tô aqui pensando, 22. 22. É. Aí ou no estadual, aí. ou é. os estaduais por aí, pô é, vai faltar o 22 é tem Tartar aí A galera vem aqui no Charles e <laughs> se reposiciona. É, tem isso, tem mano. Isso, é, né? Tem, eu hein? vi que o... Não sei se fechou, se só tá treinando, uh -huh. mas eu vi que o Dedê tá... Não, não, já tá, é, tá no volta redonda tá tá treinando, mas tá, tem proposta. Tem proposta. O Papo técnico, sacanagem. Já aí veio aqui. Tá agora Vamos tre... aí, pois, tá no é Tá me julgando o Sentou nessa cadeira aqui? aí, aí... Pô, Então tá tudo certo. É. é, aqui, né? Barroca <laughs> teve aqui. Pegou na época o Guarani. Muito bom. O mandou que... ele embora, nada a ver. Ele tava no boa, meio bom. da tabela. Boa. Boa. Roger da Cante Roger virando técnico. Assumiu lá Pum, em Minas. Primeiro emprego de técnico. Vai, vai, Trabalhei vai. com o Roger. Ô, oh, Roger, né? Fala Saudade, né, de... <laughs> Roger? Roberto Mineiro, <laughs> primeira divisão, mim. pô. Primeira divisão no Mineiro, pô. É, é mano. Muito Roger. legal. É, mas quem? Pô. Felipe Goleiro, Felipe já Goleiro fechou. Tá o né? Goleiro, É, é fechou pô, aqui no que no é dia seguinte. Que <laughs> bacana. Paredão, <laughs> Felipe Paredão. Mais quem tem mais gente, cara. galera não teve Mas, em mas fim. é isso. É o importante é, isso. é que vem aqui, a gente troca uma ideia sorte. legal, boa energia. E traz um, é. uma boa sorte pro futuro. Não é sei mais o que vale. Valeu, galera. esse foi mais um Charla Podcast, tamo junto. <laughs> Aquele abraço. É nóis. Vem aí, os cortes do ah, Tartar. Tá. Tem muita coisa aí. Valeu. É o quê? Já falei, mas falo de novo. De novo aí, Forneria original daqui, tá ó. Aqui, eu comeu meia pizza já. <risos> ah, <risos> Miguel me ajudou, irmão. Sai dessa aí. Eu ainda não comi um pedacinho, não, mas vou comer. Presunto de parma. mas pra experimentar, cara. E ali tem os sabores especiais, né? Chocolate e morango. Tá, tá, tá fazendo leite. Ganho, mim, comecei, irmão. Moranguinho agora? É. Na quinta dessa né? noite. Tá aqui na tela o QR Code. Apontou o celular, cai no delivery da forneria, pede a sua pizza. Ó, 10% de desconto botando o cupom Charla 10. Beleza? Tamo junto, galera. Aquele abraço. Valeu. Foi nós.